porque começa a fumar, né, cara? Eu já ficava tontão, cara. Aí eu falei, não, larga a mão de se grudar. Aí eu abandonei o grudão. Ah, tá, então vamos começar então. Não, estamos não, falando. Aí, dava zonzeira? Você é o. Oi? Dava zonzeira? Dava. Dava. Aí hoje fumo Marlboro vermelho, que tá louco. Cara. Não, eu variei, né? Eu ia lá, fumava Gudan, aí eu via a galera naqueando o Redman, eu comecei a naquear o Redman, passar mal, aí piorava tudo, né? É, Redman, tinha Lancaster na época. Eu nunca fumei Gudan, não. Mentira, foi acho que umas duas vezes, mas era mentira. Vamos começar então? O que você acha? Pode ser, Valdec? Tá tudo. Posso? Então a gente vai começar, podemos? Podemos. Tá bom aqui o microfone? Hoje, então quem vai conduzir o podcast são vocês. Então vocês só vão falando o que a gente tem que fazer. Como sempre, né? A gente começa. É o mínimo que a gente imagina de um ator de Hollywood, né, cara? Quem? O George Clooney. Pantaneiro? É, nosso George. Você falou que você ia cortar o cabelo hoje, eu não consegui, cara. Por quê, cara? Bruninho, assim, ó. Segunda-feira. Cara que você chegou aqui. É. Fala, cara. Eu cheguei 6h35. E mesmo assim, você também já. Eu falei, vou dar atrasadinha de 10 minutos. Aí ele atrasou pra meia hora depois ainda, o Bruninho. Aí foi 6h30. Então, aí pra eu ficar já mais. Já sabia que você ia chegar 6h40. Pra te deixar confortável. Mas assim, cara, horário de pico, ainda mais aqui no centro, você sabe como que é. Uma filha e um filho, né? Não é, véio, meus filhotes aí, um beijo pro Lucas e pra Manuela. E amo você de paixão. São três filhos. A Santa Festa. De verdade. A Santa Festa. E é o que vai dar trabalho? Cara, é o que mais dá trabalho. Isso aí é o que mais dá trabalho. É, a Débora falou que não é bem assim. A briga é boa. Ah, mas não é que é assim, né, Bruninho e Marcinho? É que a conveniência é mais velha, né? Aí já dá uma... E ali a gente vive o problema de várias pessoas. A gente não vive só o nosso, né? Então, assim, a partir do momento que você tem colaborador, então você muda totalmente o foco. Então, assim, cara, quando você tem funcionário, você vive o problema do funcionário também. Não tem... E aí você tá falando do atraso também... Cara, não, velho, não, assim, você vai ficar bravo comigo. É que, assim, hoje pra mim é um dos. Você não vai dar. Não, hoje pra mim é um dos dias mais corridos que tem do dia. Porque, assim, cara. Da semana. Da semana, é. Porque, assim, é o dia que eu faço recolha, é o dia que tá tudo meu material na rua. E, assim, esse final de semana, cara, teve um evento violento. Lá no Burger, você tava lá, não é? Cara, a gente tava lá presente naquele evento. Não, e, assim, Rodrigo, cara. A Bela Búfala vai fechar com ele agora. A gente vende lá a linguiça Bela Búfala. É, não, e agora ele. Hoje ele pediu indicação, falou. Não, não, assim, não é Bela Búfala. É a. É um de búfala não, agora. Não, é a linguiça de búfala. Não vai falar concorrência aqui, mano. A gente já patrocinou. Mas aí que tá. Aí que tá. Não, mas aí que tá o negócio, Marcílio. A gente. Não conversa pra ele, não. É, ontem mesmo eu fui no. Eu tiro ele daqui a pouco. Ontem mesmo eu fui no evento do hambúrguer, que eu fui na sexta. A gente foi na sexta e no domingo, né? Que a gente foi lá pra levar a gurizada e comer hambúrguer. E tinha o pessoal da Bela Búfala junto com esse pessoal da linguiça que eu já vendo. Não sei se tem alguma coisa a ver. Não, entendeu? Eu acho que não tem. Mas é um cria. Mas a Beto Moraes que tá. Mas você sabe que eu falei pra eu você entendi, também você, da. Não tem a mínima ideia do que tá acontecendo. Mas então, mas... Não, tem um produtor tipo assim, que ele começou a criar. Que é o Eric, não sabe o que vem, é porque... sabe o que compra. E qual era o assunto mesmo? Mas é um fornecedor e a gente novo tá que eu tenho. De filho, tá espetacular o começo. Mas esse é um fornecedor novo que eu tenho, igual o Poró. Você conhece Poró? Poró Food? Então, é um fornecedor novo que eu tenho lá. Nossa, você cara. Sabe que Food é de fudido. Débora, e assim, aquele dadinho fora do comum, o dadinho de tapioca do Food, tá louco. É nós, meu maior cliente, ó. Vamos começar o Matula direito, velho? Vamos. Sejam bem-vindos. Obrigado. Ao Matula. Obrigada. É um prazerzaço ter vocês aqui com a gente. A gente fala de vocês todo o podcast, algumas vezes citando o filho de vocês mais velho, falando um pouquinho do trabalho de vocês lá, às vezes citando vocês pessoalmente, né? Esses dias, inclusive, vou até iniciar falando isso, que eu fiz uma... Você falou, Bruno, experimenta essa cerveja aqui, que era... Que cerveja que era mesmo? Era Império. Que era uma edição? Mas era Império de Alumínio, né? Isso. Uma edição especial. Prova ela e tal, e daí eu ia fazer uma postagem lá sobre a cerveja, acabei falando mais de vocês do que da cerveja, e falei de verdade porque eu penso isso, né, cara? A importância que tem ter um modelo de gestão presente, é impressionante o quanto que todo mundo é muito bem atendido lá, o quanto que o carinho de vocês, e isso só dita o sucesso. Então, assim, a gente tá falando de uma empresa, então, o Eric e a Débora de Santa Festa, quantos anos de estrada? Vai fazer 12. 12? 12 é um filhaço. Eu ia falar 13, né? Porque ela sempre fala, você sempre aumenta um ano. Mas é 13. É que assim, na minha cabeça já tava um ano antes. Depois... Eu aumento também, porque ele vai aumentando. Chega uma hora e aí eu esqueço. Mas assim, ó, 2011 foi o ano de inauguração, então... Ah, mas peraí, mas tem um planejamento antes aí, né? Não, tem, mas... Ou não teve? Teve sim. Teve. Ele fez até Sebrae. Marcílio, ele foi eu fiz Sebrae, até aquele plano de negócio, Sebrae. Que eu, gestação, eu, né? Eu, na verdade, abri a Santa Festa com um sócio.
Quando eu abri a Santa Festa, eu abri com o Henrique, o Tecó. Um abraço pro Tecó. Que se não fosse Tecó. Henrique Tecó. É, aí a gente pegou a gente estudou junto, né? Ensino médio, a gente acabou estudando junto e veio essa ideia da conveniência. Quando veio a ideia da conveniência, porque, aí a gente até fala, por que Santa Festa? Porque, na verdade, era para ser lá na Santa Bárbara. Era para ser na Santa Bárbara, ali no bairro. Que a gente tinha visto no terreno. Vocês já se conheciam? Já se conheciam. Já tinha a Manuela, já. Já tinha a gente. Pô, a gente já tá com quantos anos? 18 anos junto, eu e a Débora. Então, assim... Cara, não encosta. É, a gente tá 18 anos junto. Então, assim, cara, quando começou a conveniência, a Débora nem trabalhava comigo na Santa Festa. Você lembra do Peixe Urbano? Lembro. Então, a Débora era vendedora do Peixe Urbano. Foi na época da faculdade, não foi, Débora? Não, ela já era formada, já. Não, Débora. Quando eu formei, a gente foi abrir um bar na Praia do Rosa, em Santa Catarina, e ficamos por lá. Também trabalhou no Peixe Urbano. A gente montou um bar na Praia do Rosa. Meteu louco, velho. Já, metemos louco. Aí a gente ficou a temporada lá. Rolou, temporada. Não rolou. Não. Assim, a gente sente muita falta, né, da nossa referência aqui, das pessoas que você já conhece. Porque aqui você é o filho do fulano, o irmão do ciclano, né? Você chega numa cidade que é turística, com poucos habitantes, muito estrangeiro lá. Então, assim, não é muito legal, assim, e, querendo ou não, a base de network é fundamental para você iniciar um projeto, né? E eu tô falando não necessariamente de amigos. Uhum. Porque conhecidos que sejam, né? Sabe quem que é, você tem um vínculo importantíssimo. Nem financeiro isso, né? Rolou? Não, aí a gente, assim... Na verdade, a gente tinha feito um planejamento que seria só pela temporada, né? Pra gente ver se a gente ia se adaptar, se ia gostar. Assim, o clima lá é super frio, né? Praia você nem vai, você vai só pra ficar olhando. Então, a gente acabou realmente falando, não, ó, vai acabar o tempo do nosso contrato, né? A gente vai voltar pra Campo Grande. O que vocês faziam? E a Praia do Rosa... Tipo, um bar, ela, o que, ela... que era de cardápio lá? Porção de barzinho. Bolinho de bacalhau... Ah, eu nem lembro agora de batata cabeça. Frita. Batata um frita, essas coisinhas. Mas assim, era mais fritura mesmo. E assim, frio, o foco nem era tanto as porções. Era mais porque assim, a gente fazia show. Tinha show do Edu Ribeiro, show do Chimarrutes, Planta e Raiz. Eu trouxe o nome do meu bar era Babilônia. Tanto é que o Babilônia eu trouxe ele pra Campo Grande. Eu não sei se você lembra. Certo, velho. Por isso que a próxima foi ali. Santa Festa. Deu um equilibrado. Entendeu? Ali, teve uma época que eu montei o Babilônia aqui em Campo Grande, que era ali do lado do 21. Que a gente trouxe. Onde é a BMW hoje, ali foi o Babilônia. Você lembra que era o Mazé antigamente ali? Eu não lembro, que era muito cliente desses bares de Babilônia, então... Então, assim, aí eu peguei... Esqueci muita coisa, meu amigo. Aí um amigo meu, que hoje é advogado, o Pedro Vale, falou, Eric, vamos montar esse bar seu aqui em Campo Grande. Eu falei, você tá doido, Pedro? Pá, tomei no zóio lá, eu não vou fazer isso aqui. Daí ele falou assim, não, cara, vamos que dá certo, porque eu tinha Campo tudo Grande do bar. Vai dar certo. Aí assim, tomamos outro tarracado, entendeu? Não era... Eu falei, chega disso aí, não dá mais Quanto certo. Quanto tempo o Babilônia daqui? Aqui durou 6 meses, né, velho? O contrato do ponto era de 8 meses também. O contrato nosso era curto. Não conta nem de cumprir o contrato. Deu 6 meses. Não, a gente teve que... A gente ficou o tempo do contrato, mas teve que construir e depois destruir, porque, assim, o dono do imóvel, né, já queria o imóvel de volta quando a gente pegou do Mazé. Então, o Mazé falou assim, olha, eu vou alugar para vocês só o tempo que falta. Vocês não, né? Eu nem tava no meio. Era, né? Eu e o Pedro. Aí eu colocava a Débora no meio, que eu falava, só que eu hoje você trabalhando lá, não deu, né? Não deu certo, você não tem nada a ver com isso. Né? Não, eu trabalhava lá, né? Eu falava, você fica no caixa hoje. Esse hoje dele era sempre. É. E você arruma mais duas pra ele ficar ficava também. No camarote tomando. E eu no caixa. Mas essa é a parte fundamental. A parte comercial. Pra dar certo, né? Mas assim, desse tipo de evento, aí a gente viu que assim, não era o que ia rolar mesmo, entendeu? Tanto é que até a gente tem amigo hoje que faz esse tipo de evento até hoje. Pô, até parabenizo a galera, que esse dia teve um show do Armandinho aí, os caras arregaçaram, levaram gente pra caramba. Então, assim, só que é um público que, assim, como que eu vou te dizer, cara? É diferente do sertanejo, né? O sertanejo, ele consome muito. Ele consome muito, ele curte até mais tarde, né? Enfim, e o público ali do reggae não tinha muito esses hábitos. E aí choravam pra pagar o ingresso. As pessoas que eram fã do Babilônia vai ficar bravo. Eu tenho pessoas que eram fã do Babilônia, que até hoje fala, Eric, por que você... Os caras abriram um bar pra duro. A gente abriu um bar pra nós, né? Tem uma
vez. Ele gostava muito sim, desse. Teve uma vez que ritmo. A gente fez o show do Ventania, aqui, cara. Aqui tinha o. Que era ali na. O Zina já tinha fechado. O Zina tinha fechado? É, o Zina já tinha. Tinha o Barfly, né? Tinha um Barfly lá embaixo. Tanto que, na verdade, a gente não começou trazendo direto o bar, né? A gente já fazia... Quando a gente voltou da praia, a gente fazia evento. Você ia falar sobre isso. É que eu tinha alguns shows já que eu tinha fechado lá e acabei trazendo pra cá. Que nem o Mascavo. Eu trouxe o Mascavo, na época era o Toca, que hoje é Rota, né? Ali na frente da Uniderp. Cara, eu fiz o Mascavo. O Babilônia ia inaugurar no sábado. Naquela época tava no auge, não, né, tá. E assim, o Babilônia ia inaugurar no sábado. E eu já tava com o show do Mascavo... Certo, aqui em Campo Grande, na sexta-feira, e eu já tinha fechado lá no Toca pra ser o evento do Mascavo. Cara, deu uma chuva, mas deu um tempo ruim, sabe? Fudeu com tudo. Aí eu peguei e falei, putz. E no sábado, eu tinha um show do Mascavo na sexta, e no sábado eu tinha um show do Planta e Raiz, que era a inauguração do Babilônia, em lugares diferentes. Você que trouxe o Planta e Raiz também? Eu também. E na época o Pedro, né? O Pedro Vale. E assim, cara, a gente trouxe, a gente pegou, e assim, a gente trazia um show nacional por semana. E assim, a gente trouxe o Planta e Raiz numa semana, na outra semana foi o Chimarrutes. Era a cada 15 dias. Era dois por mês. E o Vinil Moraes? O Vinil é meu parceiro. O Vinil é meu parceiraço. Vinil, cara. E eu fiquei mó feliz o dia que você falou, sabe com quem que eu vivia tomando uma aqui na frente? Com quem? Com o Vinil. Eu falei, pô, e o Vinil é meu parceiro. Assim, eu já tive banda. Ali perto, daí direto. Onde você tá, Bruninho? Para aqui na Santa Festa. Teve uma época que o Vinil a gente fazia sempre lá no Zina, a gente tocava. Eu tinha uma banda, né? De uma banda de reggae. Mentira, sério. Eu tinha uma banda de reggae. Cada vez mais massa. Eu tive uma banda de reggae. Eu tive uma banda de reggae. Ele de reggae. Eu tô imaginando esse homem de dread branco, tá ligado? Cara, isso eu não. Dread branco ainda não tinha. Cara, e se eu falar pra você que quando eu tinha um bar na praia. Fez o dread? Não. Meu cozinheiro. Cara, meu cozinheiro era. Ele tinha um dread, velho. Enorme, assim, cara. Chamava eu comprava a touca pra ele, bicho. O trem não entrava, sabe? Eu falei, cara, o que eu compro esse cara, bicho? Sabe? E você chegava lá, tava lá. Você olhava, ele mandava ver na cozinha. O que eu compro pra esse cara? Mas assim, cara... E ele era tecladista da minha banda. Porque eu conseguia arrastar uns loucos, tá ligado? E você falando do Vinil... Aí um dia eu tô em casa... Manda um abraço pro Vinil aí. Não, né? Vinil Moraes... Parceiraço. Toca um reggae do caralho. Não, e assim, um puta de um compositor, entendeu? Um dos maiores produtores que eu conheço. É um cara que... Assim, agora ele tá indo pro samba, né? Mas ele sempre foi do samba. Tanto que a pegada dele sempre foi essa. Ele, naquela época do auge do reggae aqui, ele já compunha muito nessa linha. E o Vinil hoje, inclusive, é meu advogado. Ele que toma conta do Poró. A gente até esquece que ele é advogado às vezes, mas é verdade, né? Dos bons, tá ligado? Dos bons. Ele que toma conta, inclusive, a gente tem alguns processos aí em relação a nome, a especialidade dele é essa, né? Então, assim... Além de um grande amigo, um cara que, você deve saber disso, né? Que a gente passa horas conversando, porque ele tem uma capacidade de... Ele é de violento. Ele mente e como como a gente falou, aí um dia na praia, eu tava morando na praia, quem para na minha casa? Porque eu morava num condomínio e assim... Zig Marley. Chega na minha casa buzinando, Vinil. Eu falei, o que o Vinil tá fazendo aqui no Rosa, cara? Eu não acredito, cara, vim aqui pro Rosa e ele o Campo Grande vem é de lá. Mundo. O Vinil, cara, e ele conhece Santa Catarina inteiro, cara. Ele pegou a banda e foi com a van. Ele pegou a... E eles iam andando e tocando. Ah, então eu vou falar, já que a gente tá numa Tula e a gente descambou aqui uma conversa máxima, vou aproveitar então, a gente juntou duas coisas aí, quando a gente tava falando do Vinil. Tem que chamar o Vinil aquele... Não, mas eu vou te explicar o porquê. Inclusive, onde que tá o gancho para chamar o Vinil. Você lembra a última vez que eu encontrei o Vinil lá na Santa Festa? Uhum. Você lembra do que a gente tava conversando ou não? Eu acho que ele tava pedindo receita de alguma coisa. Não, sei, não é? Ele pediu referências, ele tá montando uma padaria italiana, numa pegada... E ele falou, Bruno, dá uma segurada aí, mas pediu alguns fornecedores. Ele tá montando uma padoca italiana espetacular. Vão produzir os pães lá e vão fazer uma pegada ali de almoço. Só de pão ou não? Não, deu uma pegada de almoço bem não, bom gosto ele tem, bem, né, interior, cara? Interior da Itália, cara, legal demais. Daí vamos, quando ele inaugurar, queremos você aqui, Vinil, junto com a gente, meu irmão. E agora já deu de foto do Vinil. Mas é banda de reggae, tô preocupado. Então, cara, preocupado. Agora eu vou falar de outras pessoas, cara, que assim, teve gente que tocou comigo, que hoje tá... Você sabe quem que era o batera da minha banda? Bolha. O Chicão Castro. Chicão Castro? O Bolha era a batera da West Central, na época que eu tocava.
Que quem era o que tocava na banda do Bolha era o Donha, e a gente não tem o André que ele toca ainda, né? E o Juliano. A gente não chegou nessa parte. Cara, você toca, falar, toca, mano. Então, assim, eu comecei tocando piano com 4 anos de idade, cara. Eu fiz aula de piano, meu pai era encantado por piano, meu afinado pai Ivan. E assim, eu comecei a fazer aula de piano desde os 4 anos de idade, terminei, parei de fazer aula de piano com 14, 15 anos de idade, porque eu... E foi pro triângulo. Cara, não, aí eu toquei... Ele é a banda inteira, ele toca tudo. Aí eu toco violão, toco baixo, bateria, eu toco... Então peraí, a gente já sabe assim, que é a piano, nós estamos preparando... E na minha banda, Matula, na minha banda eu era o vocalista... Capítulo 50 do Matula, você vai tocar então, você e o Chicão... Minha banda era... O nome da minha banda era... Ué, tá, já fizemos uma banda aqui, velho. O nome da minha banda era Boca de Lobo. A gente tocava toda sexta-feira no 21, que era o S Central e Boca de Lobo. Então isso daí a gente ficou durante, eu acho que uns 2 anos tocando direto lá, toda sexta-feira. E o sábado a gente fazia usina. Então assim, porque a gente ainda... Você lembra da Sexta das Mulheres, né? Porque tinha usina. A nossa sexta no 21 batia de frente com a Sexta das Mulheres no usina. Então assim, era uma época da balada, violentíssima. Peraí, que vocês acompanham o Matula ou não? Eu sou... Então nós temos algumas regras do Matula, não temos? De iniciação, quando a gente começa, não? Qual que é? Tomar mão? Hoje qualquer, o Bruno... Não, são duas hoje. Duas. O Bruno vai começar com uma homenagem pro Valdec. Isso. Uma pegada mais... Tipo, você vai mandar o cantar. Você vai mandar o cantar. 70, e aí você vai cantar reggae. E o que você vai cantar é reggae. Porque normalmente a gente deixa o convidado escolher. Você fala, velho, canta o que você quiser. Então, eu vou começar hoje com uma homenagem ao Valdec. Pode? Mama. É a música do Valdec. Como é que é? De novo. Mama. Ele não vai nada. Só que eu vou falar. Você corta todas essas partes que vocês cantam, né? Porque eu nunca vejo vocês cantar. Mas ninguém canta. Não. Então, por isso mesmo. Não, a gente teve uns 3 porque eu assisto o podcast. O Marcelo, ele imitou... É a batida do... Porque ele falou que põe bossa nova, mas é só a batida. Ele ficou... Ele falou assim... Isso era bossa nova. Eu falei, mano, isso é aquelas músicas de circo que o pessoal fica... Fazendo malabares. Então não é, não contou, só que ele não cantou mais. Agora você vai ser o primeiro, cara. Agora, por favor, Valdec. Nós precisamos de mais câmeras pro cara, fumaça, precisa de fumaça. A patroa falou, ele é a banda inteira, não falou? Foi essa frase. É verdade. Ele é a banda, inteira, inclusive é o vocal. Vamos lá, hoje, pela primeira vez, depois de 40 capítulos, de fato, a gente tem um músico aqui, né, velho? Eu vou cantar um trechinho de uma música, que tem vários amigos que quando me vê, cantam essa música, porque eu comecei muito meu show com essa música. Que é a música do Planta e Raiz, que é... Com certeza você já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Com certeza, meu amor, você já se banhou na queda de uma cachoeira... Deixa eu continuar. Fazer a segundinha. Sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. É isso. E pra você ver como que minha banda era, cara, assim, ó, eu não era uma banda só de reggae, minha banda era uma banda de pop rock. Não para, velho. Ele fez uma introdução. Cantou e vai fazer um. Aí você imagina, véio, que quem era meu batera era o Chicão. Eu tava aqui e ele tava. Oi, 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 você, entendeu? Uhum. Cara, eu tinha um. Você pira, não, porra, você tá louco. Que massa, cara. Fora de base. Você junta, hoje, turma? Cara, não, porque eu não tenho mais tempo, Marcílio. Gurizada vira mas e mexe. Não, assim, cara, se eu te falar que eu já tô cru até no violão, eu toco. Não, mas não é isso, tá na hora, você tem que segurar, cara. Sim, eu sei, Marcílio, mas, meus irmão... Vocês precisam. Irmão. Você precisa. Eu sei, mas terapia. Assim... Meu Deus, você não vai dar pra te falar, cara. Porque eu tô num momento assim, cara, tem que... Não, mas é você. É porque essa loucura é você, cara. Minha obrigação é alertar. Com climão. Do nada, foi bom. A gente tava aqui, ó. Como você... Minha vibe lá. Mano, você precisa parar. É, segura. Ué. Não, velho. Não tem que segurar, desculpa, não, cara. Novo momento. É, beleza. É. Vamos esperar? Vamos esperar? Eu e você? Eu só ficar baixo. Mas astral, isso que, caralho, o Marcílio fala pra mim, cara, eu penso nisso, a Débora também, a gente vira e mexe, a gente fala, porque a gente trabalha junto o tempo inteiro. E tem gente que fala, não dá certo trabalhar com mulher. Cara, eu trabalho com a minha esposa já faz muitos anos. Briga dentro do serviço? Briga. Você briga fora do serviço? Briga. Você leva o serviço pra casa? Leva. Entendeu? Não tem boca, velho. Não tem conversa. Quando a gente tem BO, filho, a gente fica em casa tentando desvendar como que a gente vai fazer pra resolver aquele BO. Então assim, cara, é foda. O ramo que eu trabalho é diferente do que normalmente às vezes vocês
que eu que assisto muito podcast de vocês, às vezes eu vejo muita pessoa tentando esconder as coisas. Mas, cara, mão de obra, cara. Mão de obra em Campo Grande, irmão. Marcílio, você que abriu 1000 restaurantes aí. 1003. O cara que fala pra mim que, na boa... Cara, eu... Que nem você vê, você já viu eu lá das 7 horas da manhã até meia-noite, num dia só. Cara, tem dia que eu tenho que bater mas um dia cedo, outro dia... que eu vi um dia 7 e outro meia-noite. Não, então... Mas, não vai falar que eu tô na sua conveniência cedo, não, mas... meia-noite. Não é, mas é que você foi numa hora na minha loja e você foi, tipo, verdade, no final da tarde você chegou, pô, você tá aqui de novo. Verdade, eu falei, Bruninho, eu tô aqui, cara, eu tenho que estar aqui. É que então, eu quero deixar claro as coisas pro meu público. Então, assim, né, cara, é complicado, é, assim, essa no meu ramo sempre foi muito difícil mão de obra. É, eu falo todo assim, ramo, então, eu vou falar no meu porque é o que eu sei, né? Então, assim, pra mim foi sempre muito difícil isso aí. A gente já pecou muitas vezes com o cliente por conta da mão de obra que não fez o serviço certo. Que não... Porque assim, não adianta a gente falar que a gente é perfeito, né, Bruninho? Marcílio, você sabe também que as coisas não... Às vezes você fala, vou entregar sempre 100%. Cara, você não entrega sempre 100%. Ainda mais eu que trabalho, eu falo muito assim, eu não vejo... Vocês já tiveram mais lojas, né? Já chegamos a ter 3 lojas. Isso, e uma das coisas... Influenciona foi, a decisão. Foi a condução mesmo e o processo que é natural, né? A gente teve com o Marcelo da Cards.com e ele falou isso, né? Ele falou assim, cara, tem uma hora que você precisa se enxergar também, que vai muito do que o Marcelo falou. Falou, cara, não adianta, você tem sonhos, você quer ser gigante, você quer ter 10, quer ter 12. Às vezes massageia o ego, às vezes é algo realmente da pessoa, mas chega uma hora que você olha assim e fala, cara, será que é isso mesmo? No caso de vocês, foi isso? Tem a ver com isso de entregar, de trabalho, de mão de obra e tal? Ou foi o curso normal mesmo, não ter mais 3, 4 lojas? Eu acho que influenciou muito isso, muito mesmo, assim, porque... Quando o nosso. A gente já tinha as 3 lojas, a gente tinha uma estrutura para ter as 3 lojas, tinha as pessoas responsáveis. Eu, quando a gente começou, a minha maior dificuldade era confiar nas pessoas. E eu queria entender como que os grandes empresários faziam isso, né? Como que eles conseguiam confiar. E aí, lógico, isso acaba sendo um processo natural. Você vai elegendo um, que daqui a pouco vai puxando um outro, e aí daqui a pouco você tem 3, só que aí a gente tinha 3 lojas, aí você põe um bom aqui, outro bom ali, vai esparramando para tentar ter um bom em cada lugar. Vai preenchendo um buraco, vai tirando. Você vai tirando o foco, né? Você vai perdendo o foco. É, você vai tentando encaixar as peças. Eu tô perguntando isso porque eu vejo muito isso e vou bater de novo nessa tecla que vocês são muito presentes como empresários, né? Vocês estão lá. Quem tá à frente lá do atendimento, e eu vejo isso porque é legal você enxergar que é perfil mesmo, né? Uhum. Porque vai passar. Vocês estão reclamando de mão de obra, né? Que é um fato, né? Mas você tá o tempo inteiro ali, né? Chegou alguém ali, você vai pra frente. Mas que tá acontecendo alguma coisa? Precisa de alguma coisa? Enquanto, inclusive, tem funcionário meio avoado, você tá lá. É muito complicado você ter esse perfil e conduzir, porque o que vai entrar é processo, né, Débora? Pra os grandes, eles têm processos, né? Só que daí é uma trabalheira gigante, é um investimento grande para você ter controle sobre isso, porque imagina que pra você ter 3, 4 lojas dessas, você precisa ter câmera em tudo, você precisa ter pessoas cuidando. Um sistema afinado. Um sistema afinado para não ter prejuízo. Então, assim, é muita coisa, e daí é um perfil talvez de desapego um pouco também, né? A gente passava de manhã, a gente ficava numa loja, na hora do almoço, em outra loja, e à tarde na outra, para ainda assim ter um tempinho, às vezes, à noite, para ficar um pouquinho com os filhos. E assim, tentava apertar nessa rotina pra dar conta das 3. Mas se deu dor de barriga num gerente, eu tenho que estar lá, já não posso mais. Mas na linha do tempo isso, cara? Na linha do tempo de 2011, vocês falaram, né? Uhum. Que foi a primeira. Como começou? Abril, né? Como que foi? Vocês abriram depois de quanto tempo? Assim, Bruninho, os meus amigos me ajudaram muito no começo. Porque quando eu abri uma portinha. Você sabe onde é Café Beltrão hoje? Sim. Karina, porra, demais, assim, tá ali no bairro, né? E assim, eu abri, era uma portinha. E eu falei, puta, cara, com essa portinha aqui, pensando nas pessoas que já estavam abertas, eu falei, cara, beleza. E vou até explicar pra explicar como que a Débora entrou nessa parada, porque assim, eu com aquela portinha, eu já tinha um faturamentinho legal e meus amigos, na época, aquela esquenta da Valley, sabe? Esquenta da Valley. Cara, meus chegados ligavam pra todo mundo, ó, pá, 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 bora pra cá, vem pra cá, cai pra cá. Os caras queriam fazer espetinho, cara, eu tinha aquelas churrasqueiras. Deixa, mano, deixa fazer espetinho. Eu largava, vai, faz aí, bicho. A única coisa que eu brigava era quando eu derrubava as coisas que eu tinha que ficar passando pano. Na loja, eu ficava, porra, filha da mãe, ô, caramba. E é tudo amigo, você xinga mesmo. Aí, beleza. E os amigos, cara, começaram a coalhar lá na frente. E eu falava, putz, cara, mas não é isso que eu quero pra mim.
entendeu? Não é o público, eu não quero essa isso galera. Isso tem uma data de validade. Não, é, né? Mas assim, foi eles que no começo, assim, levava a galera pra conhecer a Santa Festa. Aí o que aconteceu? Aí apareceu um imóvel de esquina ali na Amazonas, pra alugar, e a Débora tava vendo feira de franquia com o pai dela, que ela ia montar alguma franquia de alguma coisa. Ela queria alguma coisa no ramo alimentício, tá? Montar no shopping e tal. E, cara, eu com aquilo na cabeça, e eu falei, pô, Débora. E tanto é que no dia que eu vi esse imóvel, você tava em São Paulo na feira de franquia com seu pai, né? Aí eu já, porra, cara, eu e meu sócio. Feira, né? E eu já querendo. Violenta. Porra, eu falando pro. Eu e meu sócio, assim, a gente nunca se desentendeu nem nada. Mas o que acontece? Pra ele era longe, não sei mesmo? O Henrique, Tecó. Tecó. Aí eu. Porra, gente, eu falei, Henrique, você quer vender sua parte? Ah, mas. Porque a Santa Festa tava indo bem. Aí ele deu uma travada, né, cara? Não, isso tem que falar, pô. Aí não eu falei, dá pros dois. Eu falei, cara, é isso, é aquilo e tal. E assim, ele tinha acabado de engravidar a esposa dele, cara. Sabe? Aquele cara, tipo, ele não podia mais dar aporte pra empresa. E eu precisava. A empresa precisava de aporte pra continuar crescendo. Senão ela não. Senão ela ia parar ali e a gente ia ficar ali. Aí eu cheguei pra minha esposa e falei, larga a mão desse negócio, cara. Em vez de você montar a franquia, vamos comprar a parte do sócio e você entra e vai ser nós dois donos desse negócio aqui. A gente vai falar do peixe urbano agora? Não? Mas pode falar, porque o peixe urbano. Na linha do tempo ele ela tava no peixe urbano. Ah, tá. Então nesse tempo. Um pouquinho. Você tava no peixe eu urbano. Tava. Eles só que o peixe urbano. Pô, é legal a gente lembrar o peixe urbano. Você quer publicitar? Foi uma febre. A Débora ganhava. Porra, teve época que eu falava, viagem. Fui pra Real da Ajuda, num hotel que eu nunca imaginei que ia ficar, cara. Por causa do peixe urbano. A Débora ganhou o prêmio do peixe urbano de, porra, melhor vendedora, não sei se foi Centro-Oeste. Então, assim, a Débora arregaçava de vender. Nossa. E eu falava pra ela na época, cara, vocês estão quebrando os empresários. Porque, sério, cara, porque. Mas assim, eu adorava a experiência de você conhecer todos os empresários, né? Você sentar com eles. O valor que tem isso, todos os segmentos. Cara. E aí eu ia amadurecendo a ideia ali, que eu queria ter o meu negócio também. Mas eu falava, não, nesse segmento aqui eu não vou, naquele eu vou. E ficava amadurecendo a ideia enquanto eu ia conhecendo as pessoas, né? E visitando feira de franquia, tudo. Só que quando a gente sentava para fazer a conta, eu e meus pais, de alguma franquia que a gente achava que era legal, a gente falava, cara, não fecha essa conta. E quando eu pensava que esse mesmo valor investido na empresa dele fechava e até rendia... E aí eu falei, bom, mas é o seguinte, se eu não levar meu pai e minha mãe junto, eu não tenho valor. Eu não tenho dinheiro, velho. Né? Ele falou assim, não tem problema. Então vem só você e a gente vai fazer isso junto. Aí abandonei meu pai e minha mãe, abandonei o dinheiro, abandonei tudo, o emprego. Com uma dor no coração, assim, perguntei para os meus pais o que eles achavam. E aí fui com a cara e com a coragem qual e foi a resposta? Porque os pais nunca erram, né? Olha, meu pai falou assim pra mim que se eu achava que aquilo era o que ia me satisfazer, assim, né, como profissional, que eu devia tentar. Até porque a gente tinha como... eu ia ficar sem a minha renda, mas eu tinha como me sustentar ali por um tempo, mesmo sem essa agora, renda. Agora, você então, adivinha quem foi meu sócio da Sebastião Lima? Quem foi seu sócio? Da Sebastião Lima. Chicão Castro. Não. Não sei, tô chutando. Meu sogro. Seu sogro. Mas quando a gente foi... Porque a Sebastião Lima era Bralar lá antigamente, né? Não sei se você lembra, lá naquela loja. Era Bralar. Era Bralar, do final do Paraná. Eu nem sabia. E, cara, aí um dia chegou na nossa mão um corretor falando assim, cara, eu tô com esse imóvel aqui, você tem que dar uma olhada. E assim, eu já conhecia tal, já tinha ido na Ele Bralar. Ele que nos procurou. É, aí eu falei assim, cara, vamos lá ver esse imóvel. Ali que é do Michel Teló ou não? É, o lá o mesmo. O prédio? Isso. Depois virou, né? Depois virou, Ah, tá. Depois que você foi pra lá, óbvio. É, ele comprou. É isso aí. Ele comprou o nosso contrato. Depois que você fez o boom lá. Aí o que aconteceu? Aí quando esse corretor me apresentou o imóvel, eu e a Débora apaixonamos no imóvel, cara. Ele é todo configurado. Ele é todo configurado com uma loja de conveniência. Né? Pô, câmera fria pra tudo que é lado, no fundo, estoque perfeito, do fundo e tal. Perfeito, assim. Aí a gente falou, cara, tá. Apaixonado. Eu falei, tá, mas tem que botar muito dinheiro aqui. Porque tinha que encher a loja de mercadoria. Aí... Ah, mas daí não vem muitas negociações também não, em função vem, dos assim, pontos. Bruninho, vem. Como a gente já tem, como a gente já tinha, né, a loja e já tinha os fornecedores, foi tudo realmente mais fácil. A única fácil. Coisa que você consegue, Bruninho, na verdade, é crédito. Porque assim, você não é igual um mercado que você
Você pega o Unilever, não sei o que, que já consegue te dar um negocinho ali. Loja de conveniência já é um pouco diferente. E não tem enxoval, entendeu? Não tem nada, né? Não, não tem nada dessas porra, não. O que eu tinha era assim, eu chegava na distribuidora, na Rotelli da vida, sentava e falava, cara, preciso disso aqui. Que você me dá o quê pra isso aqui? Ah, porra, mas é muito dinheiro, mas eu preciso de um prazo maior. Com esse prazo que eu tenho com você, eu não consigo. Então, assim, eu conseguia... Negociar melhor. Por conta assim, pô, tô abrindo outra loja, tô fazendo isso, beleza. Só que assim, todas as lojas que eu abri, Santa Festa, eu nunca fui um cara que eu dependi de freezer de ninguém. Porque assim, ó, todas as lojas que eu... que a Santa Festa que eu abri, eu já abria pensando... A minha primeira loja que eu abri com a câmera fria, 8 portas, autosserviço, com a câmera fechadinha pra gelo. Então, assim... É porque a gente teve bar, então a gente já sabia a dificuldade de você conseguir freezer com esses fornecedores. Uhum. Então, pra formatar um negócio, tinha que sempre ter o coração do negócio, que era a câmera fria. E a... Vocês querem ceviche? A Débora vocês preferem... Gosta. Não, hein? Tá de boa? Tem. Oi? Você comeu tudo. Acabou o ceviche? Nossa, ele quer dar o resto do ceviche pra nós, Marcílio. Tem alguma comida do Marcílio aí? Não tem. A gente vai fazer. Agora vai rolar uma vez. Eu lembro massa. Que eu fui num evento da Teleton, aqui, que é que você tava de chefe, cara. E eu era doido pra comer a comida do Marcílio. Onde, cara? Era no Andara? Não, era do. Ah, do. Era ACC. Que eu tinha um gado. Foi um baião, um panelão. Cara, oi, quem disse que eu conseguia comer seu prato? Porque para a fila. A fila. Não, cara, e tinha um monte de chefe pessoal prestigiar, né, cara? Com todo respeito a todo mundo que tava lá. Mas aquele dia foi esquisito, cara. Aí eu olhava você, cara, acabava seus pratos. Eu ficava olhando o Marcílio, quer dizer, ele não parava, velho. Ele não parava. Aí, tipo assim. Eu tinha fila do outro lado, né? E os outros chefes, tudo de boa, cara. Ah, mas é que também tinha uns que era só sobremesa, né? Ah, mas assim, cara, eu fiquei de cara, velho. Porque eu não consegui comer, cara. Entendeu? Não deu banhão? Não, faltava. Aí os pratos dele acabavam, porque os pratos que estavam ali tinha do lado dele. Tinha que lavar o prato. E servir, cara, começaram a ter que lavar os pratos. Mas assim, é um evento beneficente, né, cara? A gente sabe como que é, mas. Entendi. Mas, cara, eu foi assim, uma das primeiras vezes que eu tentei comer a comida do Marcílio e não consegui, cara. Mas eu acho que você conseguiu naquele dia, né? Ah, eu nem lembro, amor. Tava tão bêbada. Ah, então. Pior que não. As festas da CC é bem tranquila. É beneficente, é tranquilo. Eu falei pro Bruninho, acho que no passado. Eu sempre tive uns projetos de moleque, né? Eu parava e começava a desenhar. O meu primeiro projeto era uma fábrica de gelo. Eu vi um podcast que você falou. Cara, tudo. Você era vizinho da Torino, né? É, ó. Eu assisti esse podcast. Pertinho. Cara, era fazer gelo. Aí depois era vender gás. Eu fazia conta, cara. Era primeiro fazer gelo, depois descongelar o gelo pra vender água. Pra fazer gás. Tá ligado? Aí, cara, um deles era conveniente. Mas assim, eu nunca... Obrigado, irmão. Cara, fazia conta. Falei, cara, mas eu acho que num volume baixo é dor de cabeça, né? Aí eu falei, cara, e como é que foi o poder? Quando que é o poder de decisão? Quando que você decidiu? Eu falei, cara, vou ter uma conveniência, cara. O que que você olhou? Você sentiu falta no se mercado? Se ele te disser o que que ele tinha antes da conveniência, não, você a tudo. Gente viaja em outra história. Mas o quê? Eu só falo o que que é, então. Loja de carro. Cara, já tive loja de carro também. Quebrei. Já teve. Sex shop, não. Nunca tive. Não. Já tive banca no camelódromo. Foi o último antes? Antes da conveniência. Tinha banca no camelódromo. Vendeu a banca e investiu no negócio, porque é o metro quadrado mais caro. O metro quadrado mais caro de Campo Grande é uma banca do camelódromo. Imagino. E eu era vendedor e ali, 25 de março, 15 em 15 dias, sacoleirão mesmo. Massa. Sacoleirão. Só que assim, é igual eu falo, quando eu comecei com a banca alugada também. Comecei com a banca alugada. E assim, fui pegando. Fui pegando credibilidade lá dentro. E é muito porque, difícil assim, saírem de lá, né? É, a gente saiu porque a gente não queria mais mesmo, cara. Esse lance de viagem de sacoleira é bem perigoso, tá ligado? Tipo assim, eu lembro que eu viajei. E é bate e volta, né? Lembro, pra 25, você pega é bate e volta. Bate e volta. Feira da madrugada. E depois. E assim, começaram a roubar muito os busão, cara. Eu lembro que eu viajei um dia num ônibus. No ônibus do outro dia, roubaram tudo os caras, levaram dinheiro, levaram tudo, ficaram, deixaram todo mundo pelado na BR. Caraca, é bem perigoso, cara. Então, tanto é que quando lá no finalzinho, já que eu já tava melhor das pernas, que eu já tava com 3 bancas lá, e assim, eu já tava indo de avião. Eu tava indo de avião, cara. Eu despachava pela Siriema ou pela Master, que na época era a Master que distribuía, que vinha com as mercadorias. Eu só mandava pra cá e voltava de avião. Porque assim, era bem perigoso. Meu cara. Primo faz. Tem hoje uma agência de
de turismo. Ele tem vários ônibus que fazem turismo pelo Brasil inteiro, mas fez muito bate-volta. Eu sei disso, que ele fez muito bate-volta. É, e realmente eu lembro de comentar isso, que começou até uma época que tinha muito roubo, ficou perigoso de verdade e é cansativo, né? Pra cacete. Inclusive, um abraço, Arara Azul, Marcelão, Flávia. Arara Azul. Tamo junto. Inclusive, viajo direto com eles, adoro. Mas o Arara Azul é o pessoal também que vai fazer compra lá de madrugada? Não mais, ele já teve esse... Começo. No começo ele fazia muito esse bate-volta, hoje... Na minha época eu viajava muito em Siriema, cara. É. Siriema, ali perto da antiga rodoviária, eu largava de madrugada lá e... Puta, mas que legal pra você ver, né, cara, que é uma... Eu sempre gosto de colocar isso em evidência, ainda bem que a Débora colocou na pauta aí, porque, cara, já teve loja de carro, banca, já teve bar, já trabalhou com peixe urbano na parte comercial inteira, já fizeram show, já trouxe show, já teve boteco, então assim, você vê o caminho, como que ele é trilhado, ele precisa ter experiências, inclusive experiências negativas, né? É. Então muita gente, o que o Marcelo perguntou, puta, o que que te desperta? Às vezes é o caminho mesmo, você tem que percorrer até chegar ali. Exatamente. E falar, pô, como que hoje você pega Santa Festa, um case de sucesso que são vocês? É, peraí, eu tô falando que eu conheço da parte interna inteira porque eu tive boteco já lá do outro lado do mundo. Eu tô falando que eu entendo da parte comercial porque eu já tive banca lá, a Débora já foi frente da parte comercial. Você teve uma hamburgueria, um cara da Argentina, sua hamburgueria. É que eu não te conhecia na época. A Débora já te conhecia, mas a gente frequentava lá a sua hamburgueria. Saudade dessa época, né? Que você não conhece. Mas, não. Mas a Débora falou pra mim na época, é que eu não lembrava, né? Ela falou, não, eu já estudei com esse menino. Eu formei com o Bruno, né? É, a gente se formou. Vocês se formaram? Ah, eu tô zoando. Eu ia perguntar isso, eu ia falar, obrigado. Não, mas, ué. Não, ela vai ficar brava comigo, mas não, eu quis aproveitar o gancho. Eu acho que eu formei. Formei, né? Formado, velho. O Elinho fez meu TCC. Eu não fiz meu TCC, não. O Elinho fez inteiro pra mim. Ai, nem me fala, eu lembro de um trabalho que a gente pagou pra você fazer uma vez, cara. Sério? Da Bombril, a gente tinha que fazer um VT da Bombril. Ó, o Bruninho. Meu grupo. Comercial. Meu grupo sem ideia. Fala, aí... conta essa história que eu não lembro. Vai, conta, Débora. Meu grupo sem ideia de o que fazer, né, pra fazer esse comercial. E você já era todo produtor e tal. E a gente pagou pela ideia. O Bruninho enganou muita gente. E foi boa ideia? Que acho que a gente tirou uns 8, 9. Ah, tá. Passou lindo, então, velho. Passou. Maravilhoso. Não, mas da gente não saía ideia. Eu acho que assim, no meu grupo não ficou nenhum criativo ali, eu sabe? Eu lembro que esse trabalho da Bombril, o meu grupo que eu fiz foi pra São Paulo, a propaganda. Então. Você lembra disso? Que teve muita propaganda boa. Foi legal demais. A nossa não foi, não, tá? A nossa não foi. Eu tenho foto, esqueci de trazer. Do quê? Do Bruninho? Sério, cara? Foto desse trabalho, eu cara. Eu tenho foto do Bruninho. Não, mas desse trabalho, com peruca e tal. Que massa. Foi a faculdade. Você, vê, você né, formou cara? Em publicidade. Em publicidade. Sou formado em publicidade. Inclusive, até hoje tenho agência de publicidade. Hoje é focada 100% em gastronomia, mas até hoje eu tenho agência. Nessa época, no segundo semestre, eu já tinha agência. No segundo tem semestre, até hoje. É. Vocês lembram, né, da Xuxa, né? Mas tá zoando quem aí, cara. É, tá zoando. Lógico que eu zoando. Eu vou vai aparece, querer, cara. Nessa época eu já atendia em São Paulo, atendia associação comercial aqui. Mas também foi a construção inteira, né, cara? Você vê que tudo que a gente faz... Eu já vi outros podcasts, você atende outras pessoas também, né? Ou você só vai atender gastronomia agora? Como que na é? Na verdade, eu só atendo algumas empresas que eu já atendia antes, que são clientes. A Rodobelo, Rodobelo Diesel, Rodobelo Transporte, são clientes muito bons. Seu Gelson, Bruna Pavone, abraço. Bruna, Valdeci. Uma outra coisa legal de falar aqui, eu cara. Eu atendo eles porque, cara, não tem como não atender eles, mas é um núcleo separado da Casa 2, o restante... Você já atende uns caras grandes já, então. Já tá ganhando bem já, Marcinho. Já tá grande, velho. Já tá ganhando bem já. Eu não vejo nada. Uma cerveja não paga, cara. Pagou cerveja. Que isso, velho? E a gente... Te carrega nas costas. E falando assim de empresa de publicidade, cara, porque assim, já teve várias pessoas que ajudou a gente na... Tanto é quem fez minha logomarca, até te falei esses dias. Foi o Daniel Bueno, um parceiraço meu que já tocou comigo também. Tipo assim, eu amava os fly dele. De festa. Ele que fazia os fly pras festas. Quem que é, quem que é? Daniel Bueno. Daniel Bueno. Grande parceirão meu. Ele aí, fez sua marca? Ele que fez a logomarca da Santa Festa. E quando eu pedi a logomarca pra ele, cara, ele era daquele jeito, né?
Cara, pra você ter noção, nem cobrar, ele sabe cobrar o Daniel. O Daniel é aquele cara que, tipo assim, cara, quanto que... É, que você não deve... Porque sabe aquele cara que é amigo de infância seu e tal? Ele tocou comigo, tanto é que quando o Chicão saiu da batera, foi ele que entrou na batera pra minha banda. Então, assim, aí ele foi e fez minha logomarca. Tá muito legal esse cara. Eu não consigo concentrar. E né? Assim, é, quando ele... O Chicão volta pra... E quando ele... Só que imagina quando ele veio com logomarca pra mim, assim, cara, eu cheguei e mostrei pra Débora, né? Que eu falei, cara, quem vai decidir isso é a Débora, porque... Se eu escolher qualquer outra coisa, ela vai me xingar pro resto da vida, né, cara? E ele fez umas com as asas, uns trem assim de... Ficou tudo lindo, maravilhoso, porque tudo eu achava bonito, né, cara? Eu não. Aí a Débora... É lógico, é de graça, né, velho? E eu falo assim, e a Débora, por ser publicitária, tipo assim, que nem... Eu acho que passou muitas empresas de publicidade ali na Santa Festa, que ajudou a gente também, que assim, era difícil trabalhar pra gente. Porque a Débora, cara, você fazia 10 artes, cara. Sabe? Eu falava, Débora, tá ótima essa. Não, mas eu não gostei disso. Eu sou publicitária. Sim. Mas eu não queria fazer porque eu não tinha tempo de fazer. Né? Eu tava mexendo com outras partes da empresa. Eu vou contratar um serviço, mas eu vou ficar em cima do serviço, né? E eu quero saber todo... Mas eu posso falar uma coisa? É saudável, nos meus projetos, eu terceirizo. Você acredita? Eu atendo e faço projetos de brand, por exemplo, gigantes. Que sai da caixa, né? Uhum. Olha eu de faço fora. Projetos de, quando, vou fazer o poró. É, preciso construir isso. Eu brifo ele inteiro e terceirizo. Não jogo pra dentro da minha agência. Aquela sua não caixinha da tapioca, eu acho massa aquela caixinha. Ela explica certinho como faz o dadinho. Então, eu brifo não, ele inteiro. Não, e você escreve lá no negócio. Tem que fazer separadinho. Acho que você explica lá a quantidade. Aí, como cozinhar, não, aí esses explico... tempos atrás um cliente meu comprou lá. Porra, grudou tudo o negócio. Eu falei, mas você colocou de pouco em pouco? Faz o merchan pra nós. Você colocou de pouco em pouco? Cara, olha a qualidade da caixinha aqui. Aí ele explica aqui, ó. 40 segundos, micons, 10 minutos fora da geladeira. Explica tudo certinho, que é fritar aos poucos, dadinho pra não grudar. Meu cliente foi lá, comprou, disse que enfiou o negócio inteiro dentro do negócio pra fritar, disse que grudou tudo. Eu falei, mas cara, você deu uma lidinha aqui, cara? Porque tudo que você vai fazer, você dá uma lida, né, cara? Independente. Mas a gente tá no momento que a gente tem que procurar outra solução. Porque ninguém lê. Então. É, cara, mas assim, eu tô falando porque eu. Não, mas eu da primeira vez que eu fiz. Tá ali. Você não fez. Eu vou te contratar, Marcinho. E assim, Marcinho. Todo dadinho que sair da Santa Fé, você aparece na canela do cara. Ô, Marcinho. Fica devagar. Ô, Marcinho. Mas assim, ó. Você já comeu o dadinho dele? Você já comeu o dadinho dele, né? Eu não gostei. Bicho, melhor do que muito dadinho de restaurante aí, você sabe disso. Que o Marcinho deu consultoria. Porque, cara, eu amo chegar. Se tem dadinho de tapioca, eu peço, sabe? Você que fez, Marcinho. Ele copiou tudo, coitado. É a roupa dele. Não, mas isso aqui é um produto diferenciado, cara. E assim, ó, aí eu ensinei um cliente meu a fazer isso aqui. Toda semana ele compra um dadinho desse. E ele também tá me ajudando, que nem ele fala assim, cara, isso aqui, esse dia ele tava escolhendo um dadinho desse. Ele falou assim pro outro, pode comprar que é bom. No final de semana, loja cheia, o cara vai e compra. Então, assim, é no impulso também. Lá, Bruno, e a pessoa tá vai ter... Não, tá na mão do Eric, velho. Mostra a caixinha de frente aí. Aqui, não, aqui, ó. Câmera aqui, ó. Ó, então, dadinho de tapioca. Aí. Poró. E faz o merchan. Você só acha na Santa Festa esse aqui, ó. Só na conta cabeça. Não, tá certo, galera. Dadinho de tapioca. Assim, ó, ele fala aqui que é bom comer com aquele molinho de morango, geleia, né? Isso. Só que eu, Eric, eu gosto com molho Thai. Você pode ver que... O que a gente rebaceu agora? Entendeu? Ele começou a inventar umas coisas. Não. Saiu todos os... Mas cada um tem um gosto. Todos os molho Thai. Eu cheguei lá e falei assim, cara, saiu tudo. Ele falou tudo, cara. Deu um alemão, gritou, falou, metade foi o Eric que comeu. daí ele pegou e falou, não, mas já é a terceira vez que eu tô aí. Eu falei, cara, mas o que tem a ver? Se é muito molho Thai, muito dadinho. Ele falou, não, velho, que eu não sabia como comigo. Coloquei o molho Thai. Ficou bom pra cacete. Ficou bom pra caramba. Eu gostei. O cara veio aqui, comprou e também gostou demais. Agora só vem. Porque seu molho Thai, ele não é muito doce, cara. Sim. Ele não é aquele, sei lá, como que puxa pra aquele Sofia, no caso. Ele não chega a puxar assim tanto. Ele é um molho mais... E assim, não, é a minha opinião. Sim, você tá certinho. Então, assim, cada um tem um gosto. Mas eu vou te falar uma coisa, então. Eu vou desmistificar isso. O dadinho de tapioca, a harmonização dele, inclusive 99% dos restaurantes, é com geleia de pimenta. Independente Esse eu sei. Nos barzinhos, normalmente, porém, é assim. O dadinho de tapioca, inclusive, tem receita lá no feed lá do Poró. O dadinho de tapioca, cara, com molho Thai, com pesto, com... Cara, ele vai com tudo, velho. E, só pra terminar, obrigado, Eric, tamo junto. Tem lá na Santa Festa. Vai lá, compra. Só que ele falou que tem todos só... Todos os Poró tem só lá. Tem na Santa Festa. Não, mas é, tem outros lugares, é sim. Assim. É, não, tem sim. Não, é melhor comprar. Mas assim, compre na Santa Festa. É que na Santa Festa é diferenciado lá o porque lá tem toda a linha da Poró, entendeu? Não tem só o dadinho de tapioca. E é verdade então, isso, viu, então, velho? Então, se você for na Santa... A farofa. Tem pesto de manjericão lá? A farofa. Tem pesto. Aí a gente vai tocar naquele assunto que eu te falei.
Não lembro. É bom? Porque que... é, não. A gente pode falar. Por que que o peixe... Porque... Não, não é. A gente colocou o peixe, não teve a saída igual teve os outros molhos. Por quê? A gente não trabalha, a gente não tem a mussarela, porque assim... A burrata. A burrata. O... Porque venda o cara casada, vai comprar um molho pesto, que nem eu vendo as o carnes lá. Tem burrata. Porque eu não tenho, cara. Não ficou de ligar pra ele eu hoje? Não tenho, cara. Não, era pra alugar as coisas pro evento. Então eu vou... Ah, eu fiz um orçamento então hoje, sim, um rapaz. Tá, então, né? Você que indicou. Não, vamos... Você que indicou. Vamos fazer o seguinte, mas então, ele tava vendo prato, talher... Por favor, vamos focar aqui, pelo amor de Deus. Vamos dar uma focada. Não, Marcinho tá mandando cliente lá, tô agradecendo, pô. É... esse gancho aqui, vamos falar dos patrocinadores, né? Opa! Sabe, que eu acho que assim... Começa pela Monk e dá um pedacinho pra nós, cadê? Que você sempre dá um... cadê a Monk? Ah, assim, hoje não tem, ah, bicho, esses caras... Lógico que tem, ó, cadê a Monk, ó? Deixa eu caçar aqui, até eu vou tomar... Cara, e vou falar, tá demais, cachaça, hein? Que veio pra ficar, viu? Essa boa, cachaça. Né, cara? A de banana. Ajuda nós, não, aí, banana é a de banana mesmo. Achou? Vai acabar com a casamento, tá, pô. E, cara, eu, assim, eu não, vocês devem conhecer o pessoal, cara, mas, assim, é, o pessoal da, é, de fora, eu acho que foi de Três Lagoas esse dia, uma cliente. Três Lagoas. Ela falou, cara, eu não consigo achar lá. Foi lá e comprou minha Monk. Comprou, acho que umas 4, 5 Monk, uma pancada só. Cara, a gente, e tem cliente... É muito boa. Foi um é produto que pegou mesmo. Boa. Foi um produto que não, pegou. É muito bom. Tinha aquela é bananazinha bom. Antes e tal. É. Tinha, mas assim, entrou eu a Monk. Eu tomei Dourados. Eu fui atrás pra pegar a representação, cara. Tão boa que era a bananinha. Aí veio a Monk e deixou um pouquinho mais suave. Falando nisso, eu não trouxe a sua hoje, cara. Qual? A sua de banana, que está comigo. Eu tenho uma linda. Eu pego quarta-feira. Quarta-feira a gente vai cozinhar. Obrigado. Tá, mas vamos voltar. Vamos voltar naquele cantinho, aí a gente vai tomando Monk. Ó, lacrada pra nós. Aqui, ó. Vamos lá. Primeiro de tudo, já falamos... Sobre a Monk, tem Monk aí em Santa Festa? Lógico. Todas as Monk. Todas. Tem todo Poró. Todas a linha, toda a linha da Monk. E Bela Búfala também. E vai ter Bela Búfala, que inclusive, já vamos aproveitar aqui. Eu amo aquela trançada lá, fazer um churrasquinho naquela trançadinha na mussarela de búfala. Então, tá, velho, você que vai trabalhar hoje. Tá... Você podia abrir cantando uma música, né? Não. Abre ela com a trilha sonora, pô. Não, e os meninos estão bem agressivos, estão com um projeto. Não, violento. Off, inclusive... Estamos validando, porque na verdade a gente conversou inclusive muito. Inclusive fomos procurados o Poró Food por uma empresa, uma rede de São Paulo, que eu vi que a Monk já está no São Marché, que é uma das maiores de São Paulo, eu vi que a Monk está no São Marché. Eu não posso, meu irmão. Só o Marcílio. Ah, ele não quer. Vou dar só uns tapinhos. Essa é de banana? Cravo e canela. Puta, cravo e canela. Essa. Põe só essa um aqui, se eu te falar que essa eu nunca tomei. Uma delícia, cara. Eu tomo de banana sempre. Se fudeu. Rapaz, eu achei que era fogos. Bom. Caraca, essa eu nunca tinha tomado, hein, cara. Boa, hein? É boa. Maravilhosa. O churrasquinho com a carne do Barreto agora. Ah! Gabrielzão, um abraço pro Gabriel do Barreto, hein, cara. Faz parceiro faz nosso também. Faz o merchan da Monk aí pra gente. O tradicional. Tomando é mais gostoso. Monk, muito obrigado, parceiraço nosso sempre. Melhor merchan da Monk é do Marcelo. Parceiraço Matula. Santa Festa, hoje eu vou fazer isso agora pra gente terminar com uma homenagem especial à Santa Festa, mas é nosso parceiro de sempre. Hoje vocês têm a oportunidade, da linha que a gente tá falando, tá com vocês aqui de verdade, já falei isso. Obrigado por participar, vocês são referência pra muita gente. Hoje, escutando a história de vocês, que eu sempre falo isso, que o Matula, o nosso intuito... Eu não tinha ideia de tanto nosso tudo intuito isso, é isso, tá? Caminhada, hein? O nosso intuito é as pessoas que a gente sabe que fazem a diferença vir aqui contar a história, porque é impressionante quanto que as pessoas se motivam pra isso. Inspirar. Iniciei uma conversa com o Marcílio ali, eu falei, mano, você viu a mensagem? Ele falou, não vi. Uma menina falou lá no Instagram, né? A gente tem recebido bastante feedback da galera. O Saulo... Manda massa pro Saulo, velho. Saulo. O Saulo xinga nós, é massa. Ele sumiu. Aí ele meteu a boca no dono da cantina. É, porque não sei. Que aí eu falo, cara, daqui umas 3 semanas eles vão falar que vocês. Vai sobrar pra vocês. Ah, eu vou achar que é concorrente. Você não sabe nada. E a parte... Não, ele fala que ninguém sabe, só ele sabe. Ah. E a parte positiva também acontece muito mais. Fala do sonho. Semana, vou contar aqui ao vivo. É, uma menina entrou lá no Instagram e pegou e por um acaso eu tava logado no
do Matula, e apareceu lá, meninos, meninos, sonhei com vocês. Eu falei, tá porra, né? Eu vou ficar quieto, né? vou escutar. Eu vou ficar quieto, né? Escreve. Eu esqueci, né? E beleza. Daí, umas 2 horas depois, eu li um textão, né? Falou, sonhei com vocês e sonhei que vocês seriam os 2 primeiros a comer a minha comida no meu trailer. Ai, que susto. Então. É mal de Débora. Esse pensamento é mal de Débora. Eu tenho uma em casa. Você acaba indo, Marcinho. Publicitária e Débora. Eu falando devagar. A sua também é publicitária? Ela falou assim. Ela conhece? Comer no meu trailer e tal. Inclusive, eu peguei e respondi, né? Falei, puta, que legal. Ela falou assim, nossa, adoro o trabalho de vocês, admiro vocês dois demais e tal. E tive esse sonho, porque meu sonho é um dia estar no Matula, contando a minha história e tal. Eu falei, puta, que bacana, que bom que você gosta do nosso trabalho, né? Ela falou assim, nossa, eu adoro o trabalho de vocês e tal, e tomara que um dia esse meu sonho se realize e eu consiga estar aí contando minha história, porque minha história também é muito bonita. Eu tô juntando dinheiro há tanto tempo pra poder montar meu trailer. Eu mesmo faço meu próprio pão, eu quero ter um trailer de cachorro quente e tal, e contou a história dela, né? Então imaginei que você tinha. Eu não vi, não tinha visto. Ele viu um texto grande, falou, ah, mandando. Não pode ler. Quase que ele mandou assim, manda áudio, velho. A gente tá mexendo uma marca de camiseta, né? Do Matula e tal, estamos projetando. É. Cara, porra, o portfólio, eu falei, Bruno, lê e me conta. Não consigo. Então, assim, primeiro que. Depois eu vou mostrar a mensagem, é muito legal. E de fato é isso, nosso intuito. E que bom que na verdade, vocês. Estão fazendo isso, porque na verdade eu e Marcílio aqui é só um canal para que as pessoas se inspirem nas histórias das outras pessoas, porque eu e Marcílio nunca contamos a nossa história aqui. Para uma pessoa falar. Ah, acho que nem cabe, né? Vocês têm história pra caramba, né? Em 2 horas de conversa. Bruno e Marcílio, dá pra fazer uma temporada. Mas o legal é isso, né? Porque na verdade, pra ela ter um sonho de que primeiro que a gente fosse lá, que fosse os primeiros clientes dela, né? Que ela falou, queria que você. Sonhei que você. Ah, ela não abriu ainda. Não, ela tá juntando dinheiro para poder comprar o trailer, para poder abrir. Então, a gente tá falando de sonhos. Uhum, de inspiração mesmo. E essa inspiração, na verdade, que eu tava falando, são vocês. Né? Porque, de fato, a gente conhece um pouco da história de vocês, não tem essa noção. E por isso que sempre uma Tula, essas 2 horas, 3 horas, que a gente tá aqui junto, é inspiração para as outras pessoas. Então, a Santa Festa, assim como é nosso parceiro comercial, parceiro nosso, porque acredita no nosso trabalho, inclusive, obrigado. Com certeza. Eu acho que é legal honrar isso também, porque quando a gente fala de empreendedorismo, a gente fala de pessoas que estimulam o empreendedorismo. Então, todas as são parceiros. Que estão aqui com a gente são nossos amigos. Primeiro porque confio no meu trabalho, no trabalho do Marcílio. Acho que tem muito a ver com isso. Sabe, com certeza. Sabe os profissionais que nós somos e acreditam no nosso trabalho. E depois porque estimulam também o empreendedorismo. A gente está fazendo aqui um trabalho que é para nós, para o Mato Grosso do Sul, para iniciar os empresários daqui, para falar da nossa gastronomia. Então, assim, um dia... Eu acho que é Fernando o nome dela. Se não for, depois eu vou procurar aqui. Fernando, um dia você vai estar aqui com a gente. E é o primeiro passo, né? Eu acho que a gente não vai ficar nessa mesa só, né? Não. Porque tem muita coisa aí, principalmente com questão de mão de obra. É isso aí. Santa Festa, obrigado por vocês fazerem parte da história do Matula, tá? Obrigada. Bom, Bruninho e Marcílio, assim, primeiro que o que vocês estão fazendo realmente, assim, pra mim é uma coisa totalmente diferente, que eu nunca tinha visto. Ah, você vê podcast, eu tô falando aqui de Campo Grande, do estado, igual você estava falando. As pessoas que vocês já colocaram aqui pra conversar são pessoas que a gente também admira, eu e a Débora. Cara, eu e a Débora, a gente vai pra Bonito só pra comer. Você tá entendendo? Pra ir lá na Joanita e no João. Sim. Aí a gente fica, vai na Joanita num dia e no João no outro. Então, assim, mentira, um é no almoço, outro é na janta. Aí eles combinam, um fecha num dia, aquele rolê deles lá. A gente fica bravo. Aí a gente fica, porra, mas se um não tá aberto, o outro tá, e o outro abre no outro dia. Então, assim, eu acho legal pra caramba. Eu sou sul-mato-grossense, eu nasci em Rio Verde, ali na Sete Quedas. Ali. Eu nasci ali, mas fui criado aqui em Campo Grande, vim pra cá já bem novinho ainda. E assim, você vendo a quantidade de gente que ainda tem pra vocês entrevistar aqui, cara. Aí entendeu? Fala, bora isso. Não, você parar pra ver. Vai ter gente, rapaz, agora não tem mão de pôr gente. Não, o que você vai ter. Cara, e assim, Campo Grande tá crescendo muito, cara. Campo Grande, não só Campo Grande, nosso estado inteiro. E não é só muito, né? Tá rápido. Aham. Uhum. Que nem eu escutei uma vez vocês falando que vocês estão pensando em ir pra Corumbá. Cara, eu não conheço Corumbá, cara. Fazer uma temporada. Eu não sei se eu for pra Corumbá, onde que eu como lá em Corumbá, entendeu? Qual que é um lugar bom? Então, assim, esses dias a gente foi pra. Maracaju.
A gente ficou na dúvida. A gente não sabia onde a gente ia, o que fazia. Caju tem um carreteiro do amigo meu, que ele também tá doido pra vir. Então, e tem as linguiças lá que o povo faz também, só que você também não sabe o que, que é. Sim, o povo fala que não é verdadeiro, que é verdadeiro e assim vai. A gente comeu pizza de linguiça. Aí chegamos lá, pizza de linguiça. Então. A gente queria comer linguiça. Beleza. A gente não sabia onde ir. A gente foi numa pizzaria e comemos pizza de linguiça. Tava muito bom. E assim, eu acho isso que vocês fazem. Todas as pessoas que eu me inspiro também, o João mesmo, a Santa Festa. João de Bonito. Da casa do João. Casa do João. Eu sentava lá no João, aí um dia eu cheguei pro João e falei, João, você tem uma cachaça boa pra eu tomar? Ele falou, Monkey. A do João. Não, porque o João é do João, pô. João lá, eu acho que ele nem vende Monkey lá. Ele só tem a cachaça do João lá. É isso aí. Só a cachaça dele. Cara, eu tomei a cachaça do João. Ele falou, não, é que você falou, eu vou te dar um pedaço. Você que experimenta. Ele falou, um pedacinho. Eu vou te dar um golinho. Tomei. Putz, bom. Falei, João, eu quero vender essa cachaça lá. E o João, cara, pra você conseguir alguma coisa com o João é complicado. Mas eu falei, João, eu quero vender sua cachaça na Santa Festa. Rapaz, pra ele não me vender, ele me passou o contato do fornecedor dele, que vende a cachaça pra ele, pra eu comprar direto do fornecedor dele, e hoje eu tenho a cachaça do João pra vender. A única conveniência em Campo Grande que tem a cachaça do João, da casa do João pra vender. Embalado. O rótulo é casa do João. E vamos divulgar isso, cara. Pô, então assim, pra mim assim, porque é bonito, tem aquela outra cachaça que é a... Tá boa. Você acha que não, gente? Mas assim, a pessoa quando vem pra Campo Grande, às vezes você fala... Então, eu não vendo a Taboa. Eu não vendo a Taboa. A gente não encontrou. Mas eu acho que eu vejo no Mercadão, eu vejo. Eu não vendo, então. Acho que a fábricazinha lá, aquele negocinho que tinha de turista ali, Mas, Marcia, tinha às vezes que tocava o telefone na loja. Você tem aquela Taboa lá de Bonito? Porque às vezes o cara já passou em Bonito, ele não comprou, mas ele quer levar e... Normalmente. Cara, eu falava, caramba, cara, eu não posso tomar de verdade. Eu também não fico bom. É muito bom, eu acho que a galera tem. Inclusive é nossa, tem que provar. E assim, mas cara, eu tenho problemas. E às vezes que eu fui pra Bonito com a Débora, aí eu falava pra Débora, vamos atrás pra ver onde que é essa Taboa. Rapaz, eu juro pra você, a gente já pegou o carro. Aí ela colocou lá, a fábrica da Taboa, né, Bê? Tentei. Rapaz, foi parar no meio do nada. Que eu falei, você é na chácara? Nós vamos conversar com esse cara aí, vamos vender a cachaça do cara. É que massa. Aí não achamos, cara, não achamos. Antigamente tinha... Não, quando tinha, a gente sempre ficava de ir, e aí às vezes a gente acabava não indo. Aí quando a gente pegou firme pra ir, o negócio já tinha acabado. Enfim. Aí, com esse lance todo, eu falei assim, beleza, eu vou levar a cachaça do João. É melhor, entendeu? É melhor, é uma cachaça diferenciada também, ninguém tem isso. Pô, que legal, você é o único que vende cachaça. A cachaça do João. Por enquanto, agora, né? Agora, tá no Matula agora, velho. Por enquanto, mas é isso aí, João. Amo demais a conta, tá, João. Então agora vamos realizar um sonho meu, cara. Fala como começou tudo. Quando começou tudo? Da questão, fala, vamos abrir uma conveniência. Assim, não, foi... Eu vou realizar meu sonho, eu nunca vou ter. Então assim, vou foi pra mim, até... Eu tinha um concorrente meu no Carandá, ali na Vitória de Ola, era seu vizinho do Burger. Eu era cliente dos caras. Na frente. Eu era cliente dos caras. Muito louco. Cliente dos caras. E eu bebo até hoje. Gosta mesmo de ficar zonzo? Não, o negócio é tomar. Quando começa a tomar, difícil parar. Aí, rapaz, eu era cliente, vi aquilo, eu falava, rapaz, legal o negócio do cara. Eu vi aquilo e eu falava, bicho, eu consigo fazer um negócio desse. E assim... A gente já tinha tido bar e mexido com eventos, que na verdade é o que é a nossa paixão, assim. Evento, bastidor, festa, cerveja, música, enfim, todas essas coisas juntas, né? Então a gente já gostava muito. Só que quando a gente fechou o bar, a gente fechou por quê? A gente não queria mais lidar diretamente com o bêbado, entendeu? Porque no final fica sempre um problema ali, né? Tem que ter a hora de fechar, tem que mandar todo mundo embora, porque bar, assim, de balada, é assim, né? Uhum. E a gente não queria mais esse segmento. A gente estava planejando ter filhos e dar uma sossegada. Então, a gente começou a avaliar qual seria a opção dentro desse contexto de festa, de tudo que a gente gosta, que daria para a gente abrir sem ser igual bar, que você fica madrugada, né, afora, e, enfim... E aí, ele, por ser cliente já desse segmento, né? Já gostar muito de comprar nesse segmento. Ser um bêbado, né? Pra você ser um ele bêbado. Ele falou assim, olha, eu quero... Não, você tá contando a história e agora mas... tá pegando o tutorial dele e fazendo... Não, o que o pessoal tem que entender é que assim, eu sou cliente de conveniência porque eu bebo em casa.
entendeu? É. Eu bebo em casa. Eu não sou de ficar em boteco bebendo. Assim, é difícil você ver eu e a Débora saindo numa balada, assim. É só mais questão se for a gente for convidado mesmo, ou aniversário de alguém, algum amigo. E não der pra faltar, né? É, é, não, é, mas assim, a gente não é de ficar saindo eu na também. Balada e tal. Já saímos muito, né? É que o fiasco aqui é interno, entendeu? A gente não passa, né? Faz propaganda. É, mas eu também não. adoro minha casa. Cara, e é isso, meu. A Santa Festa... Daí, você tava lá no... Você não, tava, aí no, namorando o problema não é isso. Que no começo, aí a Débora falava, você vai acabar com o estoque. E no começo dava pra eu acabar com o estoque. Meu estoque era pequenininho, né, cara? Era possível. Aí eu falava, puta, pior, hein, bicho? Agora tem que... Pô, tomei isso hoje. Eu tomava muito uísque quando era mais novo. Hoje em dia que eu sou cervejeiro. Eu tomava muito uísque, cara. Eu... Porra, e tomava mesmo assim, cara. Tomava duas garrafas de uísque num dia, cara. Era... Misericórdia, uhum. mano. Tô falando sério pra você. É, coisa assim não de todo louco. Dia, gente. É... Pelo amor de Deus, vão achar o quê? É... Não, eu quando eu morei na praia, cara, é... assim, foi bem complicado. Pra mim, deu uma cara. Cutucada, não é? Não, a gente combinou que você não ia falar a verdade. Cara, eu quando eu morei na praia, cara, eu não sei porque se mudou muito questão do clima pra mim, alguma mesmo, coisa. Exatamente isso. Mano, eu acordava, tomava um café e tomava um uísque. Aí você olhava um período da manhã, eu já tinha tomado uma garrafa de uísque. Eu falava, caraca, bicho, onde eu vou parar desse jeito, motorista? Entendeu? Sim. Vou morrer de cirrose aí. Porra, não vou passar dos 30. Aí a gente fechou o bar lá, trouxemos o estoque do bar. Putz, passamos um tempão bebendo, cara. E era assim, a gente tinha tipo Antarctica, Skol e Brahma. Então a gente montou umas paredes assim, na época lá tinha em casa. Aquelas Skol Beats que era. E aí a gente começou tomando tudo. A que a gente achava melhor. A gente achava melhor a Skol. Começamos na Skol. Não vai falar aí acabou, pior, a gente, vamos... vamos pra Brahma. Vai... Aí agora acabou a Brahma, agora vamos pra Antarctica. Enquanto não acabar, então a gente sempre foi assim, de beber em casa, de levar os amigos pra casa. Faz tanto tempo isso, do bar na praia, que assim, lá na Praia do Rosa, quando a gente montou o bar, só existia um fornecedor de pastel, de isso, de aquilo, que entregava lá no Rosa. Porque você já foi na Praia do Rosa? É um vilarejo, né? Praia do Rosa é um vilarejo e Garopaba, onde é a fábrica da Mormai. Tem Garopaba, porque Garopaba é conhecido. O Rosa é um vilarejo de Garopaba. É. Só que o Rosa, cara, assim, é uma baía linda. Tem o Rosa Norte e o Rosa Sul. Tem aquela música. Música do Armandinho. Vou fugir pro Rosa Norte. Nós e te levar lá, com... Então, assim, pô, sempre fui fã de Armandinho também. Gosto pra caramba de Armandinho. Cara, o lugar que você vai ver as pessoas mais lindas no Brasil é na Praia do Rosa. E o Marcias por lá? Não. Aí nós... Cara, nós não tiramos nem a camisa. Casa, nós não tiramos nem a camisa. Tiro, nós é só abusado. É bem não. Que é o seguinte, Marcinho. Até os homens é galã, cara. Até os homens é galã. Aquele umbigo assim, né? É. Cara, a hora que eu cheguei na Praia do Rosa... Umbigo, pega mais um. Não, e a hora que eu cheguei na Praia do Rosa, você vê o padrão, eu falei, caraca, eu não tirei a camiseta, não. O Bruninho podia tirar a camiseta. Mas eu fui querer ser surfista. Ai, meu Deus. Fui. Céu, quebrei um dente, aí já abandonei porque a prancha foi, voltou, pum, voltou no dente. Ele eu comprei tem a prancha até hoje. Minha prancha é zero. Eu usei uma vez. Eu usei uma vez a prancha. Fui na Mormai e comprei uma prancha. Não, que eu vou virar surfista agora. Agora usada, vou no Rosa Norte ainda, porque a Praia do Rosa é onde acontece o Campeonato Mundial de Surf. Pelo menos na época que a gente tava lá. Então, assim, chega uma época do ano que bomba de gringo, bomba de argentino, todo mundo cai pro Rosa, cara. Artista, cara, você pega aquelas, porra, Quinta do Bucaneiro, não, como que é o nome daquela pousada, daquele hotel que a gente ficou lá no casamento da minha prima? É Quinta do Bucaneiro. Quinta do Bucaneiro. Cara, depois você entra na, procura Quinta do Bucaneiro, Praia do Rosa. É lindo. Cara, é a coisa mais linda do mundo, cara. Tipo, se você, não é um hotel enorme, de grande, mas assim, é um hotel diferenciado, comida... O chefe de cozinha tá 24 horas pra te atender. Camarão é aquele camarão... De verdade. Não, é camarão mesmo. Maravilhoso. Cara, eu pedi um prato, eu falei, não é possível que um prato feito com um camarão desse custa tudo, mas esse camarão tem que me alimentar, né, cara? Então, aí eu fui pedir o camarão, acho que você deve pedir um salmão. Pai, mas veio um bitela de um camarão, eu nunca tinha visto na minha vida. Você come lá de um jeito, irmão. Mas assim, você tem que estar também nos lugares certos, né? Então, Sim. Assim... E Praia do Rosa, assim, cara, pra mim... Eu, na verdade, acabei voltando mais cedo, porque eu perdi meu irmão bem nessa época, que eu tipo assim... Tava lá, né? Que eu tava temporada, na praia, né? Porque, assim, eu perdi meus pais muito cedo, e acabou sobrando só eu e meu irmão, o Leonardo. Seu pai e sua mãe? Aham. Uhum. E, assim, acabou sobrando... ficou só eu e meu irmão, o Leonardo. E quando eu fui pra praia... Da mesma idade? Não, eu sou mais velho. O Leonardo, ele era 2 anos mais novo que eu. Ah, tá. Não, mesma idade, mesma faixa. É, 2 anos mais novo do que eu. E eu acabei vindo a perder meu irmão, cara. Meu irmão fez 18 anos, sofreu um acidente de moto... Velho. E
E eu acabei perdendo. Ele faleceu 4 dias antes da gente inaugurar o bar lá. 4 dias, ou seja, eu inaugurei... Vocês eram muito próximos, cara? Nossa, fui criado junto com meu irmão, né, cara? Tanto é que assim, até queria mandar um abraço pra minha tia, que foi quem me criou, a Glaciela. Meu tio também, Fabiano, que graças a Deus me criaram muito bem, não tenho... Poxa, fui bem criado, sempre estudando em escola boa, sabe? E assim, cara, pra mim foi a maior perca da minha vida. Porque meus pais eu ainda perdi muito cedo, eu era criança, entendeu? Agora, perder meu irmão, cara... Pô, meu irmão tava com 18, eu tava com 21, nossa, né, Bê? 21 cara. Anos. Cara, pra você ter noção, tava indo toda a família da Débora pra praia pra passar final de ano com a gente. Enquanto eu tava vindo pra Campo Grande... Por causa do velório. Pro velório do meu irmão, eu trombei com o meu sogro, cara. Tipo assim, na BR-101 ali, saindo de Floripa. Falei, pô, tá todo mundo indo pra minha casa, eu tô indo pro velório do meu irmão, cara, sabe? E aquilo pra mim, aí você pensa, como que eu vou tocar o meu bar agora... Que meu irmão também ia passar o final do ano comigo, sabe? E eles tinham negócios aqui que, né, eles precisavam ter alguém, né? Ele tendo o irmão aqui, tava tudo certo. Não tendo, ele tinha que voltar para dar uma olhada. Então, a gente já tinha só uma temporada para ficar lá. Quando isso aconteceu, a gente baqueou, mas falamos, bom, já tá tudo alugado, já tá tudo pronto, vamos tocar o bar. Só que já tocamos daquele jeito, assim, sem Já tinha reformado o bar inteirinho, tinha feito palco. Cara, eu fiz coisa assim que só louco faz mesmo. Eu tinha uma imaginação que eu falava, cara, isso aqui vai... Só que com esse lance do meu irmão ter falecido, sabe quando você volta... Baqueia, né, cara? Não, ainda... quando eu voltei... Não tem como saber, né? Quando eu voltei ainda pro meu barco, eu falei, porra, eu vou voltar e ainda vou tocar um resto de temporada, né, cara? Rapaz, cheguei, os funcionários que eu tinha largado lá pra cuidar do meu bar tinham tomado metade do meu estoque. Puta, cara, é desgostoso, gente, assim, sabe? Você se sente inseguro, você se sente... Você fala, cara, o que eu tô fazendo aqui, cara? Sabe, igual a Débora falou, assim, não é a mesma coisa de você estar aqui... Pode entender, seu... tá, não é a mesma coisa de você estar aqui no... Vai que alguém pedindo pra gente tá pior, cara. Vai que... Para, cara. Não é funcionário, não, pode deixar. Então, assim, pra mim foi bem difícil, por isso que eu voltei desencantado de lá também, na verdade, porque eu não quero mais ficar aqui, eu não quero ficar longe da minha família também, então, aqui também tem a família da Débora, tem tudo, a gente é daqui, né, cara, então, e quando a gente tem o nosso negócio aqui, igual a Débora também tinha falado no começo, a gente se sente abraçado, cara, sabe, tipo assim, as pessoas abraçam a gente, elas dão valor no nosso trabalho, então, assim, eu gosto muito de falar assim, pô, às vezes muito um amigo meu fala, pô, é que eu não como na Santa Festa porque é caro, eu não como... Eu falo, cara, mas Santa Festa, cara, a gente não vende o preço, meu irmão. A gente vende o serviço, cara. Sim. Sabe, você vai chegar lá, você vai ser bem atendido, você vai pegar sua cerveja gelada, você vai... Cara, então assim, você vai pedir 10 horas, 11 horas da noite. Né? Eu falo muito que a gente salva a festa. Então assim, que nem hoje. Hoje eu fiz orçamento pra caramba. De 10 orçamentos, eu vou fechar 2. Uhum. Beleza. Mas os outros 8 que eu não fechei, ele vai me ligar à noite. Por quê? De quem ele comprou, não vai atender ele na hora do evento dele, que ele, a hora que ele tá precisando. E tem isso, tem, né? Tem muito isso, entendeu? Então, assim, cara, vou dar o exemplo... E aí vai pagar o nosso valor sorrindo. Eu vou dar o exemplo do evento do hambúrguer que teve agora esse final de semana ali na casa do Papai Noel. Tá, mas vocês falaram que vocês foram lá passear e de repente você tá buscando as coisas lá... Não, é que eu aluguei, né? Eu aluguei jogo de mesa, aluguei caixa térmica desde o começo. Tá. Vendi gelo. Então, assim, o pessoal no começo estava ali, pá, até dar um ralo no bugre, porque assim, ele deixou tudo para última hora. A hora que mandou, Eric, pode mandar. Eu falei, meu irmão, rapaz, a hora que ele mandou, bicho, mas mandou uma caralhada de coisa para eu mandar para ele. Também, era para ter poró lá. Véio. Então, aí, bicho, tava outro molho lá. Eu tô ligado. Aí eu peguei... Tá dado aí. Quem paga mais... Não, aí pá, o bugre, pode mandar, Eric, pode mandar, mandei. Graças a Deus deu tudo certo. Consegui... Cara, sexta-feira, se você visse aquele evento... Assim, primeiro dia de evento. Todo mundo perdido. Perdido. E eu... Como que fica perdido, cara? O Marcílio... O cara faz todo dia Marcílio, isso. É que você vai ter sua visão na questão já de dentro da comida. Mas você tá fora. Mas se da você visse cozinha. O tanto de gente que tinha lá... Sério mesmo. É fora do comum. Eles não estavam esperando. Nem eu acreditei que tinha tudo aqui de gente na sexta-feira. Num sábado, mais gente ainda. O domingo também foi cheio, só que era para ter sido mais cheio, mas não foi mais cheio porque o tempo estava ruim, das 3 até. Mas chegou a noite, que o bando já estava tocando lá, já estava lotado também. O bando do Velho Jack? Aham. Tô louco, velho. O bando tocando ontem 7. A gente foi ontem, a gente foi embora um pouquinho antes de começar, né? Mas eu tava ouvindo ópera ontem. Ópera? Não é verdade? deixa eu ver aqui, deixa eu fazer um merchan aqui, ó. Fala da Olha lá, ó.
Você vai no show de quem? Amazing Tenors. São três tenores espetaculares. Pedro Silva, abraço, sempre muito carinhoso. Só traz os caras top. E eu e a Dini adoro. E a gente tava ouvindo ópera ontem. Mas eu amo o bando do Velho Jack. Queria falar. Eu também amo o bando do Velho Jack. Quanto tempo faz? Já não lembro mais. As noites em claros que eu passei. Começo, Chico. Tentando dormir. Pra ver se eu sonhava com você. As horas já não passam. Você pulou, passa então, as horas. Sinto medo. Bando do Velho Jack, você tá louco. Demais da conta. Vou mandar um pedaço. Não tenho culpa se você engordou. Não vá pensando que eu vou me casar. Mulher de músico é a música. E o meu amor é o rock and roll. Boa, desculpa! Cara, nosso querido diretor Valdeck. É que tá perto aqui, cara. Foi mal, Valdeck. Valdeck, desculpa depois, aí. Depois ele fica lá. Mas ele vai reclamar. Ele vai reclamar do grupo. Reclama arruma pra nós aí, Valdeck. Arruma pra nós. Valdeck, você é monstro, meu irmão. Tamo junto. Vai, mas vamos voltar lá, vai. Chega. Não, pô. Chega não, vocês vão matar mais. Hoje é dia. Hoje é dia, pô. Hoje é dia. Não, mas quando começou a história? Isso, beleza, nós não falamos ainda, velho. Vocês voltaram pra do Rosa e aí... Porque na verdade, porque rolou só pra contextualizar a galera. É a terceira vez que ele faz, a quarta vez que ele faz. É, mas você não respondeu, não respondeu. Por que que rolou, não, cara? Não, porque daí você falou que daí vocês estavam namorando a questão lá da concorrência na frente. Quando que foi? A pergunta foi, quando que foi o clique? Você decidiu falar, cara, eu quero uma conveniência. Cara, é porque o que eu gosto de fazer, Marcílio, sabe? Você olhou o mercado ou você falou, não, agora... Não, não tava ele e o amigo, esse sócio que ele montou, obrigado, eles estavam lá em casa, tomou, eu trabalhava... Eles estavam à toa, ele já tinha vendido a banca do Camelódromo e ele tava pensando assim, ah, vou mexer com outra coisa, não vou mais fazer isso. Porque quando ele tava ainda lá no Camelódromo, eu também tava no Peixe Urbano. Eu também tava lá. E aí eu saí pra ir pro Peixe Urbano e tal. E aí ele também se desinteressou, falou, quero fazer outra coisa. Beleza. E aí esse amigo dele também tava sem fazer nada. E eles estavam em casa, tomando tereré. Eu cheguei do trabalho e tal. Eles estavam lá conversando. Ela mudou. Enfim. Eles estavam conversando e falando de montar algo desse tipo. Ah, mas como que vai ser? Eles não queriam que fosse, como a gente teve bar. A ideia era, não pode ser um lugar que as pessoas vão sentar. Beber na frente. Vão beber na frente, porque tem que ter banheiro, tem que ter toda essa estrutura, um garçom, alguma coisa para limpar. Só um ligado na frente não vai existir. Eles queriam o quê? Pega, compra e leva. É isso que a gente quer. Ah, vamos montar? Começaram a conversar entre eles, porque estavam os dois à toa. E aí o sócio falou, olha, eu posso entrar com tanto. Ele falou, eu posso entrar com tanto. Começaram a amadurecer a ideia lá em casa. E aí eles ficaram amadurecendo essa ideia, acho que por, sei lá, um mês. E eu chegava em casa, do trabalho, e eu falava assim, e aí, o que vocês resolveram? Ah, a gente não acha nada, não acha ponto, não acha nada. Mas vocês não acham nada, até, sentado aí. Pior que até o ponto foi ela que achou pra nós, que foi a Café Beltrão. Ah, eu que dei o nome, eu que achei o ponto, eles estavam lá, tomando tereré. Não, mas a gente tinha que pensar mais, entendeu? Eles estavam pensando o que eles iam fazer, eu falei assim, gente, aí, mas como vocês não acham ponto? Vocês já saíram, já procuraram? Ah, mas a gente quer aqui no bairro. Porque, realmente, ali o Jocondo Orso, o Jardim Autonomista, não tinha nenhuma. Eu queria ali, porque eu morei a minha vida inteira ali. Tem isso também, né? É, e a gente sempre tinha que se deslocar nos bairros ao lado para fazer esse tipo de compra. Então, a ideia era, tinha que ser ali. Só que ali, gente, é um bairro muito difícil de ter uma disponibilidade. Primeiro que tem poucos comércios. Os que tem já estão ocupados. E quando não estão ocupados, né, ou estão para vender alguma coisa, é muito caro. Enfim, a gente tinha que encontrar esse lugar. Eu falei para eles, não, então vamos entrar no carro e vamos lá ver o lugar. Vamos olhar, vamos começar a rodar. E aí entramos no carro e eu... Daí os dois falaram, ah, que saco. Não, eu quero jogar videogame. Quero jogar videogame. Nós estamos tomando tereré. Não, na época a gente tomava aquelas escopalito, cara. Que tinha acabado de lançar aquela escopalito. Era o creme do verão. Não, mas vocês estavam tomando tereré nesse dia. Ah, tá, é verdade. E aí, falou, tá falando. E aí o Eric na frente, o sócio atrás, eu ali, né, na frente junto com ele. E eu falando no telefone, resolvendo coisas do peixe urbano, né, dos problemas que eu tinha para resolver.
E eles passando nas ruazinhas, né? E a gente olhando. A gente não achava nada. Passando eu queria reto, comprar um terreno assim, construído do zero, e ela olhava e falava: você tá louco? Não tem dinheiro, pô. Você vai não, a gente até chegou. Aqui. A gente até chegou a ver um terreno que, assim, a gente conseguiu ter o nome da loja achando que ia ser nesse terreno antes de tudo, entendeu? Assim, a gente viu um terreno, a gente falou assim, vai ter que ser aqui, porque aqui é grande, aqui é legal, só que a gente ia ter que construir tudo. E aí a gente achava que o dinheiro não ia ser suficiente para começar tudo assim do zero. Mas entramos em contato com o dono do terreno, tinha um lava-jato instalado ali, e a gente entrou em contato com o dono e tal, vimos as possibilidades, achamos muito complicado. O cara era um médico. Falamos, ah, vamos dar uma volta e ver se a gente acha algo mais pronto. E aí estamos andando, eu no telefone, falei para eles, para o carro. Aí eles pararam o carro, o que, que foi? Eu falei, olha ali. Aí é ali, onde que é o Café Beltrão, era uma academia. A academia tinha acabado de sair, tinha uma plaquinha de aluga-se. Aí eu falei para eles, vamos descer. Desliguei o telefone, falei, vamos descer. A gente foi e colocou a carinha assim no vidro. Por quê? A gente precisava de um espaço grande também. Porque para pôr câmera fria, estoque, tudo. E era grande. Ele tinha uma cara de pequenininho por fora. É. Mas é. Você colocava a cara assim para dentro, você falava, nossa, é grande. Ainda tinha a parte do fundo. É, tinha hora que a gente viu por dentro, falou, vai ficar bonito, né? A gente falou, vai ficar legal. Aí a gente falou assim, bom, ideal esse ponto. Achamos o ponto, agora vamos entrar em contato. Já começamos ali mesmo a entrar pra em contato. Pra minha sorte, o dono do imóvel era o Levi. Eles animaram. Aí eles animaram. Ficou muita injeção em nós. O Levi da farmácia. Que, aí, rapaz, puto, o Levi... Não, eu sei que o Levi me conhecia desde criança, ali do bairro também. Não, vamos alugar, fica tranquilo, vamos alugar pra você. Aí aluguei o ponto, lá onde... Aí a primeira coisa que tinha que fazer... A Café Beltrão. É comprar a câmera fria. Porque né, a gente já sabia a dificuldade, freezer e tal, e a gente queria oferecer uma cerveja gelada. A gente não queria que fosse meia boca, a gente não queria bater cabeça. Até porque o planejamento inicial era muito curto em termos de investimento, então a gente precisava planejar direito. Foi metade do orçamento na câmera fria. Foi metade do nosso orçamento na câmera fria. Mas fundamental, né? Foi. Fundamental, não tem arrependimento não, nenhum. Não, os meus clientes desde aí não, cara... Aí compramos uma câmera fria, né? Compramos uma câmera fria e falamos, beleza. É, manda entregar, tá, né? O cara vai lá, vai monta, pôr né? tudo, montar. Ficou pronta. Falei, cadê as prateleiras? Ah, não tem prateleira no seu projeto. Falei, como assim não tem prateleira? Quem que compra uma câmera de alto serviço sem prateleira? E aí eu falei assim, não, tá errado. Peguei o contrato né, do fornecedor, fui olhar. Falei, não, você tá agindo de má fé comigo, porque se eu olhar os desenhos... Tem prateleira. Tem prateleira. Ele, mas não tá escrito. Eu falei, mas aqui também tá escrito, né, espuma, válvula, não sei o quê. Também não sei o que que é, entendeu? Então, pra mim, tanto faz. Não, você me vendeu uma câmera de alto serviço, tem que, com prateleira, você vai me entregar a prateleira. Aí ele catou, foi, entregou a prateleira. A gente falou, ufa, porque não tinha mais grana também. Uma coisa muito interessante, que quando eu fui montar essa câmera fria, que eu também sou fuçador, né? E visitei muita conveniência, até interior aí do estado e tal. Você vai escutando todo mundo, né? E quando eu montei essa minha câmera fria, ela era uma câmera fria de 8 portas, que eu tenho até hoje lá na loja. Era uma câmera fria de 8 portas, e eu falei assim, eu quero 4 portas para refrigerante e água, essas coisas que não... E eu quero 4 portas para cerveja, que é menos 6. Cara, minha câmera fria era... É até hoje, é violentíssima, assim, ela sabe? Tá lá até hoje. E assim, e quando eu também fui fazer essa minha câmera fria, essa câmera fria a gente fez na Panam. Eu falei pro seu Gervaso, que é um dos proprietários da Panam, eu falei, seu Gervaso, eu quero que quem faça a minha câmera fria é o Toninho, que é um dos caras mais antigos aí, é um cara que, porra... Foda pra fazer câmera fria. Aquele cara cri-cri, assim. Uhum. Ele já é bem de idade, assim. Mas, assim, cara... Bem de idade, assim. Se ele veio falando também isso, ele vai ficar bravo comigo. Mas ele é um cara... Não, ele é bem mais velho que eu. Então, ele já é de idade. De idade. Então... E ele foi um cara até que... Porra, uma coisa que eu acho legal falar também. Porque quando você tem credibilidade no que você faz... Cara, uma vez chegou no Natal... Minha câmera fria deu pau. Compressor. Onde eu vou comprar um compressor no Natal? No dia do Natal, 9 horas, era, não, já era 6 horas da tarde. Pau torando, loja bombando. Liguei pro Toninho, fudeu, ele falou, que você vai ter que me buscar aqui, você vai ter que não sei o quê. E o dono da loja, bicho, tem que passar na casa dele, porque...
tá fechado. É, eu falei, nós faz é o que tem que fazer? Então, assim, foi o cara que, sabe, tirei ele da casa dele, ele foi lá, me ajudou pra caramba. Então, assim, hoje ele já tá mais metido, assim, hoje ele já só faz câmera fria de 50 portas ou câmera frigorífica. Mas é um cara que me ajudou pra caramba, me ensinou a mexer com câmera fria. Porque eu acho que, assim, um dono de conveniência, ele tem que entender um pouquinho de refrigeração. Se ele não entender também, chegada, é tinta. Porque, assim, quando você tem que olhar para aquele seu reloginho e saber se sua câmera fria está certa ou errada, entendeu? Se você marcar a touca, cara... São equipamentos caros e que precisam de manutenção e atenção. Não, e eu digo assim, que nem você fala, pô, por que eu tenho que estar todo dia na minha loja? Cara, assim, não é que o meu funcionário não cuida, mas, assim, cara, ele não vai olhar... É outro olhar. Ele não vai falar assim, ô, Eric, deu BO naquilo ali. Ou aquilo ali não está gelando certo. A gente só vê a hora que realmente já está ferrado, a cerveja já está quente. Então, assim, aí é complicado. Então, é por isso que, assim, a gente hoje, lá na Santa Fé, eu tenho uma câmera pra long neck, eu tenho uma câmera pra lata, aí eu tenho autosserviço de long neck, eu tenho autosserviço de lata, e eu tenho a câmera lá no fundo do meu depósito, que é a câmera de garrafa 600ml, litrão e litrinho. E eu tenho outra câmera fria, que é só de gelo. Então, assim, aí você fala, porra, mas você tem uma câmera fria só de gelo. É. E o que seu público mais quer, cara? É isso? É cerveja? Quando você fala em conveniência, o que ele mais procura? O foco, cara, é cerveja. Cerveja e cigarro. Tá. Cerveja e cigarro. O diferencial é isso, cerveja gelada. Cerveja gelada, cerveja gelada, refrigerante. Porque você deve conhecer. Não, é o diferencial, é obrigação. Assim, ó. Né? Mas não, isso é básico. Eu tô falando com certeza, assim, né, Marcelo? Deveria ser, né? E você vai em um monte de conveniência que, dependendo, a desculpa é, acabou de chegar, ainda tá quente, você não quer essa outra. A minha, se acabou de chegar, eu nem coloco para vender. Então, câmera fria de autosserviço é para isso. Você vai jogar esse produto que acabou de chegar. Ele vai entrar para a câmera fria, mas ele vai entrar lá pro fundo primeiro. Ele fica num... Também a câmera fria, você entra dentro, né? Então, assim... Você abastece por dentro. Abastece por dentro. Chegou, vou dar um exemplo. Chegou a Império Lager, a verdinha. 2009. Se eu não tenho nenhuma para vender, eu não vou chegar já expor direto ela quente, uhum. Porque pode acontecer do que você chegar lá e abrir. Sim. E, pô, é sacanagem. Eu tenho até que trocar um produto desse. Entendeu? Porque, pô, prejuízo você... é nosso, né? Prejuízo porque o cliente vai abrir, vai espumar, vai falar, tá quente. Então, assim, então, como que é o procedimento da Santa Fé? Cara, chegou lá, você vai colocar ela na pilinha aqui, ó. Ah, Império Lager. Normalmente a gente mantém 30 caixinhas dela aqui dentro, gelada. Você vai colocar 30 caixinhas. Ah, veio 50? Deixa 20 exposta aqui para fora. Então, assim, só vai colocar... normalmente, se chega cedo, no finalzinho da tarde, a gente já põe. Mas fica sempre aquele buraquinho da cerveja esperando ela. Entendeu? Aí eu falo, ó, deu tal hora, você já pode pôr a cerveja lá pra gelar. Porque acontece de uma cerveja ou outra, às vezes, acabar. Uhum. Então, assim, principalmente cervejas que não vende tanto, que não tem tanto giro, que eu também não mantenho muito estoque. Entendeu? Mas, assim, normalmente é assim que a gente trabalha. A minha câmera fria de long neck. Porra, qual que é a cerveja que mais vende hoje? Heineken. Qual que cerveja que mais vende hoje? Heineken. Na minha loja, né? Uhum. Vou falar da minha loja, porque é foda. Não, às vezes unânime, tem... não, qualquer lugar. Então, mas isso... Eu não sou, não tomo. Mas, Marcio, você sabe que não foi sempre assim, né? Nunca foi. Nunca foi assim. Eu, quando eu falo, a gente vai fazer assim, uma Heineken pra mim? Nunca foi assim. Não, quando a gente abriu o Badá, eu falei, pô, vocês vão colocar Heineken. Foi na hora que explodiu. E a Heineken não vai patrocinar mais lá? Os caras... Ah, velho. Eu não tomo. Pede pra Coca direto, então. Vamos pedir pra Coca. Vamos, então. Tem que ser, vamos pedir pra Coca. A Coca tem que ajudar. Porque é a Coca, né, cara? Aí eu falei, pô, não vai, cara, não tem cerveja. Cara, no dia da inauguração, verde. Aí começou, aí bombou, aí é só Heineken. Porque, Marcílio, eu falo assim, quando eu abri a loja mesmo, eu tipo, comprava 5 fardinhos de Heineken com 24, mantinha a semana inteira. Hoje em dia eu tenho que ter pallet de Heineken na minha loja. E falta, né? Lógico que a Santa também cresceu muito, só que assim. Cara, é uma faltação também, às vezes. Que nem às vezes eu peço pra Coca, a própria Coca não entrega, tá dando falta na própria distribuidora. Ah, aí você tem que correr atrás no mercado, entendeu? Mas faz parte, cara. Você tem que estar antenado no que tá desceu acontecendo. Desceu pro game, né? Não tem como. E assim, que nem essa Zero também veio forte também, ela não veio devagar. Então assim, você colocou esse verdinho aí, tem toque. Mas é uma delícia. Estamos hoje aqui tomando Heineken Zero. Tô acompanhando meu amigo Marcílio. Hoje tomando uma Heinekenzinha Zero. Uma delícia mesmo. Compre na Santa Fé. Não passa, cara. Não passa. Aham. Uma delícia. E dá um foguinho. Não sei por quê. Né? É psicológico, cara. Dá um... Falar em foguinho,
É, explica o que vocês estão tomando aí. Você fez uma propaganda pra mim antes da gente começar, velho? Eu vou explicar já fazendo minha dose. Porque que inclusive é linda essa garrafa, hein, velho? Vou até fazer dupla. Porque vai ficar feio ficar tomando toda hora aqui. Toda hora esse cara servindo. É porque você tá tomando de cara, meio. Esse gin aqui, ó. Bem bonita, gin, garrafa. Gin Velvo. Que é do meus parceiros da Império. Esse gin aqui é um dos meus parceiros da Império. Um dia chegou o Mi e o Fábio lá, meus parceiros, falou assim: não, é que você tem que tomar esse gin aqui. Eu falei: ah, bicho, para, não sei o quê. Não, tem que tomar. Aí eu tomei. Aí apaixonei, cara. Mostra a garrafa ali, ó, por favor. É uma dose. Pra, é uma dose desse pra duas doses de água tônica. Acabou. Não tem mais nada, não. Essa é a proporção. É, eu tô fazendo um dobrado aqui, então... vocês que se fodam. Vocês fazem do jeito que vocês quiserem. O importante é... Eu, quando eu levo pra casa, eu levo aquela tônica de um litro, né, cara? Então, assim... Você gosta, né? Eu não quis trazer a tônica de um litro. Ui. Pra não ficar... Tá bom, tudo certo. Pra não ficar feio, assim, a garrafa. Aí a Débora... Pô, mas é legal. E é verdade, cara, que a Débora falou. Tem gente que divulga, nem sabe, né? que existe tônica de litro, né, cara? É... Tem gente que nem sabe. Essa é a tônica mesmo, tem que divulgar. Tem que divulgar. Eu acho bem legal e é novidade, né? Não, esses dias eu ofereci pra minha vizinha, a dona Silvia. Ela pegou e falou assim: ah, Erika, ela só comprava tônica. Você tá me enganando. Não, e ela só compra tônica lá, tônica lá. Eu falei: dona Silvia, e ela compra de caixinha, fechado. Eu falei: dona Silvia, eu tenho uma de um litro. Ah, então me manda, eu não sabia que existia. Então, assim, é um produto que existe faz tempo. Mesmo quem entendeu? Toma, ainda não conhece. Mas tem muito a ver com essa cultura mesmo. A galera não conhece, ué. É. Né? É, não tá disponível em todos os lugares também. Então. É, então. A pessoa acaba não vê, não compra. E é só isso, Eric? Só. Água tônica e. Ah, mas o aroma é fantástico. Cara, fantástico. Você sabe onde é o aroma? Você sabe? Aroma do que é? É que cada um aqui teve uma percepção. Cara, eu falo alguma coisa e eu vou ler a garrafa aqui, vai estar escrito outra coisa, vai ficar feito meu nome. Não, mas é. Qual que é? Eu acho que tem cheiro de frutas cítricas. E você, Débora? Eu não sei, eu cheirei pela primeira vez hoje. Mas o que você achou? Não pergunta pro Marcílio, cara. Não pergunta pro Marcílio. Eu fiquei tentando identificar o cheiro que ele falou, eu prefiro não falar. Ah, você falou cheiro de pum de véia. Não, cara. Não foi, tô brincando. De pum de véia, foi de véia, porra. Cheiro de véia. Cara, uma delícia, mano. Quer experimentar? Toma um golinho, cara. Toma só um golinho. Sim. Vamos ver se tem cheiro de véia. Tá aí, vocês fundaram um preço. Eu por quê? É que é perfumado. É, é aquele cheirinho de perfume. É isso. É com a tônica. Com a tônica aí que já sentiu um cheirinho. Com a tônica assim, que vai dar esse familiar. Gosto. Aquele é isso. Delícia, cara. É bom, cara. Eu assim, ó, eu depois. Sabe onde eu aprendi a tomar gin tônica? Da Joanita. Porque assim, um dia eu cheguei de viagem, eu tinha acabado de chegar em Bonito, assim, eu falei, pô, cara, precisa tomar um trem mais fortinho, né? E eu nunca tinha tomado gin tônica na minha vida. E eu, cara. Eu já imaginei você não. Lá na praia, depois, meio-dia. Não, você na já época tomou da praia whisky, eu nem conhecia você gin tomou tônica. Dois whisky, chegou em Campo Grande. Não. Eu preciso tomar alguma coisa mais fortinha, sabe? Não. Não, na época da praia eu nem conhecia gin tônica, Bruninho. Mas não aí, era, veio uma. Esqueci ano agora, daqui pro meio do ano vai ser o uísque que vai bombar. Eu tô falando porque assim, eu escutei um cara. Fornecedor, né? Pica mesmo, era, ele falou o assim. Dois anos atrás era Perol, né? Então, teve a Perol, Campari, faz o Campari também. Quem toma Perol? Teve a Catuaba, é gente. Catuaba. Né? Jurupinga, você lembra a época da Jurupinga? Uh-huh. Mas por que? Assim, ó, é igual eu falo, Jurupinga. Cara, antigamente uma Jurupinga. Então vou falar aí a, sei lá, sete. Baratinho. Hoje é um produto mais preço de vodka, a Jurupinga, né? Então, assim, tudo por conta de preço, né, Marcelo? Aí você pega, o que começou a vender agora? Corotinho colorido, aqueles blueberry, não sei o que. Só que ele é de vodka. É, né? Tem tudo lá. Mas é gostoso? Tem lá. Tudo que a gente eu tá falando, essa festa tem. Lógico, pô. Você e assim, Bruninho, porque... Não, e tudo eu fui aprendendo, aí você fala, como que eu descobri o corote? Cara, meu cunhado, o irmão da Débora, ele é tatuador. Daniel, um abraço, meu cunhado. Seu irmão é tatuador? Tatuador, tatua pra caralho. Cadê o tatuador? Tatua pra caralho. Inclusive, eu preciso fazer tatuagem, faz mais de seis meses que eu não faço. O escritório dele ali na frente do Compre Jardim do Estado, cara, o bicho é 10, o Daniel. Eu gostei que você mandou um escritório, né? É, escritório. Não, achei sensacional. Estúdio, desculpa. Achei sensacional. Estúdio, falei mal. Não, isso aí, Daniel, você tem outro patrocínio. Doutor Daniel, tatuador. O consultório dele ali na frente do Compre. Cara, bicho, e assim, meu cunhado um dia falou, ô cunhado, você não vende o corote colorido lá? Aí eu olhei pra ele e falei assim, mas o que é isso, Daniel? Tá...
pô, corotinho. Eu falei, não, eu não vendo corote lá. Porque assim, ó, uma coisa minha... Microfone. Uma coisa minha, eu nunca quis vender o corote. Porque quando eu cheguei a vender, bem no começo, cara, os caras paravam na frente da loja e dormia. O vinil. Não, o vinil não é esse patamar, não. Você sabe que ele não é desse patamar. Aí, cara, eu cheguei... Eu falei, mas cunhado, por que eu vou vender corote, rapaz? Isso aí é contra a minha... Eu não vendo corote. Eu vendo a 51, eu vendo a Jamel. Eu vendo a 51 garrafa, mas eu não vou vender corote. Aí meu cunhado, mas você tá marcando. Por quê? Meu cunhado, ele já tava em outra época. Ele é o irmão mais novo da Débora, né? Então, assim, é a Michelle, a irmã mais velha, a Débora e depois vem o Daniel, que o Daniel é mais novo. Ele tem o 43. E o Daniel, comecei a namorar a Débora, ele é bem novo, assim, ele né? É 8 anos mais novo que eu. Então, assim, cara... Bem aí novo. Meu cunhado falou 30, assim, na real mesmo, assim, cara, você tá marcando, e os caras já falaram pra mim que você tá marcando, Eric. Porque, cara, tem um monte de amigo meu que vai na sua loja e você não tem corote, cara. Foi, aí, beleza. Não, aí beleza, não, aí eu fui ver, daí, aí ele me explicou. Cunhado, não é pinga, o corote, esse corote colorido, ele é um... Ele, na verdade, ele nem é de pinga, ele é de vodka, entendeu? Aí tem de blueberry, tem de morango, tem de menta, tem de baunilha com limão. É, vem 500ml. Em cada corotinho. Aí eles misturam. Eles misturam. O energético. Com... O suco energético. Aquele furioso. Eu não sei. Eu não sei. Aquele furioso, 2 litros. Os caras pegam aquele furioso e misturam também. Então é isso. Mas deixa loucaço, e né? Deve dar um fogo aquela porra, hein, então, velho? Deve dar. Eu nunca tomei, cara. Mas assim, você vê a gurizada. É a gurizada nova que toma isso. Assim, é a gurizada que dessas de faculdade. Agora que eu acho que eles começaram a fazer esses drinks de... Que eles fazem naqueles garrafão de 20 litros, uhum. Mistura, entendeu? Eles vão pondo, cara. Ah, é vermelho, esse daqui é vermelho. Aí eles vão colocando aquilo pra... É, esses dias... São. Eu tô com medo. Esses dias saiu um pedido... São totalmente diferentes. A cliente pediu 4 corote de blueberry. E aí, na hora ali, a gente não viu, até tinha mais estoque, mas na hora a gente falou, ah, só vou ter 3, por exemplo. Uhum. Faltava um. Falei, você quer trocar por outro sabor? Nós temos outro sabor. Não, é porque eu quero que seja azul. Então tem muito isso. Às vezes a pessoa tá fazendo alguma receita ou alguma coisa que tudo tem que ser azul ou tudo tem que ser rosa. Aí depois eu encontrei no estoque e falei pra ela, não, tem. O que tá acontecendo, velho? E entreguei pra ela, mas é isso. Então a gente não sabe o que eles vão fazer exatamente com a bebida, mas... É meio que uma comunidade secreta do corote azul. Né? Então, a gente não sabe o que faz com o corote azul, não sei, mas é porque é azul. Caneta azul, canta música. Você que é fã dele, eu não conheço. Eu sou fã pra caralho. Eu tô ligado. Você viu mandando aquele cara é sério. De outra ordem, né? Da nova ordem. Aquele cara ele é. Ele é diferenciado. Ele é caneta azul. Só que umas coisas que, tipo assim, sem sentido nenhum. Pelo menos uma vez. É que não tem sentido. O meme ambulante. Uma vez por semana ele manda o caneta azul, né? Eu falo, tá, velho, você errou de novo. Não é pra mim. Canta a música dele aí, velho. Não sei, cara. Nenhuma. Ah, para ser fã dele, velho. Cara, não dá pra escutar nada dele. Só fala o nome dele duas vezes, assim. Caneta azul, azul. Ah, não, caneta. Tem essa, né? Não, o nome do cara é Manuel Gomes, gente. É Manuel Gomes. Um grande abraço, Manuel Gomes. Manuel Gomes, queremos você aqui. Queremos você aqui no Maduro. É, marca ele, cara. O dia Deus, vem. E o dia, vem, caneta azul, vem. E o dia que o Manuel Gomes estiver aqui, você vai preparar pra ele um drink azul de blueberry. Corote azul. Azul corote. Mas que legal, cara. Descobri mais uma coisa dessa nova geração aí. Que não é nova geração, né? Galera, e Bruninho, assim, tem outra coisa. O que tá pegando agora também? Tabaco, né? Que, assim, ó, você viu que agora cigarro normal, cigarro. Os eletrônicos também, normal. Mas o tabaco mesmo em si. Pra cara, fazer o cigarrinho? Pra fazer, mas cara. Mas é por causa de custo, cara, né? Não. Alguns dizem que é por saúde. Cada um dá a sua cara, desculpa. Isso tá numa... Na Europa, todo mundo só fuma, só faz, eles fazem por causa de custo. É muito barato. Então, mas se você... Assim, depende do tabaco, do fumo que você vai usar, né? Tem de tudo quanto é preço. Depende da seda, depende do filtro, depende da piteira. Tem todos esses itens. Só pra eu entender. Separadamente. Sobra, ou... Então, não, sem a mão de obra. Então, assim, eu acho mais barato comprar a carteira de cigarro. A mão de obra da computada, porque fica 15 minutos pra fazer um... Não, tá. O quê? Quer fazer uma caixinha? Eu já vi cada coisa. De 12? Quanto que vende? Não, o cara fazer 20 é normal, não fuma. Eu já vi o cara botar na mão assim, botar e fazer assim, ó. Cai cigarro. Tum, tum. Italiano. Tum. Enchia pra todo mundo. Eu não fumava na época. Uhum. Mas a. Achei absurdo. Assim, isso. Ó, eu só acho assim, ó. Por tanto que eu fumo, é trabalhoso demais. Trabalhoso demais.
Imagina, toda vez que eu quiser fumar um cigarro, eu tenho que bolar meu cigarro, cara. Tá, mas volta lá. Então a moda agora é tabaco, a galera tá... Tá na moda. E daí vocês vendem na conveniência, tem... Não, uma linha violenta. Toda essa linha, piteira, desde tabaco importado. Filtro, tem blend? Tem blend de tabaco? Tem blend. Eu tenho uma outra coisa que uma outra coisa legal, é charuto, nunca, cara. Nunca isso, falei isso. Eu tenho eu tenho esse problema que eu não frequento os Camels concorrentes, eu não frequento, eu não vou. Aí você fala, ah, por quê, cara? Porque quando eu preciso, eu vou na minha loja. Ah? E eu vivo na minha loja o tempo inteiro e, assim, eu moro do lado da minha loja e, assim, por que, que eu vou frequentar meu concorrente? Aí os caras, mas você tem que ir lá visitar, saber ver o que tá acontecendo. Ver o que tá acontecendo, é cara, velho. Não tenho tempo. Não é a minha vibe, não, cara. Não é a minha vibe. Mas você e, assim, tá bravo também, né? Não, tá tudo de boa. Assim, a gente tá bem aqui, né? Ô, Bruninho, assim, ó, pra mim, a concorrência, quando ela é saudável, entendeu? Tá ótimo. Agora, quando você tem um concorrente que monta do seu lado, que você já sabe que ele vai quebrar alguma coisa, que ele tá fazendo uma graça do seu lado, bicho, você sabe. Quando, tem isso, você cara. Sabe. Tem. Ainda mais no nosso ramo, né? Cara? Como é que você olha a concorrência? Cara, eu olho a concorrência... Você não olha? Não, então, eu não olho, mas assim, não olho indo, né? Mas eu escuto muito, assim. Escuto porque, assim, ó, eu sou o comercial da minha empresa, sou eu que faço compra. Eu converso com meus vendedores. Aquilo é um formigueiro, eu converso, né? Com meus supervisor. Vão e vem, né? Fornecedor, eu converso tudo. Com isso, converso com aquilo. E o povo então, fala assim, pouco, né? Não, fala demais, cara. Fala tudo. Falem bem, falem mal, mas falem de mim. Então, assim, cara, a Santa Festa pra mim é... Eu lembro quando eu tinha 3 lojas. Eu era... Nossa, Santa Festa, você tem 3 lojas. Pô, você tem 3 lojas, você é o cara, você é isso, é a melhor conveniência e tal. Beleza. Aí você decidiu fechar. Não, aí tem... E eu falo isso pra todo mundo. Tem hora, meu irmão, que você tem que dar uma... Um passo para trás para dar 2 para frente. E eu fechei na época da pandemia, que a gente fechou a Sebastião Lima e que a gente fechou a loja lá da Vitória Zeola, lá em cima. Eram imóveis alugados, a gente estava com medo de como seria. Aí a gente ficou só ali, sabia o que a gente ficou só ali na Amazonas, porque o imóvel é nosso, né? Então, assim, a gente falou assim, cara, sede própria. Não vou mais pagar aluguel, porque os aluguéis eram caros que eu pagava. Tinha muito funcionário. E assim... E a gente viu uma coisa assim, que nosso aplicativo, que foi uma coisa que... Então, eu ia falar do pior. Do nosso aplicativo. Que assim, quando a Débora pegou e falou assim... Ah, foi vamos 4 anos antes nós da vamos pandemia. Fazer esse aplicativo, Eric. Que eu criei ele, que eu, tipo, implantei. 4 anos já antes. Já existia. Uhum. 4 anos antes. Nesse pra você tempo ver como todo. Que mas então você estava muito era? À frente de todo mundo. Uhum. Muito, como muito à frente. Porque eu nunca ouvi falar. Mas essa, a busca sempre foi na Google Play e na Apple Store. Sempre. Desde o começo. Hoje, se você tentar mas ter tiveram, um aplicativo... Mas outdoor, não fizeram? Uhum. Muito. Então, a gente, assim... Bastante, poxa, o público de Campo Grande não tem esse hábito, não é muito digital. Então, a gente falava, vamos investir em marketing. Então, a gente fazia muito outdoor. E por quê? O outdoor, ele tem um impacto grande, né? Campo e ele... Grande, Mato Grosso do Sul. É, sim. Aqui funciona muito bem, né? Então, a gente usava bastante essa mídia. Só que agora e, assim, tá caro pra caralho. Ganhamos um. Um odor. É, agora tem que fazer a arte do João Rezec, ele vai ajudar a gente. Eu não faço arte para as minhas próprias coisas, você não tá assistindo o podcast? Ó, oh, entendeu? Falar pra Zoom aí, pra... Como que é o nome da outra lá? Top também? Mídia. Top Mídia, da... Deus, ele tá caro pra caralho. Não, não. 900 e pouca placa, né? Tá caro pra caralho. Não, é que você tem agência, né? Então você tem seu desconto. Mas assim, eu sempre tive meu desconto eles por fazer muito. Eles enfiam o seu desconto em nós, você sabe disso. Né? É, ah, por sempre fazer. Conversa comigo, mas vocês não precisam de outdoor, pô. Mas depois da pandemia, tipo assim, triplicou o valor do que a gente pagava. Aham, mudou muito. Triplicou mesmo. O valor. Mudou muito. Aumentou mesmo. A busca, triplica o valor. Mas aí eu já discordo. Não, mas também. Aí logo que voltou, nem tinha voltado ainda e eles já aumentaram o valor. Mas enfim, foi uma mídia que super funcionou pra nós. Você tem um outdoor na própria loja. Na loja de vocês. É. Eu sempre falei, esses dias me pediram uma opinião, porque eu ia montar um negócio ali na Mato Grosso. Falou, Bruno, a gente tá... Frango atropelado. A gente não. Era o lendário, pão lendário. Eles estão montando algumas lojas, parceiro nosso. Esses caras estão em todas, né? Estão em todas. Daí o Davi, que é o dono lá, falou, Bruno, tô com algumas coisas. Não, a mão, se conheceu há pouco tempo, dou, cara. Era o pão que tava lá no evento. É, eu tô ligado. Daí me levou em 2 lugares. E eu lembrei agora de vocês por isso, né? Daí ele pegou e falou, cara, eu falei, quanto que é? Tinha um na Mato Grosso e outro em outro lugar. Daí ele pegou e falou, X, 2.000. Ele falou, show de bola. Ele falou, o que você acha?
Eu falei, ó, bota na peneira aí duas coisas, uma é essa. Eu falei, a terceira, você coloca o seguinte, esse daqui, quantas pessoas passam aqui por dia? Ele falou, cara, muita gente. Eu falei, quanto que custa um outdoor? Fiz a conta dos mil e pouco, tá? Uhum. Por bissemana. 15 dias. Por 15 dias. Eu falei, multiplica por dois. Se você tem você tem 3 mil reais, é 3 pau, no seu contrato inteiro, fazendo a propaganda que você quiser. Porque você pode utilizar isso. Vocês, por exemplo, utilizam muito bem isso. É, então... Você tem um negócio que... Nas outras lojas tinham isso? Tinham todas as lojas. Então, sempre foi padrão. Pode botar na conta isso daí. Pode colocar. Sempre foi padrão. Só que aí a gente fazia o quê? A gente vendia esse espaço... para os nossos fornecedores. Então, assim, já foi refrigerante, já foi cerveja, já foi várias coisas. E aí, quando deu a pandemia, que nós fechamos as outras lojas, ficamos só com essa, tinha lá uma de cerveja, mas, assim, o tempo, né, vai apagando a lona, vai ficando feio. E aí eu falei, cara, eu quero trocar, mas mesmo tendo interesse do fornecedor em refazer essa parceria, eu quero colocar... Você tá colocando na marca deles, né? É, eu falei, eu quero colocar algo que meu cliente vai se identificar e vai conseguir chegar até mim. Então, nós colocamos lá todas as informações que teria em qualquer placa, mas de uma maneira diferente. Então, assim, lá tem o e-mail, o telefone, o site, o iFood, que são, assim, mas todos os nossos... Mas o que mais tá destacado, não? A impressão minha, cara. É que assim, ó, é uma história em quadrinhos, né? Isso. Como se fosse uma história em quadrinhos. E é assim, você escolheu pedir como... Escolhi pedir pessoalmente, tem uma pessoa indo até a loja. Escolhi pedir pelo WhatsApp, tem uma figura de alguém pedindo pelo WhatsApp. Pelo aplicativo, pelo site, e assim vai. Sim. E aí ali a gente coloca toda a descrição de todos os nossos canais de atendimento. Então a pessoa fica ali já com todas as informações na já frente. Já que a gente está falando disso, só para não perder esse gancho, como que foi a construção do aplicativo? Porque assim, foi muito inovador... E teve resistência, vocês chegaram a conversar muito sobre isso. Porque, cara, não era uma... Teve resistência só da minha parte no começo. Eu tô falando que é caro. Não, e assim, ó, que nem a Débora explicou. Quatro anos. Quatro anos, Bruninho. Era caro. Quatro anos, Bruninho. Pra eu começar a ganhar dinheiro. Mas quando a gente começou a procurar... Não, mas quando a gente começou a procurar... Aqui, ó. O aplicativo... Eu fui em várias agências, pessoas que iam fazer, que não sei o quê... E aí eu recebi aqueles orçamentos absurdos. Uhum. E eu falei, não é isso que eu tô procurando. E aí eu fuçando, porque eu queria muito isso, eu achava muito prático. E assim, nas grandes cidades já funcionava muito bem. Eu encontrei, é como se fosse uma plataforma também. Só que é uma plataforma que vende o aplicativo para ele ser seu, para ele ser a sua cara. Como eu fui uma das primeiras também a entrar... Eu tive todas essas vantagens dessa plataforma. Hoje, se você quiser entrar nessa empresa, não é igual, não está incluso tudo. Não é. Eles vendem tudo por módulos, é tudo à parte. Mas quando eu entrei, era tudo completo. E eu amei, me apaixonei pela ferramenta. Só que eu precisava que as pessoas entrassem. E aí, cada loja que a gente tinha o seu próprio aplicativo. Então, eu pagava, tipo, eita, três... Pouco. Aí, já baixei, ó. Ah, vou baixar aqui também, eu não tenho outro aplicativo. Aliás, a gente fez um cupom de desconto pra vocês. Pro Matula. Ô, louco. Pra você quem? Não mandou pra ele? Não mandei, porque não. A gente tem todo que falar aqui, especialmente... Todo mundo que estiver assistindo aí, pode colocar lá o cupom de desconto Matula. Vai ganhar 10% de desconto em todo o aplicativo. A gente conversou sobre isso, cara. Que eu falei, cara, você ainda perguntou, né? E a gente também fez um... Agora também tem a questão de como que faz lá, que você fez lá. A gente também tem... Eu tenho que perguntar pra ela, porque na verdade, ela que bola, né? Nosso aplicativo ele é bem completo, né? A gente trabalha ali com os preços da loja. Então, é diferente do iFood, que você tem ali a comissão, então você acaba cobrando um pouquinho mais caro. Então, o nosso aplicativo é os preços da loja. Tem mais itens do que tem no iFood, incluindo retornáveis. Então, por exemplo, garrafa se você... Garrafa 600 ml. Chupa iFood! Uma... E chupa Zé Delivery também, porque Zé, Santa Festa não é Zé Delivery, não. A Santa Festa é aplicativo próprio. E assim, ó... Todos os retornáveis é bem foda-se, prático pedir. Foda-se. Os... Falar em retornáveis, o Marcinho tá... iFood arranca um dinheiro do caralho, nosso também. O Marcinho tá com um engrandamento assim, inteiro de retornável de vocês. Viu? Não, mas ele tá em casa. Eu devolvi já. Eu devolvi. Eu fui lá devolver. Acho que ele devolveu. O Marcinho devolveu. Eu fui, eu tenho que pegar pra minha mãe agora. Minha mãe me deu uma puteada mesmo. Você falou que ia pegar cerveja e tal. Mas, ô Marcinho, ó... presente meu lá, vai lá que eu vou te dar um engradadinho com 23, pra você ter o casquinho em casa, tá bom? Presente da Santa Festa pra você. Obrigado.
É diferente. Mas isso é amizade. Não, o mais engraçado foi o Bruninho, dia que foi comprar lá a cerveja de 23. O Bruninho, leva 23, já vem 23. Não, eu quero 18. Acho que foi 18 que você levou, né? Puta, que cara chato, cara. O cara eu sou econômico, velho. Eu gosto de... É sério, é que tem uma... Não, foi... Ah, você sabe como que eu sou, né? Eu vou lá e você... É. Não, ele regula certinho as coisas dele. Mesmo. Não, vamos começar esse bichão. Bichão da Goiás. Eu vou lá e eu falo assim, cara, é certinho, cara. Bruninho, leva 23, fica cheio. 18. 18, cara. Eu que aqui regulando ainda. Tá bom. Pra casa pra tomar pra não, e ele levou. E aí quem? Eu... A nega velha. A nega velha. Aí eu tinha emprestado essa térmica pra ele aqui. Que ele você rodou com essa térmica aqui um dia, uma semana, né? Que você ficou. Uma semana. Aí eu peguei e falei, Bruninho, leva na térmica tranquilo, cara. Bonitinho. Você não vai ter custo. Você tá em casa, não, irmão. Beleza, meu filho. Mas nem encheu a térmica, Bruninho. Não, mas é só esses aí, velho. Só esses aí mesmo. Tá ótimo, irmão. Tá o Marcílio ótimo. Tem que ir mais lá, cara. Ah? O Marcílio. É, ele mora lá em Newark, velho. Por isso que ele não mora. Ele mora longe? Não é Newark. Casa de Madeira. Você mora perto do aeroporto mesmo? É. Não, bem antes. Perto da Tamandaré. Então, por isso que ele não bebe no podcast. Pegar daqui é lá. Vai de Uber. É uma decisão boa, cara. Juro. Cara, adorei. Não, mas você bebe, né, Marcinho? Você toma uma cerveja? Não, eu posso beber, né? Não é mal. Tá, mas numa assim... tá numa fasezinha segurando, cara. Tá não, mas não certo, é. Mesmo certo. De cansado. Tipo, pô, tem que trabalhar, tem que estar bem. Ué, mas eu só tô bebendo hoje porque disse que a Casa Garcia paga o Uber, né, pra nós. Paga o Uber pra voltar, mano. Ah, então tô tranquilo. Bom, muito obrigado. Casa Garcia paga não, o Uber. Não, por isso voltar. Que eu falei pra mulher, vamos de Uber que na volta. Na volta. Tô tranquilo. É, nossa cara. Só que eu acho que tá fechado. Nossa cara fazer isso aí. É porque tem podcast hoje não tem Casa Garcia. Por isso que eu cheguei atrasada, pô. Do Uber lá. Te falei, velho. Você viu, né? Vi, xingou o cara aqui. Ah, toma nos olhos. Não, é assim mesmo. Foi eu tô ligado, velho. Mas e aí, cara? Só pra não perder o tempo. Tá. O aplicativo, PP. Ele vende o preço da loja, ele vende produtos retornáveis, então você pode pedir litrinho, litrão, 600. Lógico, você tem que ter o casco pra gente fazer essa troca agora na hora da entrega. Ou se você não tiver, você pode comprar os ele dois, também. Tá? Não, cara. Os dois. Não, parou. Não parou. Ele vai vender. Já vi, já. Não, se ele vender, essa ele for lá... ele já ofereceu. Já tem uns 4 donos essa caixa aí. Você vai ficar marcando aí. Vai não, mas os caras vai ficar hoje aí. Se você precisar... Eu preciso. Já tem dono. E aí, Débora? Com a Débora, por favor, leva esse mal educado. A Débora tá falando. Agora quem vai começar a ficar brava é a Débora. Eu começo a dar as coisas. Você precisa ver a cara que ela fez na hora que você interrompeu ela. Ela fez assim, ó. Sabe aquele olhadinho pra cima? Continua, Débora, por favor. A gente parou nos retornáveis. Só não esquece o fio da meada. É. Tô tentando lembrar agora, né? Retornáveis, só que você tem que ter o casco. Tá. Tem que ter o casco, mas se você não tiver, você também pode comprar através do app mesmo. Na hora de finalizar, você fala, olha, não tenho, quero comprar, beleza. E nós temos vários cupons de desconto e que vão sendo divulgados e vai chegando para as pessoas. Na rede social tem também? Só no app? Na rede social, você fala o quê? Do cupom. A comunicação, vocês comunicam lá quando... o que tá rolando de... Quando tem cupom, a gente coloca na rede social também, tá? Mas, na verdade, assim, é muito mais prático. O aplicativo, você só aperta um botãozinho ali e chega no celular das pessoas que têm o aplicativo, né? Mas então, é legal a galera seguir vocês também, né? É. Porque tem a Débora de peruca lá. É muito legal, gente. Ai, você viu? Você achou ruim? Muito ruim. Muito bom, cara. Segue. Eu fiquei morrendo de vergonha, porque só os amigos comentam, né, cara? E aí eu fico pensando, né? E os que não comentam, né? Não, mas é legal que a gente só isso, né? Porque na hora que tem alguma coisa relevante de verdade, tá, não comenta. Na hora que a Débora tá de peruca, vai lá e comenta, né? É assim mesmo, cara. Mas enfim, a gente tem os cupons de desconto, nós temos também como é que chama? É plano de fidelidade. Isso que eu ia perguntar. Isso, que tem legal. Um plano de fidelidade que a cada... Nosso cliente ama isso, velho. A cada um real que você gasta, você acumula um ponto. E aí nossa, você ama isso. Chega nos porque mil pontos, troca por R$50 de desconto. O cara pede duas grades de cerveja. Hoje duas grades de cerveja é R$400, bem dizer. Sim. Puta merda. Foi o tempo de 50 uma grade, Marcelo. Eu lembrava da de 24, era um real. Que entregava na... Cordil, foi o cordil, tempo, cordil. Cordil, Não, era um real uma garrafa nova skin. Então assim, pô, hoje o cara que compra duas grades de cerveja, que assim... E como que é? Beleza, duas grades dá 400. Não, depende da cerveja, sim, mas vamos colocar os 400, como que funciona? Não, é que assim, ó, você tem que juntar mil pontos para você ganhar R$50. Então, 400 é 400 pontos. É, e assim, não tem limite, não tem prazo para acabar, entendeu? Você vai acumulando. Então, tem pessoas que utilizam esse programa de fidelidade direto e já utiliza assim, faz o evento
e já ganha o desconto pro próximo pedido, pronto. E faz outro e vai, entendeu? É, eu tô pensando. E o que, que a gente percebe? Como é que eu vou pagar cerveja? Não dá mais, né? Então, e o aplicativo ele também dá desconto pra aniversariante. Não, hoje em dia então, é assim, né, normalmente, hoje em dia tá assim, é barato. Desconto de aniversariante. Não, presta atenção, velho. Tá. Deixa eu terminar, caralho. Terceira vez. É toda vez eu tenho que ficar te dando ralo. Depois que acontece, o pessoal lá fala assim, mas Bruno, toma cuidado com o que você fala, que o pessoal fica achando. Mas tem que achar mesmo, velho. Impressionante. Toda vez a mesma coisa, velho. Que batida de homem! Não, desculpa, Débora. Vai, aniversariante. Tem desconto de aniversariante também. Então, assim, se você se cadastra lá no aplicativo, na data do seu aniversário, você vai receber o seu cupom de desconto de aniversário. Então, as pessoas utilizam para isso. Por que, que ela vai direto na loja? Se na loja ela não vai ter o desconto, no aplicativo ela vai, né? Então, eles já são nossos clientes, eles já sabem e compram. Acumula na loja também, se eu for lá? Você não, pega, a loja a gente não tem esse cashback, tem que só no aplicativo. Pelo app, né, cara? Tipo assim, é, cara, é muito mais prático. Exatamente. É muito prático. Mas, você tem um cardápio todo na sua mão. E mudou muito isso também, né, cara? Eu tô falando do processo, assim, de pedir, da comodidade de estar em casa, de se falar, cara, eu vou fazer o pedido. Eu pedia muito Zé Delivery, de verdade. Eu tô lá em casa, pum, pedi. Eu pedi. Agora é Santa Festa. De verdade. Que bom. Outra coisa, chopp? Não. Já a gente tem chopp Prosa hoje, que é o chopp que é descartável a embalagem, né? É um chopp que você. Marcílio, eu já trabalhei com chopp, de entregar chopp na casa do cliente, só que o que acontece? Eu preciso, quando eu ofereço um chopp, que nem você me pediu um chopp aí final de semana na sua casa. Cara, eu comecei a trabalhar com chopp e assim, cara, meu funcionário chega lá. Por mais que eu ensinei e tudo. Da bosta. Não, cara, não é o funcionário, é o próprio cliente isso. Mesmo. Ele vai lá e fala assim: acho que eu vou mexer, tá saindo muita espuma. Mas é... Aí ele mexe. Eu vi sábado. E te agora. Liga pra você. Não, o cara foi lá pra ele mudar já um negócio. Tudo. Cara, eu assim, ó. O cara foi mexer. O que eu já paguei. O que eu já. Porque sempre já paguei tem alguém que quer menos chope espuma, cliente, mais espuma. Porque ele falou assim: ó, o cara jogou muito chope fora aqui. Tá bom, pra eu não ficar mal pro cliente, vou mandar outro barril de chopp pra você e tal. E assim, cara, pra mim... Não vale a pena. Não vale a pena. É, a regulagem é muito simples ali. Como eu acho ali. Que o bar não vale a pena, mas tem cara, que falam... Cara, eu tive um problema uma vez. Eu tive um problema. É um conceito mesmo do bar, né, quando cara? Eu trabalhava com chopp, isso faz uns 4 anos vale atrás. É, não sei. Se cara, uma vez um funcionário meu quebrou uma chopeira né? No Alphaville. Também cara. Acho que não... Não vale a pena. Aquela chopeira naja, cara... Então, assim, o cara foi mexer lá mas e tal, estragou e... Cara, o que eu vou fazer? Vai saber. Meu funcionário. Então, assim, é um problema meu, eu tenho que resolver. E é igual eu explico assim, cara, é bom a gente falar isso também, que assim, cara, já aconteceu do meu funcionário. Você lembra da época da caixa térmica de ferro? Sim. Ele achar que a caixa térmica estava passando, ele passava arranhando um Corolla, arranhando tudo perto da garagem. Tudo. É, quebrar então, assim, de planta. Ah, você vaso de planta é muito pior que Corolla, velho. Não. É, porque e o vaso a gente de... tem que pagar tudo, a planta. Cara, o vaso. Vaso de planta. O dia que essa minha cliente chegou na minha loja, ela chegou metendo o pé na minha porta. Eu quero meus vasos. Eu quero, e vai ter que ser do mesmo lugar que eu comprei minhas plantas e eu quero igual. Eu quero... Sem problema, tá resolvido. É, mas assim, cara, você tem que resolver. Que nem, eu trabalhava com tampão. Eu parei de trabalhar com tampão de mesa. Uhum. Agora é só meu jogo de mesa com as 4 cadeiras. Quer, não quer. É, justo. Eu tenho as toalhas, eu tenho tudo, mas assim, eu não trabalho mais com tampão. Que dia que eu decidi parar de trabalhar com tampão? O dia que meu funcionário entrou dentro do Dama, ele foi querer juntar 5 tampão, porque ele é forte demais. Ele é o Hulk, né? Ele, é o ele não aguentou, ele derrubou, quebrou um piso de um monte. Então, assim, cara, são as situações que você tem que parar pra ver. Você fala assim, cara, será que eu vou manter isso aqui? Eu vou continuar com isso aqui? Óbvio, óbvio. Entendeu? Então, assim, a gente começa a ver várias coisas, que nem a Débora falou do vasinho. Esse do vasinho, a Débora lembra, porque a Débora foi lá ver se valia mesmo preço do vasinho. Só que valia. Então, assim, pô, eu não... Porque nesse dia a Débora brigou comigo. Você simplesmente foi e pagou. Eu falei, eu não quero dor de cabeça. Porque esse cliente é nosso. Nossa, tem que resolver esse mesmo. Cliente é nosso. Se ele chegou aqui desse jeito, é sinal de que realmente aconteceu com ele. Casa, eu não quero saber se... Ah, não vou perguntar. Que meu funcionário lá que fez a cagada, ele vai me contar de outro jeito a história. Entendeu? Então, assim, é complicado, cara. Então, assim, a gente passa por N situações, assim, ainda mais eu que trabalho, às vezes, no final de semana, no vucu-vucu, velho. Que o vucu-vucu do evento, ele é foda. E a pessoa não quer saber se deu certo, se não deu certo, ou por que você atrasou 10 minutos. Ela não quer saber. Ela quer o produto dela ali, gelado. Na hora marcada. Ela quer. E se demorou 20, 30 minutos, por que a Santa Festa demorou todo esse tempo? O que está acontecendo? Entendeu? Eu estava com um problema lá, na minha loja,
aproveitar que tá só a gente aqui. É, e assim, cara... Do meu coordenador da noite que eu tava tendo lá. Cara, N reclamações, um monte de reclamação. Da pessoa. Da pessoa. Eu tive que desligar a pessoa. Porque assim, cara, eu pegava e falava, cara, sabe, você olha a desculpa do cara, você olha, você fala, cara, mas sua desculpa não cola em nada. Aí eu pego o WhatsApp aqui da minha empresa, eu vejo o que tá acontecendo, as pessoas querem ser bem atendidas, pô. Você que não tá atendendo bem meus clientes, cara. Sim. Entendeu? Então, assim, por isso que eu reclamo muito dessa questão de mão de obra mesmo. Porque a mão de obra, cara, as pessoas, às vezes, ela começa trabalhando com você, ela começa legal. Começa legal, tal, dá um ano, aí dá dois anos e ele já não quer mais. Aí você fala, mas por quê? Tô remunerando mal essa pessoa? Aí você começa, às vezes, a falar, não, cara, não tô remunerando mal essa pessoa. Então eu paro pra pensar, gente, que mas assim... Mas você tem que fazer um plano de incentivo, não adianta. Cara. Então, mas agora eu vou te falar uma outra coisa. Não, também eu vou te, não adianta. Eu vou te falar uma outra coisa, ô Marcílio. Marcílio, eu entendo o plano. São pessoas. São, eu, porra, eu já peguei pessoas lá pra dar palestra pra nós, pra conversar e entrar na mente. Pagamos pra, RH. É, cara, treinamento, motivacional, por semana, por mês. Eu fui um cara assim, eu já dei moto pra funcionário meu. Já dei moto. Você já deu moto pra um funcionário seu? Eu já dei moto. Você quer que eu responda? Não deu. Bruno não deu. Cara, eu já dei uma moto uma vez pra um funcionário. Televisão. Televisão grande. Porra. Já fui fiador. Não sei o quê. Já fui fiador de... Cara, aí você para pra pensar. Fala, cara, hoje em dia eu não faço mais nada disso. Não tem nenhum desses mais. Antigamente, era aniversário. Qualquer... Ah, é seu aniversário, Bruninho. Você é meu funcionário. Eu ia lá na Pizza Hut, era meio-dia, o almoço seis é Pizza Hut. É porque hoje, assim, eles sempre queriam folga. Eu era folga, assim, sabe? Então, assim, mas às vezes não tá de folga, a gente falava assim, não, então a gente vai pedir uma pizza, alguma coisa diferente. Então, eles acabaram que... Eles esperavam isso, né? Então, toda vez... Só que, às vezes, o funcionário acabava de entrar. Aí, a galera inteira já falava, aniversário do fulano. A gente falava, pô, mas o cara tem 30 dias aí na empresa... É, mas é aniversário dele, vai rolar pizza? A gente pagava pizza e tal, fazia. Porque a gente sentia que aquilo era o que integrava a equipe, né? Ali, naquele momento. Mas depois a gente resolveu que não ia mais fazer. Sabe com quem que eu aprendi isso? Essa questão de parar com esse negócio? Com um tio meu, ele é dono de concessionária aqui em Campo Grande. E assim, ele chegou pra mim um dia e falou assim, sobrinho, só concorre o carro na empresa aqui, que é a festa de final de ano que ele faz pra todos os funcionários do grupo, quem tem 20 anos de empresa, né, Bê? Eu não, acho que é mais, 20 de, 30, não é mais de 7, mais de 10, sei lá. Ele falou só concorre. É um número alto de então, anos assim, ou seja, você tem que estar na empresa. Pessoas concorrem o carro. Você pode ter, entendeu? Sei lá, 1.000 funcionários, mas ali você não está concorrendo com justo. É. Aqueles que são. E ele falou isso pra mim, falou, porque é o seguinte, cara. Esses os caras, outros não estão nem aí pra você. Então a gente estava pagando pizza à toa às vezes, entendeu? Lógico que pra uns valeu a pena, pra outros não. E assim, aí às vezes a gente tenta falar assim, não, é esse cara que... Cara, hoje assim, eu tenho muito gerente que foi meu, que tá nos meus concorrentes. Uhum. São gerentes dos meus concorrentes. Eu acho legal isso, cara. Isso é bom, né? Eu acho legal isso. Legal pra caralho. Porque a gente já conhece concorrente, pronto. E eu acho legal pra caralho. E sabe o que eu acho legal pra caralho? Se não funcionou meus concorrentes contratar meus ex-funcionários. Eles gostam. Puta, legal pra caralho. O atendimento lá é bom, que tem então, resquício então, de... legal pra caralho. Mas agora pergunta se vocês me ligam pra perguntar do cara. E que erro clássico, hein, cara? Eles não me ligam, cara. É o mínimo que você tem que fazer quando você vai contratar. Eles não me ligam, cara. Entendeu? Então, assim, pra mim é uma coisa, assim, cara. Que eu nunca contratei um cliente ou um funcionário de um concorrente meu. Nunca. É uma coisa minha. Eu vou te falar um funcionário só que eu contratei. Mas é que também o concorrente é morrido, né, gente? Aí vale, né? O Hélio. Que isso, velho. Ah, que é o da Bralar, né? Ah, tá. Esse que é o critério. Tipo assim, ele já tinha morrido e tal, né? Aí, tipo, a empresa não existia mais. Não, é que mais. Ele trabalhava com conveniência já. Então, você nunca... Você nunca... É, não, mas eu continuo no nunca, então, caramba. De dono vivo, de concorrente mesmo, ativo. Não, e eu sou um cara, ele teve essa experiência. E eu sou um cara, assim, que eu admiro ver as pessoas que nem... como que eu admiro o trampo dos meus funcionários? Você fala, pô, Eric, o dia que você vê um funcionário meu descarregando o jogo de mesa, você vai olhar e vai falar assim, caralho, bicho, o cara é violento. O cara cata 40 cadeiras no lombo e sai andando. Então, assim, aí você vai ver o diferencial do serviço.
entendeu? O cara é foda. E ele é apaixonado pelo segmento. Então, assim, e assim, esse cara, ele já saiu, ele tá voltando a trabalhar com a gente na quinta-feira. É. É, ele trabalhou, acho que 7 anos comigo e... Ele saiu por problemas particulares e aí agora ele tá retornando. E agora ele tá retornando a trabalhar comigo. Ele tava até mexendo com outras coisas e ele falou assim... Aí eu falei pra ele, você quer voltar a trabalhar? Nós vamos voltar a trabalhar junto. E assim, cara, o próprio alemão. O alemão é um funcionário meu que trabalhou acho que 6 anos com a gente, né, Bia, na época dela. Aí beleza, aí o alemão acabou tendo uns problemas familiares, perdeu a mãe dele. Porra, a mãe teve dele deu de madeireira, ele teve que assumir o negócio da família. Até falei pro Eric hoje, falei, Eric, manda uma foto sua, de vocês, fazendo favor. Ele falou, minha e da Débora? Eu falei, não, eu sou do alemão. Você da Débora, porra. Abraçadinho você e o alemão. Um abraço pro alemão. E cara, sempre assim, atende muito bem. Alemão é fora de base, velho. É um parceiraço que eu tenho. E assim, ó, eu é difícil eu ser amigo do. Amigo mesmo, assim, de frequentar minha casa, sabe, Bruninho? E o alemão é esse cara. O alemão é o cara que frequenta minha casa, tanto é que ontem foi aniversário do alemão. E antes de ontem. Não, teve um porco que ele fez lá. Não, ele teve folga, né? É, ele teve folga. A gente sempre deixou os funcionários escolher, né? Pizza ou folga. E teve um porco que ele fez lá, Bruninho. Aí ele largou nós tudo morrendo de fome. Aí pra nós depois falar que tava gostoso o porco dele. Mas tava bom o porco do alemão. Demorou pra entregar. Tava bom o porco do meu parceiro. E assim, ó, o alemão foi um cara que, assim, quando ele entrou na Santa Festa também, que ele entrou há muitos anos atrás, e agora ele voltou faz quanto tempo? 2 meses? O alemão voltou? Um pouquinho mais, uns 3, 4. Faz 2 meses que o alemão voltou. E, cara, eu coloquei o alemão de volta. O clima da minha loja muda também, sabe? Sabe quando você põe um funcionário lá que o clima fica gostoso, fica legal você trabalhar? E é impressionante, né, cara? Como que energia. Tem pessoas que deixam o ambiente mais leve. Isso. E tem pessoas que deixam tudo. Um ambiente mais pesado. E é isso que vale dentro da empresa. E é isso que vale dentro da empresa, velho. E é isso que vale dentro da empresa. Porque, assim, cara... Leve. Mas, porra, eu vim aqui porque esse cara aqui, bicho, ó... Eu vou falar pra você... Eu falei, cara, eu vou ter que mandar o Bruninho tomar no cu. Não mandei ele ainda, né? Eu vou mandar ele tomar no cu. Porque, cara, eu tava na frente da escola da minha filha, esperando ela, eu tava com raiva já dela. Porque, assim, minha filha me dá trabalho pra caralho. Ela, assim, você sai 5 horas, 5 e 2, pelo menos, já tem que estar saindo. Porque eu já vi todo mundo sair. Por que você não saiu ainda? Minha filha também. Quando você era no colégio, como é que era? Ele ia embora de ônibus. Era busão, cara. Não, tudo bem, eu também, mas sim, rolava. É, tanto faz, o ônibus cara, nossa. Assim, ó. Marcílio. Fica ali, aí vai ter briga, vai ter... Ô, Marcílio. Ah, o Lourenço fica lá, senhor, assim, da 11h32, o Lourenço tá lá prontinho. Não, Lourenço. Da 11h50, tá. Lavínia, Lanzarini, Xavier. Lavínia, vem Lavínia, assim. Mas sua filha e seu filho é na mesma escola, né? Na mesma escola. Pô, meu do filho meu filho ali do lado. Última chamada. Da minha filha, a escola ali do lado, e o do meu filho é lá no Itangá. Então, assim, cara... É que você tá corrido. Eu fico, não, corrido, e então... O pior não é isso, cara. Aí tem lá o School Guardian, que você avisa que tá chegando lá, que você tá buscando a criança. Aí eu falo, porra, beleza. Você fala, aí vou chegar, aviso. Tá pronto, né? Aí eu aviso, chega lá, meu guri vai estar lá na frente. Cadê o guri, cara? Cadê meu filho? Pra que que tem um aplicativo? Vou te ensinar a fazer aplicativo. Porra, então, porra. Puxou, mas e aí, por que você mandou tomar no cu, cara? O que aconteceu, velho? O que você fala? Que ele puxou? Você falou... O Lucas? Você ia falar lá, ah, tipo mandar o Bruno tomar no cu hoje. Mentira. Minha filha demorando lá. Ah, porque mandei você tomar no cu por causa da bebida lá, o caralho. Vocês são tudo muito mistura. Porra, Bruno, vai tomar no cu, caralho. Você tá me dando azia agora. É que nós nem temos os mesmos defeitos, você me zoando, eu tava achando que você tava falando sério. Eu vi que você tava zoando, eu falei, agora eu vou mandar ele tomar no cu. E foda-se. Porque puta, cara. E assim, pra mim, esse horário, é, meio da Débora também, assim, que às vezes, pô, se eu tenho que ficar na loja, se eu tenho que ficar na loja, eu fico na loja e tal de boa. E assim, tem que buscar o guri, cara, é 1 hora. Eu tô morando ali no Carandá. Então, assim, é, eu pra pegar esse trajeto do Itaiangá e tal, esse horário de pico, cara, eu chego com meus filhos em casa 6 horas, entendeu? Então, assim, por isso que eu falei pra você, Bruninho, 6 horas eu tô em casa largando meu guri. Tal, então, assim, só que aí... Como tava aí a Débora trabalhando o tempo inteiro, a Débora falou assim, só que eu vou tomar banho. Eu falei, vou fazer o cabelo, vou escolher minha roupa. Agora fudeu. Eu já vou usar o Bruninho aqui, marcar pra semana que vem, né? Você não cortou o cabelo. Não, mas... Mas eu sou prático, olha só, a gente foi super pontual. Foi mesmo. Mas eu falei, fui pontuar, mas ele me deu azia. Não tá bom. Azia não, é que você queria pagar sua própria cerveja, eu nunca vi isso, velho. Mas não é, Bruninho, assim, ó. Se tem um cara que é pontual, sou eu. Principalmente a audiência. O quê? A audiência. Você não pode chegar atrasado, né? É, eu não... Tem muito isso? É, eu não sei. Eu nunca fui numa audiência. Eu fui, o cara não foi. Você arrependeu. Ah, você sofreu... Você tem muito isso? Não. Porque eu tive... Não. Tenho empresa desde...
Eu vou falar. Lá no Quatro Vacas e ele entrou no palco contra a gente. E daí eu fui na audiência e ele não foi. E perdeu. O único cara. Tem bastante. Eu fui preparado para ter uma conversa no pé da orelha e o cara não foi. Porque tem muita coisa de segmento. É, né? Assim, tem ó, segmentos que tem mais, tem outros que tem menos. Bruninho, né? Faz 12 anos que a gente tem a loja, faz 12 anos que a gente tem o mesmo CNPJ, entendeu? E assim, é uma coisa que eu gosto muito de falar. Eu já tive processo trabalhista, não vou falar que eu não tive. Ah, eu tenho. Mas assim, pouquíssimos. Ganhamos metade. De quantos? De dois? De quatro. Ganhamos dois. É. Um foi acordo e outro a gente perdeu. Um é. Não adianta ser hipócrita de falar que não. Sim. É que hora que você perde mesmo, vou pagar e vai pro rolo e perdemos e vamos pagar. Não, mas o pior é que quando eu perco, eu pago. Pior que a gente... Não, e o pior é que pagar, não tem o pior é quando eu... É que é igual eu falo, como você mantém tanto antes de CNPJ, não, mas o pior assim, é que a gente perdeu também por erro de prazo, de coisa de advogado, porque não era pra ter perdido. É, e entendeu? Inocência não nossa era. Também de não saber acompanhar. É, a gente cada costuma um fazer negócio, tudo né? certinho. A gente costuma, não, é prevenção vinil, né? mesmo. Fazer tudo certinho pra não ter o problema. Pior que o Vinil, vou te contratar, hein, Vinil. Vinil é bom, não rapaz. Vou mais perder causa trabalhista, Vinil. Ai, meu Deus do céu. O Vinil, ele tá mandando muito agora nessa questão de música, de direitos autorais. Igual é o Pedro Vale, que foi meu sócio do Babilônia aqui. Pedro Vale, pô, hoje o Pedro Vale mesmo é sócio do Lucas Orsi, né, cara? Então, assim, eles são de um escritório de advocacia fudido, então... E o Vinil tá na mesma levada. Só que o Vinil, ele leva pro lado... Vamos encerrar cantando uma, velho? Deixa eu perguntar uma coisa. Ele é Nat Woods. Nat Woods. Bom, deixa eu perguntar uma coisa. Então, a gente tem nossa audiência linda, tem cupom? Cupom Matula, explica certinho o cupom B do Matula. Mas explica como que funciona lá. É um cupom de desconto, é no valor de 10% do valor da compra do cliente. Do Matula, né? Gente, vocês estão me confundindo. Vamos lá. Não, peraí. Calma, vamos escrever. Porque depois ó, vai cair em cima de nós isso, cara. Tem que escrever certo. E vai ter que dar o desconto. Né? Só vale para o aplicativo. Aí, você pode pedir pelo nosso... Não adianta ninguém chegar lá na loja e falar, Matula! Sim, mas assim, ó, o nosso aplicativo, ele pelo aplicativo no celular ou pelo computador ou pelo site é a mesma coisa, tá? É o nosso canal de vendas ali. O site e o aplicativo é a mesma coisa. Então vale para os dois. Tá. Tá? O cupom é Matula, dá direito a 10% de desconto. Qualquer compra. Em todo o app, exceto cigarro. Se o cara comprar 10 mil reais, é mil reais de desconto que ele tem. Tá? Entendeu? É porque, na verdade, cigarro também é uma coisa meio que subentendida ali, é um produto meio que subentendido que nós temos ali no app, né? Não fica aberto porque tem menor de idade que acessa, tem tudo isso. Então ele não fica ali. Então ele já é meio Mas que a parte. Mas quando você baixa o aplicativo, já tem a... Já fala de 18 anos. Sim, então já a gente fala. Vai fazer o seguinte, mas mesmo ó. Assim não impede, né? Então a gente vai fazer o seguinte. Amanhã a gente vai primeiro ensinar a baixar lá o aplicativo da Santa Festa. Ensinar todo mundo a baixar. O Marcílio vai fazer um vídeo ensinando. Já baixei, cara. Em um minuto. Então, vai fazer um vídeo ensinando a baixar. E a partir disso nós temos o cupom de desconto do... Eu Matheus posso fazer o vídeo baixando agora, cara. Hã? Posso fazer o vídeo agora, sim. Continue, porra. Vai. Mas ó, eu vou te falar, essa questão do Matula, pra você ver, ó. A Débora falou assim, Eric, a gente vai pro Matula, a gente precisa fazer um negócio pro Matula. Aí eu falei assim, tá, fazer o quê? Ela falou assim, vamos fazer o cupom de desconto e tal. Massa demais, tá bom. Aí eu peguei e falei, pera, tá bom, 10%. Ela, porra, tudo isso? Porque era o financeiro. Aí eu falei, tem que ser agressivo, cara. Tem que ser agressivo. Aí ela falou assim, não, mas 10%. Eu falei, 10%. E eu acho que ela tá falando uns 10% aqui, assim, ó. Isso é, gente. É que assim, margem no nosso segmento é algo muito pequeno, né? E assim, qualquer forma de pagamento. 10%. Tô pensando. Não, é que assim, qualquer muito forma. Bom. O problema não é a mercadoria em si, é a forma de pagamento, né? Que acaba atrapalhando aí nesse desconto. E assim, ó, o nosso aplicativo, hoje a gente não. Lógico que a gente não tem a mesma. Porra, o volume do Zé, nem a pau, lógico. Só que assim, cara. A gente tem clientes que é o boca a boca, sabe? Nossos clientes hoje, que são clientes do nosso aplicativo. São clientes diferenciados, são os clientes que são clientes da nossa loja, entendeu? Já frequentam a nossa loja também. A gente tem clientes que nem frequentam a nossa loja, que nem sabem onde é a Santa Festa, mas compram da gente. É, que legal. E assim, cara, eu acho muito legal a gente estar falando aqui do nosso aplicativo, porque assim,
Primeiro, o preço, que a gente já falou e eu gosto de falar de novo aqui. Se você hoje você compra pelo iFood na Santa Festa, você vai estar pagando 35% mais caro no produto. Não, entendeu? Fala isso não, bem. Não é 35%, é quantos? Não. É quantos? 27, eu você sei. Vai fugir todo mundo do é iFood. Quantos? É 27, eu sei. 27. Eles vão achar que a gente está super. Desculpa, 27%. Não, mas é isso mesmo. Eu acho que é uma coisa que cada vez mais. E eu sempre falo isso, o iFood é um grande. É um grande divulgador, inclusive. Fala. Eu conversei muito com o pessoal do Barreto, né? Certo. Cara, pra gente buscar um canal de venda. Cara, por quê? Zé Delivery, cara, tem uma força absurda, porém não entrega carne. Não entrega carga. E isso aí a gente tava conversando, que até pode conversar com a Marina do Barreto. E falar isso, porque a gente tava atrás e eles vendem carne. Quem? Porque, pô... Eu? A gente cerveja, vende carne. Você vai pedir cerveja, o que atrapalha? E carne do Barreto, né? Ah, vou ter que comprar carne. Vou ter que comprar cerveja, beleza. E a carne? Ah, então vou no mercado logo, já compro a carne. Compro meu parceiro negócio. Lá do Barreto então, é o Gabriel, cara. O Gabriel me atende parceiraço 10 demais, velho. Gabriel é 10 demais, velho. Pô, parceiraço não, tá? Não, mas aquele ele ali. É terrível. Mas, cara, eu vou ele te falar. Ele tem que tomar Heineken Zero com a gente. É sério. Mas gurizão 10. Pô, quando eu vou lá com a minha família comer lá ele também. É demais, ele me atende, porra, de uma maneira diferenciada. E tem uma coisa que a partir de uma certa idade a gente só fica com gente boa, né, cara? É. E se o cara tá com a pessoa errada, a gente... pode falar. Eita. É, eu não posso dizer o mesmo. Mas vou falar pra vocês. Vocês conseguiram. Mas ô, Marcílio. Já foi no. Já lutou boxe. Você já tirou alguém nocauteado na tempo. Lona? Não, aqui, cara. Não. Puxa aí, tirei do buraco. Coitado. Aquele filme, como é que saiu aquele filme lá? Sai do poço, saiu do poço. Eu, procurando Nemo. E ó, eu vou falar uma coisa aqui. Mas bate nisso, cara. Fala. É, mas assim, eu acho que... Eu vou falar uma coisa aqui, cara, que eu precisava falar. Por favor, meu irmão. Ó. Vai. Eu sou um cara, velho, que assim, quando eu... Eu conheci o Marcílio através de um cara, velho. Eu queria muito falar pra você, falar, sei lá, você já sabe o que eu vou falar, você não sabe, o problema é seu. Mano, Bugre, meu irmão. O Bugre, meu amigo, fez um trabalho violentíssimo esse final de semana lá, entendeu? Eu queria que você reconhecesse esse trampo desse meu amigo e que ele te ama, tá, meu irmão? Só vou te falar isso, porque é um parceiro nosso. Mas é nosso parceiro. É nosso parceiro e você sabe que ficou ali. E ele é nosso parceiro, Bruninho. Já falei isso pro Marcelo. Além de nada, cara, porra, o trabalho que ele fez esse final de semana aí, meu irmão, na boa, a gente tem que tirar o chapéu, não, cara. Não, foi 90%. A gente tem que tirar o chapéu pro, não tinha poró. Pro Bugre. E não só pro Bugre, pro Macaco Burger, pra toda a galera lá. Mas inclusive, eu não consegui ir no evento, queria bastante ter prestigiado. Você ia ficar louco, né? Você... Tá vendo ópera, não consegui ir no evento. Não é legal. No sábado eu fiquei com a minha família e acabei não conseguindo ir lá. Cara, lotou. Tava. Todo mundo que foi disse que tava muito bom. Inclusive, teve parceiros meus que estavam lá. É uma brincadeira. O Poró tava lá. Mesmo porque o Poró tava no burger do Macaco Burger. Tinha Macaco barbecue, é... Tinha barbecue. Eu amo o lanche, cara, amo lanche do Macaco. Que cara espetacular. Eu gosto do lanche. Come o X-baguncinha dele. R$22,00, entrega na minha loja. É bom, hein? Eu, quando eu tô trabalhando, Marcílio... Mas não, que região? Da sua região. Eu como região Macaco nova. Burger. É só a gente só pede lá, só per delivery pra ele. E você sabe como que eu conheci ele? Porque assim, ó, eu gosto do lanche do Bugre. Pô, o lanche do Bugre é uma delícia. E assim, aí um dia eu cheguei pro Bug na boa, falei assim, Bug, que lanche você come, meu irmão? Não é possível que você come seu lanche, você deve enjoar. Eu falei, enjoo mesmo, velho. E eu gosto do Macaco. Aí, puf, o Macaco parou na minha loja pra comprar uma Coca 2 litros na hora do almoço. Aí, Eric, o Macaco aí. Aí ele me apresentou o Macaco e sabe tal. Sabe como eu conheço o Macaco? E aí... Sabe como eu conheço o Macaco? Burger? Monk. Olha aqui. Sabe como que eu conheço, cara? A gente indo pra escola das crianças, eu deixo eles 7 horas, 6 e meia da manhã todo dia na escola. Tem um programa que chama como Tribuna Livre. E o Tribuna Livre, ele faz o maior marketing de graça que eu já vi na minha vida, é o Macaco Burger que faz. Porque eu conheço o Macaco Burger tem um ano, porque ele vai lá, né, Louro? Ele vai lá e abre o espaço, o Madureira. Você já comeu o Macaco? Que isso, mano? Comeu macaco, porra, é essa? Não, comeu macaco burger. Ah, não, que ufa! Que porra é essa, cara? Não, eu tô falando.
Pega aqui. Ó. Sem coito, você tá falando sem coito. Não, eu tô falando porque assim, ele tava contando isso. Não, nunca comi. Tá. Nunca comi um macaco burger. Só que daí tem as piadas lá do Madureira e toda vez... A brodeia. Não, e a gente escuta por causa das crianças, eu escuto. Fala isso. Ele tá demais. Mas é porque eu gosto. Eu acho a massa Eu demais. Fico escutando, você tá escutando. A piada é muito ruim, gente. Força. Eu acho que isso que é legal. E aí todo mundo em volta fica lá alimentando aquele negócio ruim, cara. É muito ruim. Todo dia. E eu acabei de acordar, eu não quero ouvir aquilo. E todo dia ele vai lá e fala assim, não sei o que, macaco burger, macaco... Macaco burger. Cara, um ano, eu falei, cara, daí, beleza, me liga um cara. Ô, Bruno, tudo bom? Conheci os seus produtos e tal, quero a geleia de morango com pimenta. Daí eu falei, cara, vou te dar aí pra você provar todos os molhos e você escolhe qual que você quer. Ele falou, mano do céu, eu quero esse barbecue aí, vou fazer meu lanche e tal. Falei, show de bola. Mano, ele fez com o barbecue? Fez. O seu barbecue. Com o meu barbecue. Ele pegou e falou, na verdade, o macaco fez o... Teve três barracas lá que usaram. O Dimas Burger, que é de tava São Gabriel. Lá, tava lá também. O Dimas usou o barbecue de doce de leite também. E teve outro que usou o ketchup. Então mas ali não era exclusivo, né, cara? E assim, ali no evento deles ali... Não, era cada um por si. Cada um por si. É isso aí, o pão. Só que assim, ó... E depois entrou a tartar, eu acho, no final, na rabeta ali, nos últimos dias a tartar... O pão era lendário, né? Mas nem todos. Nem todos, tá? Mas era meio que... Era obrigado, né? Então, mas o... Assim, ó... Era o... Assim, não, o Eric, ele tá aqui pra causar um discórdia. Eu vou falar. O evento não é meu. Mas assim, é do meu parceiro. Que pagou 80 mil pra estar lá, agora deve estar olhando e falando assim, que não era todos. Assim, ó... Sexta e sábado foi pão lendário. Domingo... O Carlinhos já tava servindo o podrão. Entendeu? O estudão dele. Mas como é que muda pro Carlinhos, que é tão bom? Mas o Marcílio, o que o Carlinhos deve ter escutado sexta e sábado, o dia inteiro? Porra, bicho! Você vem com esse gourmet? Eu tô falando da minha cabeça. Se eu tiver errado, aí o Carlinhos que me corrija. É isso mesmo, deve ser isso. E assim, ele deve ter fugido da regra e falou, bicho, eu vou fazer assim. Entendeu? Então assim, porque sexta era tudo pão lendário. Sábado, aquele pãozinho também. Eu não vou me meter nesse hambúrguer, não. Não, eu me meto assim porque eu fui lá, eu presenciei e eu vi. Eu vi isso acontecer. Então, assim, eu vi isso acontecer e, assim, tanto é que meu filho gosta do podrão. Entendeu? O Luquinhas gosta do podrão. Sim. Pai, eu gosto do X-Tudo. O pão lendário também vende aqueles baguetes. E é uma delícia o pão do cara, viu, também. O pão lendário é muito bom. Com queijo em cima, essas coisas. Não, o Carlinhos estava servindo aquele pão com gergelim. Não era exclusivo, porque tinha X-Tudão. Outros que estavam servindo assim. Eu acho que é importante. Acho que era a preferência. Eu acho que o importante é que o Eric, ele ferrou o iFood. Não ferrei ninguém, não. Lendário. Nem fala isso, senão o iFood me ferra. Chupa Zé Delivery. Toda quarta-feira recebe Chupa Zé Delivery. O iFood cobra 43% de todo o rolê que tá acontecendo. Não era tudo pão lendário. Também tinha Poró Food lá, ou seja, também não era tudo tartar. E é isso aí, velho. A gente tá aqui pra isso. Bruninha. Discord, porque assim, ó, o que eu gosto de explicar? Porque assim, ó, eu não Agora que eu tô lembrando assim, do Bruninho, tartar Bruninho, lá, cara. É até foda eu falar isso, sim, mas, cara, ninguém trabalha de graça pra ninguém, tá ligado? É isso aí. Então, assim, irmão, quando você vê. Porra, você vê minha loja. Mas assim, cara, quando você vê com o sistema que eu trabalho, que é uma bebida, entendeu? Aí o cara fala, porra. Quando você entra num aplicativo, alguma coisa, é você trabalhar pro cara, sem você ganhar nada. Você faz uma conta besta que você vê que não rola. Você vai ter volume pra caramba, você vai ter isso, vai ter aquilo. Mas eu acho que... Você vai ter uma demanda, sendo que o quê? O que é o nosso foco? Atender bem os nossos clientes. Bicho, mas é por isso que eu falo. Aquela tudo, pessoa que tá ali em volta, tudo, entendeu? No devido lugar, a gente tava falando do iFood, que todo mundo sabe que a gente faz brincadeiras aqui mesmo, e a nossa pegada é essa mesmo, deixar as coisas claras e doa quem doer do jeito que for, mas colocando tudo no seu lugar, o iFood eu acho que ele é um grande divulgador. Ele vale muito a pena quando você precisa disso. Vocês, por exemplo, têm já uma estrada, mas, cara, a gente tava conversando... Cara, eu fui muito contra entrar.
Então, muito mas cara, contra. Uma empresa que tá começando e que ela precisa... Oh, senta, o travou iFood, pra caramba, o iFood, eu enchi o saco dela. Você tem que... Exatamente. É, eu não queria. Mas aí também, depois que eu entrei nele, eu entrei na 99, na Uber Eats. Eu falei, ah, então vamos entrar em todas. Aí isso comecei aí. A entrar em todas. Falei, já que é pra... Ah, é o cliente, é esse, é aquele, então vamos pra mas todos. Mas saímos de todos e ficamos no iFood. É, mas é isso. E daqui não, a gente não saiu. Eles que desistiram, né? Não, e tem uma outra coisa também. Eles foram fechando, foi acabando. Vocês vão sair do iFood também em função da plataforma. Forma de vocês. Então, eu fiz... então na verdade, a gente não queria entrar, a gente queria fomentar só a nossa, mas os clientes estavam ali no, na plataforma do iFood, né? Porque, na verdade, ó, o iFood, quando a gente montou o aplicativo, foi 4 anos antes da pandemia que nós montamos, o iFood já tinha 10 anos quando a pandemia começou. O iFood já era vocês foda. Vocês não pensaram, né, já em montar estratégia usando o iFood? Aí, não, na verdade, eu já tinha pensado em entrar no iFood. Toda vez que você fizer uma entrega, você tem que direcionar eles para o seu cliente. Eu tive um sistema, eu tive um cara que trabalhava no iFood, ele foi meu vendedor de cerveja, e assim, aí depois ele pegou e ele foi contratado para o iFood. Aí eu falei para a Débora, esse cara tá na minha mão. Esse cara é parceiro. Então, Anderson, um abraço. Abraço, Anderson. Aí... ele chegou é não também, meio sócio? Tecó. O Tecó Henrique, também. Um abraço, Tecó. Faz parte da Santa Festa também. É, e assim, cara, quando virou todo esse rolo, e o iFood e tal, eu falei assim, cara, eu falava pra Débora, tem que entrar. Uhum. Aí, essa daqui ficava, não vamos entrar. É brava, né, velho? Não, nós eu queria não que... vamos, não, mas não, mas ela não falava tretar. Pra mim de um jeito que, tipo, você não vai entrar. É, então, não, é que nem, eu queria que a nem gente... vai. Nem vai. Pensasse pra fazer. Nem escuta. Eu queria que a gente não virasse refém da plataforma, dos outros, né? Porque, na verdade, na pandemia, como a maioria dos restaurantes, das pessoas não tinham nada, eles entraram no iFood pra ter alguma coisa. É isso mesmo. Entendeu? E não era o nosso caso. A gente já tinha. A gente tinha o aplicativo nas 3 lojas. A gente tinha base de cliente nas 3 lojas. A gente já fazia um trabalho bacana. Quando a pandemia estourou, a gente achou de vender. A gente, eu tava fechando loja, demitindo gente e atendendo gente pra caramba ao mesmo tempo, assim, sabe? A pandemia até que não foi tão ruim assim no nosso segmento, porque a gente tava pronto pra isso. Só que foi questão de alguns meses também pra vir toda essa informação e todos esses templates e aplicativos e plataformas diferenciadas como opção também para as pessoas. E aí, todo mundo saiu entrando em tudo e os clientes ficaram na base, né? Os clientes ficaram ali no iFood. Independente se tinha frango, hambúrguer, isso, aquilo e tal. E no começo, quando a gente começou com o nosso aplicativo, eu quis entrar no iFood. O iFood não trabalhava com bebida. Não, ele não tinha esse segmento dentro do iFood. Era só comida. Agora tem tudo, né? Tem tudo. Aí você tinha que se cadastrar e eles falavam assim, eu vou te avisar quando estiver disponível. E eu falei, tá bom. E ó, falei, não vou ficar esperando. Então corri atrás do meu, porque não dava pra esperar. E aí quando eles falaram assim, mandaram a mensagem, ah, agora você pode entrar, a pandemia já tava ali, já tava batendo na porta, entendeu? E aí eu tava meio assim, não quero. E aí, né, como que vai ser? Cara, o aplicativo pra mim, assim, aí depois que veio a pandemia, que foi que eu te contei lá na frente da minha loja aquele dia, umas primeiras vezes que a gente se viu, aí que a gente conversou, parou pra conversar mesmo. Falei, cara, o que a Débora fez foi sensacional. Que foi sensacional. Porque eu olhei e falei assim, cara, eu fechei uma loja. Eu comecei a vender, cara, o que a loja vendia, tipo assim, num aplicativo. Nosso. Pra que eu tô com essa loja? Pra que? Aí eu conversei com um amigo meu, vou até falar o nome dele, André, do Mascote Pet Shop. Que é lá do bairro também, do Jocondo Orce ali. Um abraço. Na frente da Sodier ali. Da... cara, do lado da esposa, da esposa dele também, esquece. Que é da Café Você Beltrão. Quer falar, quer sentar lá agora? E, cara, o André foi um cara assim que eu conversei com ele. Porque, assim, a gente conversa. Quando você tá num bairro, cara, você começa a falar com o pessoal que tá em volta de você, né, cara? Sim. Tá bom pra você? Não tá bom pra você? Como foi esse final de semana? Você deu muito banho no cachorro? Você não deu? Só que o quê? Eu levo meus cachorros pra dar banho lá. Entendeu? Eu tinha um casal de xoxô, aí perdi a minha fêmea agora só tenho um macho. Que o nome do meu macho é Malboro. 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 O sobrenome dele é Vermelho Box. eu tenho um Malboro. E a gente acha normal, né? E os vizinhos ficam vendo a gente gritar, Malboro! Malboro! Malboro!
E assim, cara... E a fêmea era Heineken? Não, a fêmea era mel, cara. Mel. A fêmea era mel. A fêmea foi... É que a Heineken não tava naquela... Se tivesse, poderia ser. Mas, e a filha da nossa fêmea era Estela. Estela, Já, já vai evoluindo. Entendi. Assim. Mas a gente teve passarinho. A gente teve o Bud, que era Budweiser. É. Tinha outra, também não lembro. A gente fica dando nome para as pessoas. É tudo nome de cerveja, cigarro, alguma coisa assim. Do que vai rolar e tal. E assim, a gente... O que que tava falando mesmo? Do mascote. Eu só fiquei curioso agora, é que eu não lembro se vocês falaram das filhas. Como que é o nome delas? Filhas de quem? Minha? As suas. Ah, a gente tem a Manuela, que tem 13, vai fazer 14. E o Lucas. E o menino, né? O Lucas, que tem 8. Importante falar, o Lucas ama a Santa Festa. O Lucas, ele é um cara, bicho. Ele entra na minha loja. Pai, eu quero entrar dentro da câmera fria. Sabe? Quer olhar. Quer olhar. Ele quer ver. E você mostra as coisas pra ele? Mostro, cara. Mostro. É assim, eu mostro e assim, cara, se eu pegar fotos aqui, depois eu até mostro pra você, Marcília. Eles vivem junto com a gente isso, sabe, cara? Porque assim, eles sabem quando o pai e a mãe não tá junto também, cara. Que nem, teve um ano que a gente fez Expo Grande, eu e a Débora, que até vou voltar no assunto lá da Bruna Pavone e do Seu Gelson. Uhum. Que colocou eu e a Débora pra vender exposição, vender cerveja pra exposição inteira. Puta, que top, hein? Você tem noção do que é isso, cara? Você tem noção do que é isso, Marcelo? É doido, trabalho que não faço não, ideia. Vender pra todos os barraqueiros, vender pro leilão, vender pro barzinho. É, mas é uma abertura de porta gigantesca, não, né, cara? Não, fora de base. O pau come o dia inteiro. Queria aqui agradecer essas pessoas que, pô... Cerveja, a gente trabalhou 24 horas, incansavelmente. E não foi só eles, né, Débora? Foi o Nilson, o Adilson também, que, porra... Sim, era o pessoal que, na verdade, tava trabalhando ali, o Gaúcho. Eu fiz 2 anos com o Quatro Vacas lá. Foi o restaurante da exposição de carne, foi o nosso. Então, assim, as únicas pessoas que deram essa oportunidade pra gente foi o Seu Gelson e a Bruna Pavone. Entendeu? Eles vai lá, vai vender essa cerveja pros caras lá e vão meter o louco, vamos trabalhar, vamos vender, vamos fazer. E, assim, são pessoas 10 diferenciadas. Eu acho que se eles apostarem no nosso serviço é porque eles acreditam no nosso serviço. Sim. Sabia que a gente ia fazer acontecer, sabe? Pra mim é, porra, são pessoas que me ajudaram a crescer. No outro ano, na verdade, a gente tinha feito um ano antes. A gente fez em 2016, Verde, né? A gente fez a Expo Verde. E aí, em 2017, nós fizemos a Expo Grande. E foi uma experiência muito, muito legal. E a Expo Verde, legal. Vocês entraram como? Da mesma maneira. Com dinheiro. Dois como distribuidor. Dinheiro. Pagando. Pagando. Mas assim... Mas quem colocou você? Ele tinha verde. Ação, né? Só que quem colocou, quem ajudou a gente na época, vou agradecer também... André Koch, Rotelli, que foi um dos caras que... Hoje ele não tá mais na Rotelli, mas foi o cara que me ajudou a estar lá na Expo Grande de Rio Verde. A gente mandou a cerveja lá de coxinha da Rotelli, me deu um apoio, deu uma ajuda pra gente também. E por isso que a gente entrou na época em Rio Verde, a gente entrou com Skol e Pepsi. E assim, até leilão a gente vendia Pepsi. Foi nossa primeira experiência, assim, a gente já teve vários problemas ali, né, de logística e tal, porque Rio Verde, né, a gente tava longe de casa, funcionário, tudo, a gente teve que se acampar lá. Mas aí foi uma oportunidade bem legal, nós conhecemos, contratamos o João do Gelo, que é de Coxim, para atender o evento junto com a gente ali, nessa parte de bebidas. E foi muito bacana, porque nós passamos a conhecer o João do Gelo, ele passou a ser nosso fornecedor. Nosso João fornecedor do Gelo, até meu hoje. Amigão, parceiraço da conta. Ele já faleceu, mas as filhas tocam o negócio, então é bem legal, a gente ficou com esse parceiro aí para sempre. E eu vou tocar fornecedor nosso... Da o nosso gelo vem de Coxim, só nosso pra te gelo explicar. Vem lá de Coxim. Vem de Coxim. Bruno nasceu lá, não foi? Coxinha? E assim, eu já morei em Coxinha. Aí eu ia minha tocar... tia era dona do Hotel Piracema. Eu ia tocar nesse assunto que você falou que você... Lá que você era jogador? Joguei muito, hein? Lá eu jogava bola. Os vendedores de cerveja que chamam de jogador, bicho, é tudo conversa fiada. É. Que ele é jogador. Joga pra mim, joga pra mim, joga pra mim. Não, mas assim, ó. Eu acho legal que você tocou no assunto do gelo. Eu quero muito falar desse meu parceiro, que foi o João do Gelo, cara. João do Gelo, pra mim, foi um cara diferente de todas as pessoas que eu já vi na minha vida. Você falou de um... Eu assisti um podcast que você falou, eu queria montar uma fábrica de gelo. Que você era vizinho da Torino. É.
Você vê que eu sou, eu vejo podcast. Você de vocês. É demais, velho. A gente é seu fã. É, eu fico tomando uma em casa, fico vendo podcast. Ou se eu tô trabalhando também, eu também fico vendo. A diferença, pause. A diferença é que quando eu tô trabalhando, eu fico dando pause e eu não fico vendo direito, assim, sabe? Eu só. Mas assim, cara, o João do Gelo pra mim foi um cara, velho. Quando eu fui fazer a exposição de Rio Verde, eu precisava, sei lá, vamos dar um exemplo. Precisava ter uns 1000 sacos de gelo e tal, dentro do parque de exposição de Rio Verde. Que é uma coisa minha, eu preciso apresentar o negócio aqui e tal, sabe? Aí fui. E eu, porra, conheço várias pessoas em Rio Verde e tal. Cheguei e comecei a conversar com o Delay, meu parceirão também, o Delay. É, nem sei se ele vai ver o Delay. Mas o Delay é o nome dele? O Delay é o dono de uma... Não, o Delay é o dono de uma... O Delay é o dono de uma... O Delay é o dono... É o nome dele. O Delay é o dono de uma conveniência lá. É que o Martinho podia ter o apelido de Delay, tá ligado? Eu vou colocar o seu apelido de Delay, tá ligado? A gente tá conversando assim, de vez em quando ele liga, ele pega o WhatsApp, tá ligado? Eu falo, mano, você tá no meio do podcast, velho. Vou te chamar de Delay agora, irmão. Aí eu cheguei e falei assim, puta, cara, tô aqui, peguei a exposição. Como que eu vou resolver meu gelo, cara? Eu preciso de um container de gelo aqui. Putz, e vai, eu pensava isso, pensava aquilo. Aí chegou um amigo meu, Junileide. Juninho. Cara, você tá demais. O Junileide. Pelo amor de Deus. Meu irmão, você não sabe o tanto de gente que eu conheço. Daqui a pouco entra o Julie Clay. É Juninho Lisboa. Meu parceiraço. Me conhece desde criança. Na verdade, ele é mais velho do que eu. Ele era amigo da minha mãe, cara. Nada, mãe. Um dia ele olhou pra minha cara e falou assim: Eric, para com essa conversa, meu irmão. Você tá de conversa fiada com esses caras. Falei: o que foi, Juninho? Onde eu vou comprar gelo, cara? Senão eu vou ter que mandar vir aí. Eu comecei a ver a logística. Eu falei, vou tomar no cu. Porque pra eu ter essa logística de gelo aqui, vai me custar caro e eu vou me ferrar. E eu já tinha assumido a bronca. Uhum. Com, porra, leilão, caralho. Porra, eu tinha assumido, assim, porra, assumido bronca de leilão até do seu Rezala lá num canto. Eu falei, porra, coisa de louco, cara. Eu falei, cara, o que eu vou fazer? Eu tenho que representar. Aí esse meu amigo Juninho falou assim, eu vou te levar pra você conversar com o João do Gelo, em Coxim. Eu falei, bora, entra dentro do carro, vamos embora lá conversar com esse cara. Cheguei para conversar com o João do Gelo. O João do Gelo é um cara, assim, extremamente honesto, um cara extremamente diferenciado de tudo que você imaginar, velho. Primeiro que ele olhou pra minha cara, quem que se bosta, né? Quem que se mané? Cara, pra minha sorte, o João Bosco e Vinícius ia tocar naquela exposição. E ele é o pai do João Bosco, né? Ah, é? É. Aí eu peguei e falei assim, seu João, eu que fechei a exposição lá esse ano, tal. Eu precisava de gelo lá. É, mas não é assim, né? Sabe? Porque assim, quando você não conhece a pessoa, o cara dificulta. E fica meio atrás, com o pé atrás, né? Quem que é esse gurizão aí? Quantas vezes que ele não deve ter feito isso? Quem que é esse gurizão aí? Fui. Aí ele foi, fui conversando com ele. João, me ajuda. Aí como o filho dele também ia tocar naquele ano na Expo Grande. Ou na Expo Grande, desculpa, na exposição de Rio Verde. Acabou me ajudando. Ele falou, não, eu vou ver pra você. Foi você. Aí ele... Porra, o seu João é um cara descolado pra caralho. Já ligou lá no Sindicato Rural de Rio Verde. Quem fechou foi esse cara mesmo. Que era eu, né? Uhum. Era eu e eu tava na frente dele. Ele ligou na sua frente. É, na minha, o João resolve as coisas assim. Que nós que nesse meio, a gente tem que resolver as coisas na hora. Senão, se você não resolver na hora, você não resolve depois não, mano. Você perdeu, marcou toca. Aí, beleza. Aí o João viu que era eu. Ligou pro seu Teco, que não é meu sócio, é o Teco do... Na época, o seu Silvio, que era presidente do Sindicato Rural na época de Rio Verde, falou assim, cara, pode fechar com o Eric. Aí o seu João, o que você precisa, Eric? Eu falei, eu preciso de uma câmera fria. Dentro do parque. Ele mandou pra mim. Falou assim, Eric, tá lá. Só que nisso ele me meteu o preço no gelo e acabou, né? Eu paguei também. Uhum. Porque eu precisava do gelo dele, eu precisava das coisas lá, eu precisava dos trem lá. E o João resolveu ao meu lado. Beleza. Cara, esse cara, o dia que eu fui fazer o acerto com ele, que eu tenho a minha madrinha que mora lá, o dia que eu fui fazer o acerto com o João do Gelo, foi ele e o Carlos, que hoje é o genro dele que toma conta, o Carlos Henrique, que é até vereador lá em Coxim, meu parceiraço também, que me ajuda no que eu precisar, meu parceiro também. Não mudou nada do João Pedro, porque os dois são do mesmo jeito, parece que continua a mesma coisa. Ele ainda fez uma homenagem pro João no saco de gelo com o rosto do João, assim, fez uma logomarca totalmente diferente com o João do Gelo. E assim, cara, meus parceiros, sabe quando você pegar esse Expo Grande, o cara olhar pra mim e fala assim, Eric, eu tenho 3, 4 caminhões de gelo.
Meu cheiro vai vir, vai voltando, vai indo, vai voltando, e ainda vou deixar uma câmera fria parada pra você aqui. Pra você atender expo grande, tá? Tô falando expo grande. Não tô falando expo mais em Rio Verde, não. Porque Rio Verde a gente... É, lá a gente conheceu ele. Rio Verde a gente ele. Deu de letra, né? Lá a gente conheceu ele. E como que eu fiz o João me vender gelo? Porque ele não deixava nem eu conhecer a fábrica dele. O dia que eu cheguei na fábrica do João, João, queria ver sua fábrica. A hora que eu olhei a fábrica do João, eu nunca vi uma fábrica de gelo dessa na minha vida. Porque é gigante? É gigante! Não existe em Campo Grande. Não existe em Campo Grande. Pra você ter noção, Bruninho, o João do Gelo, ele é um cara... CLC. Pergunta pro Juliano Arcos. Ele atende o estado inteiro, né? Ele atende o estado inteiro. Ele é o maior daqui? Ele é o maior daqui. Na, assim... E ele, assim, é, até onde eu sei, ele é o maior daqui. Hoje a família toca, né? Ele faleceu, né? Aquela empresa que você falou que você admirava? Porra, cara. Ele levava gelo pros caras, pra você ter noção. Entendeu, Marcinho? Então, assim... Sabe quando o cara tem um... O cara é muito grande. O cara, ele tem um... E ele tá em Coxim, cara. Entendeu? Tanto é que eu falo pra galera, eu falo, cara, nossa maior fábrica de gelo hoje, até onde eu sei, tá em Coxim, cara. Uhum. Que hoje é o Carlos Henrique que toca, que é vereador lá. O Carlos Henrique, porra, meu parceiro pra caramba. Se eu falar pra ele assim, Carlos, fechou um evento aqui, nós vamos ter que ter 2 caminhões de gelo parado aqui. E todo gelo nós de vamos vocês ter. Vem de lá. Vem de lá. Sim, às vezes ele fecha o evento também, porque as pessoas entram em contato direto com eles lá. Só que aí o evento é aqui em Campo Grande. Ele não tem como trazer só pra esse evento, às vezes. É. Às vezes é pouca coisa, às vezes é... Enfim, ele usa a nossa estrutura ali também, em parceria com a gente, né? Usa a nossa câmera fria, ou passa esse cliente pra gente. E a gente tem essa relação bem bacana. E tem mais pessoas que fizeram parte da história de Santa Festa que marcaram, assim, pra vocês, cara? Todos os fornecedores, né? Eles foram, assim, bem marcantes, mas muda muito, né? Porque você sempre tem um contato. Pra mim também, assim, meus colaboradores também, eu acho que... Meus colaboradores, assim, que também não tá mais comigo. Ah, é? Às vezes tá são com... marcantes de qualquer maneira, não, os bons e os ruins. Não, né? É assim, sempre marca. É. E tem alguém, e tem amigo, você falou de amizade, por exemplo. É, eu, quando, sei lá, 2 anos atrás, quando eu fui iniciar, sempre tem alguém que te incentiva mais, né, cara? Que vai te prestigiar de verdade, que faz questão, mesmo não importando. Você tem amigos que fizeram isso no comecinho, lá na primeira loja de vocês, pequenininha. Sim, os bêbados. Verdade. O gordinho, o nosso amigo gordinho. Puta, verdade, porque tem gente que faz de coração. Um abraço, né, porque... Não, agora você tocou num ponto. Eu tô falando porque tem pessoas que, cara, não tinha nem em algumas partes eu vou te falar uma amizade que eu tenho... Hoje é um dos meus melhores amigos que eu tenho, que é o meu TI, que é o cara que mexe nos meus computadores, tudo que você... Câmera, uhum. Tudo que você imaginar. Que é o Gordinho, é o Júnior da Total Soluções. Cara, o Gordinho, que eu chamei de Gordinho porque ele é magrinho, né? Não, ele é Gordinho. É o Gordinho, ele é... Cara, ele era amigo do meu sócio. Ele não era meu amigo. Uhum. Então, e assim, se criou uma amizade ali. Não, aí é, então. Hoje, assim, não vou falar que ele é mais amigo meu do que do meu sócio, porque ele também é amigo do meu ex-sócio, né, cara? Então, assim, cara, hoje ele é meu parceiraço de tudo que você imaginar, assim, de... Cara... Sempre foi, sempre agregou, sempre trouxe novos clientes, sempre foi cliente, sempre falou bem da gente, assim, realmente isso aí foi... A gente, na verdade, assim, você vai ficando mais velho, você às vezes... Vai se distanciando daqueles amigos que você tinha, sim, né? Sim, natural. Da sua vida. E aí agora a gente virou amigo dos nossos clientes, né? Basicamente isso, porque a gente convive com eles todos os dias e aí acaba gerando essa relação de amizade. E aí cliente e amigo a gente tem muito. E fala dois. Os caras... Seu Oscar, né? Seu Oscar. Oscar falaria com certeza. Seu Oscar. Todo dia. Ele é nosso cliente. Dá um tapa lá. Todos os dias. Não, se for falar de cliente todos os dias... Ah, mas é porque ele é fumante, né? Então, assim... Não, quem que vai lá pra tomar uma cerveja que é ritual? Tem? Não, tem vários. Até, assim, a gente... Tirando o Eric. Um grande diferencial da nossa empresa, na verdade, é a discrição. É. A gente sabe quem são, como são, o vício que tem, a maneira como se comportam, mas a gente finge que isso é natural ou... Tá vendo a pessoa pela primeira vez. Eu faço, enfim, isso, essa, eu faço tudo. A gente faz muito isso. O que aconteceu aqui, irmão?
Não sei. Tá se queimando, velho? Depois de velho? É nas panelas, cara? Olha aqui também. O que tá acontecendo, mano? Eu achei legal que os caras separaram duas olhas pra nós. Hoje é especial, velho. Por que duas? Por quê? Ué, porque a gente precisa do autógrafo de vocês, cara. Mas não é no, uma no mesmo? Ou é uma não, cada um? Hoje vai ter duas. É rola free? Né, Nathalie? Tomara que não. Em homenagem, Nathalie. Cara, figurado. Que dia! Mas antes disso, faz um favor pra mim, Débora. Tira alguma rolinha que tem aí. Olha o sapato do Bruno, peraí. Ah, verdade, bicho. Você não usou. No podcast tem que ter o sapatinho do Bruno. Sapato, velho. Sapatinho do Bruno, hein? Tira a rolinha que tá faz o quê? Agora. Santa bota. Aí, Vinil. Aí, Vinil. Olha o sapato do Bruninho. Olha lá, ó. Acompanha, gente. Nós aqui não pode. Pegou. Que isso, cara? LA Burger, pertinho de vocês lá, já foram lá ou não? Legal falar, cara. Do Andrezão, não, ainda não. Eu pedi não o hambúrguer do LA Burger, LA né? Do lado do Jorge ali, né? É, do lado do Jorge. Perto de casa ali também. Isso, então. É bom demais, Lance, cara. Bom demais. Diferenciado. Os caras tá de parabéns. Ele falou, notícia ruim. Ele falou, não, eu ia pedir lá e tal. Eu falei, deu ruim, mano. Não, mas se deu, eu não vou falar, não. Mas o lanche dos caras tava gostoso. Assista o podcast lá. Que, quando você tá esperando, você gosta de azia, né? Então. Devolve lá, por favor. Os caras tão de parabéns, ele é a burger. Agora eu fiquei curiosa pra que eu devolvi, cara. Eu não vi. É mentira, cara. Eu nem li. Você devolver a minha, Bruninho, eu vou ficar de cara. Eu vou fazer a estrela aqui. Faz uma pra você saber na hora do vídeo e voltando. Assim. Olha lá, é a minha. Galera, pra escrever só um nome. O que você quiser. Ô, professor, tem gente que fez dedicatória, tem gente que assinou, tem gente que mandou um beijo, tem gente que falou assim, obrigado por estar aqui. Faz o que você quiser. Tem outra caneta? Obrigado, gente. Primeiro pelo prazer da gente bater esse papo. Eu acho que foram quase 3 horas. Sério, mano? Sério, pô. 3 horas? Hã? É, quase 3 horas. Sério mesmo, cara? Sério, a gente é assim. Puta que pariu, que gostoso a conversa, não, viado. Demais, sério mesmo, cara. Me desculpa, demais, eu cara, eu tava marcando aqui o horário, mas meu horário tá tudo errado, então. Eu tava 2 horas e pouco, puta. Não, tamo aqui ainda. Caraca. Ainda tem mais papo, pra você ver como que vai embora. Obrigado. Mas legal. Primeiro pelo bate-papo, cara. E eu e Débora, tamo junto. Obrigado por contar a história Obrigada. De vocês aqui, da gente ter essa noite maravilhosa, né, mano? Mais uma. Que dia. Marcilhão. Tá na conta, né? Agora a gente tem que marcar uma sem as câmeras, né? Pra isso. Não, dia 7, aniversário. Então, vamos lá, ó, e daí tem uma coisa. Eu quero combinar uma coisa com vocês dois aqui. Aí não. Ó. Paga a comida que eu pago a bebida. Eu cozinho, ué. Vocês dois, faz a comida que eu pago a bebida. Não, cozinha pra nós. Não, ô, cara, bicho. Demorou, é nóis. Vocês dois. Esse viado fez um negócio da lagosta lá da Dona Fresca. Dona Fresca. Um abraço, obrigado pelos produtos maravilhosos. A Débora falou pra mim, olha aqui como faz lagosta. Eu falei, tá, é simples assim, objetivo. Mas é simples. Aí você lembra simples. Que eu falei pra você que eu fui lá no Combo de Itaengá, que foi o único lugar que eu achei a lagosta. Aham. Uh-huh. Aí eu olho o preço e falo, bicho, eu vou cagar nessa lagosta. Vai na Dona Fresca, vai na Dona Fresca. Não, então, aí a Débora falou pra mim na Dona Fresca que o Bruninho tá fazendo lá. Não, mas eu descobri antes dele tá fazendo o negócio, eu já tinha visto que era legal. Queremos ela aqui. Vamos combinar, meu velho, vamos combinar uma janta, a gente cozinha e a gente divide a cerveja, porque eu não gosto que ninguém pague minha cerveja. É nóis. Mas, ó, por favor, meu querido, faça as honras. O que é isso? Escreveu aqui. E a gente vai... Eric, não é meu nome, não é meu nome? É Eric, é Eric. A gente tava comentando hoje, eu acho que... Escreve sempre. Acho que sempre a gente fala isso. A questão da gente estar valorizando as pessoas da nossa cidade. Com certeza. Eu tenho isso perto da minha casa, eu compro tudo, consumo tudo, até porque... Né? Eu já escutei você falar. E eu não falo nem de valorizar, né? Porque valoriza você ter um mercado, mas é você ter produtos bons perto de casa. Com certeza. Né? Hoje a gente começa aqui com a Seven, né? Um produto diferenciado que também é produzido aqui no Mato Grosso do Sul. Então, assim, é uma linha de temperos. Vem com farofa, né, Bruno? Tem farofa, molho. Tem molhos, tem uma linha de temperos. Olha lá. Já um presente para vocês. Pode
Pode levar. Fala nisso, tá faltando o seu sal lá. Na Santa. Boa, já vamos. De parrilha, o tradicional. Vamos fazer acabou. Pedido. Acabou o dia tradicional? Acabou. Amanhã na conversa. Já... É tipo isso mesmo. Vamos valorizar o amigo, vamos fazer. Ideia muito... E é muito. Não, a Sérvia eu já conheço a Sérvia. A Sérvia é, porra, conhecida pra caramba. Geleinha. Abacaxi e hortelã, legal, pô. Serve das antigas já também. Já, tá, faz hora no trecho aí, cara. Tá trabalhando, converso bastante com o Rodrigo também. Sei. Então, a gente tá cheio de lutador aí na área, então. É isso mesmo. É que assim, né, Marcinho? Você sabe que nesse ramo de por molho, caramba. Cara, eu que sou o comercial da minha empresa, tem muito isso aí, cara. Porra, a concorrência é violenta. É. E a gente tem que saber o que a gente vai e o que a gente não vai, sabe? Eu tô falando assim da minha loja. Óbvio, com certeza. Tô falando da minha loja. E assim, hoje eu peguei o molho desse cara aqui, meu irmão, porque não é querendo, porque é dele aqui, o podcast seu também, não. Cara, porque eu gostei. Lógico, eu não tenho que vender só o que eu gosto também, mas assim, mas cara... Mas o que você respeita é o mínimo, né? Mas assim, cara, tá girando. Ele mesmo, a gente acabou de colocar lá, né, Bruninho? Nem faz muito tempo. Faz pouco tempo. E já estamos girando o produto, entendeu? Então é isso. Pra mim, quando não gira, eu não compro. Esse daqui me xinga. É, tá vencendo, caralho, pô. É que a gente às vezes canta parabéns pro produto. É. Aí eu falo. Mas aí é uma coisa que a gente fala, tá validando, né? Então, não foi, não vem mais. Mas que nem os produtos do Poró a gente começou a ter e tá saindo. Aí igual a gente fala, pô, que nem um encalhou o outro. É por causa disso, é por causa daquilo. Tem um porquê, né, Bruninho? A gente tem um porquê disso. E vai identificando, né, cara? E a gente... O que sai, qual que é o público. Isso aí, isso aí. E foi muito legal quando a gente fechou uma parceria lá, que o Eric me falou isso. Falou, Bruno, vou ser bem sincero com você, cara. Eu já tinha ouvido falar, experimentei, e eu quero ter na minha loja, como eu fiz com a Santa Festa, sempre, desde que a gente nasceu, eu quero ter produtos diferentes, eu quero ter produtos e a gente briga muito por isso aqui. Que daí cada um tem seu espaço no mercado. E o que eu acho muito legal, por exemplo, a gente tem um grande parceiro que é a Seven, que eles têm uma linha gigantesca, e eles têm molhos, por exemplo. E qual que é o problema da gente ter junto o Poró, ter a Seven, a Samap, por exemplo, que é um grande parceiro nosso, é uma farofa que tem uma linha. Alguém comentou. Deixa eu ver. Cara, que farofinha, eu gosto de... É pimenta, mas, cara, alguma coisa assim. Mas você já viu a farofa desse cara aqui? É cópia, minha. Então assim. Eu mereço. Assim, ó. Porque assim. Eu tenho provas. Ó, com todo respeito. Também já tinha com todo respeito a vocês, tá? Mas assim. Eu sei que é patrocinador e tal, como eu também sou. Você tá estragando o vídeo, amor. Para. Imagina. Não, é isso. E sinceramente, assim, eu não conheço ainda a farinha. Você vai conhecer. Já vai conhecer, presente pra você. Você vai me dar agora isso aqui. E assim. Eu, cara, eu sou a farofa também. Porra, vai se ferrar. Tem gente que fala que só come minha farofa. E, não, e daí pra você ver como que é a linha, então, assim, como que é público. Eu vou experimentar. A linha da Samap, por exemplo, que é a Orives Alimentos, que é parceiraço nosso, e a Orives também é nosso representante comercial. São eles que vendem numa linha específica da região de Campo Grande, eles que vendem o Poró. E eu tenho farofa, só que a minha farofa eles não vendem. Eles vendem da Samap, que tem uma pegada mais popular, tem uma pegada daqui. Sabe aquela farofa, o Marcinho fala isso sempre, aquela farofa com um gosto de infância? Que tem, essa é a pegada deles. A minha farofa é uma outra pegada. E pra você ver que o contorno onde a gente está inserido é sempre isso. Talvez você lá pra sua loja cabe a farofa do Poró. Tem uma pegada Mas é isso que eu quero te explicar. É assim. Eu já acho que o cliente enjoa de tudo e muda tudo o tempo todo. Cara, exatamente isso. Tem espaço pra todo mundo. E outra também tem é buscar uma forma de se fomentar. Vamos lá, um exemplo. Ó, essa semana vai ter o kit churrasco no app do Matula. Cara, coloca todos os produtos. Você vai estar valorizando, você vai estar fomentando, porque eu falo isso daqui faz falta. Né? Se for pra eu comprar carne no app, não, comprar cerveja no app e ir no mercado comprar carne, eu vou comprar tudo no mercado. Uhum. A partir do momento que você tem todos os produtos, é isso, e tem uma ideia de uma tula aí. Legal demais, hein, velho. Você botar em prática. Eu só dou ideia, pô, Bruno. Que hora que você não bota nada em prática. Ideia. Nunca saiu nada. Cadê essa camiseta? Tô negociando, mas tinha... Quanto tempo você tá negociando? Nenhuma, Tem 10 meses. Eu não passei bastante. Bruninho, a hora que ele negociar, meu irmão, vai vir um bagulho doido, tá? Aí morreu. A hora que ele negociar, o bagulho vai vir doido, aí você vai ver. Não, mas prepara. Quando o bagulho vir doido, não faz sentido nenhum. Mas não é, né? Fala aí dessa camiseta. Não, da camiseta eu peguei, eu vou te mostrar um portfólio cheio de letras. Falei, Bruno, leia e me conta, né? Mentira. Verdade. Verdade, eu falei, meu, eu não consigo. Não, já era para todo mundo com bonezinho numa turma aqui, já. Mas o que acontece? Ele tem ideia, né? Mas é muita ideia.
A última dele, a gente quer fazer tipo carreta furacão. Eu falei, ah, não, Bruno. Você quer chegar aqui de carreta furacão. É aquela pouca. Fala aí das camisetas, cara. Quando que vai estar disponível? Ele quer vir de ônibus balada. Ah, depende de você, né? Quando que vai estar disponível nessa camiseta? Eu passei a bola, tem que ler. Não, eu tô vendo, a gente tá vendo. Ó, vai ter porque camiseta tem poró. É, vai ter camiseta. Poró. Que poró? Ah, é da Matula, pô. Vai ter camiseta do Matula. Já teve, na verdade, iniciou. Eu tive uma linha de Dia dos Pais, camisetas do Poró, que o Marcelo, inclusive, usa várias dela. Eu uso uma porque só ganhei uma, né? Só uma, eu fiz isso. Não dá nem pra lavar, né? E agora a gente vai fazer esse lançamento que vai ficar espetacular. Em breve teremos aí uma linha, uma grife Matula. Fora vários eventos que a gente quer fazer justamente para estar valorizando. E você pode contar com a Santa Festa, tá? É assim, sabemos, já sabe. Agora. Qualquer evento. Qualquer evento. E se eu ver que vocês têm um evento que vocês nem consultaram alguma coisa que seja. Eu vou ficar bravo também, viu, Marcelo? Eu embuceto também. Eu sou chato. Não é só você, não. Eu não sou um cara fácil de lidar, não, irmão. Aqui quem tá em Campo Grande sabe como que é o Eric. Eu sou chato pra caralho. Eu escutei coisa então, boa. Assim, você, então, quem escutar mal também é porque eu sou mal também. Fala que é o que aqui, na verdade, o mal não tá vivo, né, velho? Não tem como contar, então, né? Então, né, mano? Nós trabalhamos pra ganhar dinheiro, né, cara? Não é pra fazer amizade. É isso aí. Não, tem mais, cara. Como assim, cara? Ué, eu ia terminar, mas hoje tá com você. Não, pô. Falei, onde você tava esses dias? Vai... Você nunca lembra, né, cara? Vamos, pode dar o Bruninho que você quiser botar, na coloca bonito, junto. Bonito, cara. Estava em bonito. Arte da natureza. Daqui uma semana eu devo ir, depois eu vou levar o chefe do Italy, o Vilela, lá. Vou passar uns dias com ele. Tô cansado. Coisa boa. Cansado, né? Cansado. Férias. Arte da natureza, estiveram lá? Não. Espetacular. Vale a pena. Vale muito a pena. Eu falei de evento também com ela. Falei, cara, aqui tem que ser terra do evento. Falei, então. A gente vai conversar agora. Teremos evento em Bonito também. Empório Raiz. Nossa, e pode fazer também o par. Cara, é conversar. Eu falei aquele dia lá, pô. Coloca a burrata, cara. Vai sair junto com o pesto. Você sabe, meu celular, manda o telefone pro cara e manda ele falar comigo. Porque assim, a burrata eu falei pra você que eu coloco. Até por conta pra gente impulsionar o pesto. É isso, entendeu? Aí. Porque não adianta a gente ter o molho pesto e não ter o porquê. Não, a gente não vai lá essa semana? Pra gente tomar uma cervejinha? Lá no Rodrigo, né? É, tá combinado. Quinta-feira, ué, já tá reservado. Então vamos lá, a gente já conversa direto com ele, já vê todos os produtos. Vamos junto lá, velho. Quinta-feira a gente vai fazer um happy hourzinho lá. É, vai os filhos, vai tudo lá. Rolo, confusão. Vocês vão levar gurizado? Vamos levar gurizado. Então vamos, né? Vai de família lá. Fechou. Comigo não tem essa, não. Já sai de lá assim, ó. Eu tô combinando com vocês aqui, nem sei a escala se eu tô trabalhando quinta ou não, mas beleza, eu dou um jeito. É nóis. Nós dá um jeito e eu tô lá. Já? Já. Tão bonito. Puta que pariu, cara. Dá até vontade. E esse dia eu escrevi um negócio que é verdade, cara. Um dos poucos lugares que eu tenho saudade, cara. Bonito? Mostra aí. Eu postei um monte de Você é um dos meus maiores seguidores. Maiores não, né? Ele é um seguidor meu nato ali. Tá todo dia. Eu posso já tá aí lá. Like. Para, cara. Tudo bom. Como assim, velho? Mas tudo parece que nem minha mulher faz isso, cara. É, cara. Eu vou falar pra vocês. Eu amei vocês terem ido pra Bonito, velho. Pra mim, vocês regaçaram. Naquela temporada lá. Bonito foi massa pra caralho. Pô, e eu acho que tinha que começar por ali, tá ligado? Sim. Porque assim, Bonito é o. Que nem aqui, Campo Grande, ela é uma escala, né, cara? Ela é uma escala. Você assistiu lá do. Como que é o nome dele, cara? Esqueci. Do. É, Top Gun. Quase. O sorriso lindo, maravilhoso. A baraca do Mortal Kombat. Caraca, cara. Fala de Bonito? É de Bonito? É a temporada de Bonito que a gente fez. Denis Pimentinha. Que a gente fez lá no... Na pousada? Não era pousada, era da... Isso, Lourenço, você... Da... Beco das Artes. Não. Não, de Praia da Figueira. Praia da Figueira. Isso, como que é o nome do meu amigo lá? O namorado dele, caralho. Isso. Como que é o nome dele? Sabe. Não, você não sabe, né? Seu trouxa, você esqueceu. Não, né? Eu não lembro. Você entrevistou o cara. Pô, adoro ele, gente boníssima. Tô vendo. Tanto que você gosta dele. Mas peraí, era namorado do cara? É, não, amigo, cara, amigo, cara. Amigo. Era, ah, amigo. Era o Rafael e o Clóvis. Que Clóvis, cara? Tá, ele falou. Tá, é importante que essa parte vai ser cortada. Não vai, o legal é que não vai. Pô, o cara é um cara, gente bonita. Vou achar. Gente boa, que vai. Pior que não vai. É, esse é o combinado nosso, mas nunca. Nada, inclusive o Eric mandou bem demais hoje. Você vai ter. Na hora que você estiver assistindo, você vai fazer assim, ó. Meu Deus, Eric. Ele falou isso, cara, que 50%. Christian. Christian Reis.
Aí, ó. Nossa, Christian nada Reis. A ver, vocês estavam. O Christian Reis, cara. Ninguém ia adivinhar isso. Espetacular. Ele, inclusive, as maiores informações técnicas, o Christian que passou pra gente, é 50% de todo o voo que vem em Campo Grande, o destino é Bonito, tá? 50%. Pra você ver o tamanho do peso que Bonito tem no Mato Grosso do Sul. Então, eu fiquei 10 minutos aqui pra falar isso. Era isso. Cara, eu amo Bonito. Ai, não acredito. É só isso, sabe? É o tempo inteiro isso. Era isso. Não, e nas próximas viagens vai o Portal 67 com a gente. Porque o legal não são as gravações. Mas vem cá, eu queria, ó, na boa. É o backstage desse garoto aqui. É complicado. Eu me divirto muito e divirto quem tá do meu ele lado. Ele é o único cara que vai no banheiro e volta abraçado com o cara. Eu vou falar uma coisa minha. Sem querer, é o médico da cidade. Ainda virou. Foi bom pra caralho. Senta na nossa mesa. Marcílio. Era amigo de todo mundo. Marcílio, eu posso falar uma coisa pra você? Vocês dois, velho, deu certinho. Não, fala isso não, sério mesmo. Ele vai se achar agora. Isso tem data, essa parte a gente vai sair no soco. Essa parte não. Mas vocês se conhecem há muito tempo? Vamos entrevistar vocês. Peguei pra criar. Tava jogado no chão, peguei ele e falei assim, irmão, vamos recuperar, velho. Sério, você tem potencial, cara. Eu vou te... Quando eu era antiga, mas legal. Eu trouxe ele, recuperei a vida dele, apresentei Jesus, acabou de beber. Não. Após esse cara e você aposta nesse cara. Eu apostei nele, cara. Não, você já tá apostando. É assim, cara. É. E vai dar bom. Eu tô falando porque, assim, cara, eu tenho uma percepção, velho. As coisas, sério. Mãe de nada. Já é o terceiro que vem aqui, ó. E fala isso. O último falou pro Marcinho. Qual é o teu signo, cara? Peixes. Que pariu. Tava faltando signo. E eu nasci... 13 de novo. Eu nasci numa sexta-feira 13, tá, meu irmão? Que horas? Ai, aí já fudeu. Não, você tem que ver lá. Sério, eu não sei. O horário eu não sei, Bruno. Mas assim, eu nasci no. Eu sou de peixes. Dá a mão aí, vou ler sua mão. Ai, fudei minha vida agora. Não dá mais conta pra eu pagar, não. É viado. Ah, tomar no zóio. Corta essa porra aí. E ó, peixes e aquário, tudo a ver. Tudo a ver. Parabéns. É, lindo casal. Aproveitando que a gente tá aqui na casa agora, Garcia, pede o Uber, tá? Pede o Uber, tá? Eu vou aproveitar que eu já tô na casa Garcia. Estamos finalizando. Hã? Isso beijar, beijo aí. Ó, tô fora. Produtor falou lá. Produtor falou lá. Vai! Ah, que custa? Sério, que custa? Vai! Não, sério, selinho! Vamos terminar cantando uma música, irmão? Vamos escolher nós dois a música. Então vamos, ó. A gente termina e pede pra galera porque a gente termina. Vamos fugir. Ué, mas. Desse lugar, baby. Vamos fugir. Eu não queria fugir. Pra onde quer que você vá? Que você me carregue. Ah, é? Diga que vá. Irajá. Irajá, pra onde só veja você, você veja me só. Marajó. É, chega de passar vergonha. Parei, pra fechar. Ah, meu Deus. Pô, ninguém a gente vai pedir pra curtir. Isso, pra... tem que fazer isso. Opa, então vamos lá, gente. A gente não sei fazer isso. É sério. Olha pra câmera. Você é o melhor, Bruninho. Eu não sei fazer isso. Se você não sabe, nós não sabe. Não, vai. Cara, eu olha pra no câmera. No meio eu me confundo. Eu não sei que hora que pede pra curtir, que hora que pede pra compartilhar. A câmera do Bruninho é essa. Vai lá, aqui, ó, é a sua que ela ali, ó. Vai lá. Não, mas eu achei não, que era você que ia falar. Você. Não, você fala, ué. E fala do cupom. É. Isso. Bom, galera. Não, deixa eu mijar. Debra, vai, Debra, vai, Debra. Você, vai, por favor, não. Curte, compartilha, cara. Aquela câmera ali e o YouTube tem que se inscrever. Eu nunca lembro disso. Se inscreve, curte, sininho e. Segue no Instagram. Segue eles no Instagram e temos um cupom Santa Festa e funciona assim. Vai. Um, dois e. Galera, aí, se vocês curtiram o podcast de hoje aqui do Matula com a Santa Festa, aproveita e dá um like aí, se inscreve e vai lá na nossa página também, nas redes sociais do Matula e da Santa Festa, para seguir a gente, acompanhar as novidades. E não esqueçam também de usar o cupom Matula no nosso aplicativo para garantir aí 10% de desconto. A primeira vez que deu certo, velho! Caraca, velho! Muito bom, ela precisa fazer, cara. Deixa eu entender, ela tem que terminar. O corte não vai ficar legal. Então, vai ficar massa pra caralho. Determina o corte.
É isso aí. Tá bom, você tá dormindo aí, cara. Muito obrigado, galera. Ele se escondeu, cara. Então, Eric, lavou amor, irmão? Cara, já que eu lavei, então, certo? Então, beleza? Tamo junto. Só não sequei direito. Obrigado, obrigado. É nóis. Obrigada, tchau, tchau. Queria agradecer meus parceiros, Marcílio, Bruninho, pelo convite, que, porra, muito agradecido mesmo. Satisfação, cara. É nossa. Satisfação demais. E tamo junto, irmão. Vocês podem contar com a gente, pra vocês precisarem aí, entendeu? Amamos o podcast de vocês. Pode ter certeza que, independente... Não, não, não. Se eu não sou isso, se eu não sou aquilo, e eu vou continuar vendo vocês e vamos continuar assistindo vocês. Porque, sinceramente... Mas é uma emoção. É bom demais. Obrigado. Matula, mais um episódio. Faça o que a Débora falou, pelo amor de Deus. É nóis.